Salve, salve família, bem-vindos a mais um Flow. Eu sou o Igor. Hoje vou conversar com o excelentíssimo senhor presidente da República, Jair Messias Bolsonaro. Esse é o título, não é? Tá, começou. É. Eu sou o presidente, né? <laughs> Por vezes me perguntam como é que eu cheguei até aqui. Pois é, uma é. história uma história longa de como Bom, o senhor chegou é até inacreditável, aí. Né? Sem inacreditável. O um partido pequeno, sete segundos de televisão, sem fundo partidário basicamente, pela uma história de vida e mídias sociais. Pois é, a internet, com certeza, foi, baixa, foi determinante nisso não, daí. Mas o meu marqueteiro foi o Carlos Bolsonaro, meu filho. Ele é. é um grande marqueteiro que coordenou tudo né, de casa e vendendo quem chama a verdade. E a verdade dói. Né? É, uma parte da população não está acostumada com ela, gosta de mentiras é, amenas. Me acusa de grosso né? e de outras coisas mais, né? Mas eu entendo que a população fez a sua escolha, fez em 2018. Uma, uma 2018. A eleição de 2018 ela foi bastante. Vamos falar sobre isso já já, mas só, só rapidinho. É, cara, ser presidente, esse é, é, assim, pessoalmente, deve ser a pior fase da tua vida. É, Quando eu me elegei, eu perguntei: Meu Deus, o que eu fiz? para pagar esse preço. Eu sabia das consequências. Logicamente que elas foram potencializadas com outras coisas que aconteceram, pandemia, falta d'água, uhum. guerra lá fora. E parte da população é, não entende o contexto mundial. O problema foi o pro mundo todo. Atira em cima de você. Preço de combustíveis, pelo amor de Deus. Produz da cesta básica, o mais humilde pagando óleo de soja 13 reais o um litro. O arroz chegou a 40 reais o pacote de 5 cinco quilos, mas era diferente. Acabou se provando diferente do que do que se esperava. Não, olha só. É... Eu sempre basei na, na verdade, né? O João e 32 e nas minhas lives que a imprensa, a minha imprensa mostrando a verdade. Se eu fosse esperar a imprensa tradicional mostrar a verdade, eu tava morto. Se eu dependesse apenas da imprensa tradicional o Brasil o pior país do mundo, era o um grande, incompetente, responsável por tudo o que aconteceu. Se for só no Brasil o problema, pode me culpar. Mas é no mundo todo. Agora, levando-se em conta o mundo todo, o Brasil é um país que menos sofreu com a pandemia. Você diria que não tem nenhuma, nenhuma, nenhum veículo de mídia que, que te ajuda? Não, não digo ajudar. Tem alguns... Se eu puder falar aqui, a Jovem Pan, por exemplo, o tá? a Jovem Pan como um todo... Né? Ou, tem matéria também que entra no, no Record, no SBT. Agora, aquela grande imprensa, não existe boa notícia. Quando tem uma boa notícia, tem uma vírgula, uma, uma conjunção adversativa, mas. Né, e não tem boa notícia. Ah, gostei não da conjunção adversativa. Eu sou, eu sou, eu sou, eu sou ex-professor, cara. E eu, dava, eu fiz letras, português e inglês. Então, eu gostei dessa daí. E eu estudei o português, eu tinha dificuldade. Pelo Instituto Universal Brasileiro por correspondência. É onde, mesmo? Onde aprendi o português. A primeira lição, o oh, artigo masculino definido singular. Daí você vai em frente. É. É, é. Também aprendi, tinha dificuldade de eletricidade, queria fazer concurso, né? Eletricidade. Fiz também IUB. E, e aquela, a gente fazia as provas no IUB, Instituto Universal. Chegava a prova, fazia. Às vezes não sabia uma questão, não pegava cola, não. Deixava em branco, respondia da melhor maneira possível, mandava para a correção. E de vez em quando tirava nota 7. Ah, tu não colava, presidente. Não, não colava, tinha nota 7. <laughs> Eles não devem ter é, arquivado isso tudo lá, porque uhum. são milhares de pessoas que faziam isso E já faz muito tempo também. Né? Foi nos anos 70. É. Eu também fazia, como eu entregava jornal para o Estado de São Paulo, eu tinha 15 anos 70, eu colaborava com o jornal fazendo palavras cruzadas. Eu fazia a palavra cruzada, preenchia... Pegava ali os sinônimos e mandava para o Estadão. E tem umas 20 publicações minhas, aproximadamente, desse jornal. E quando chegava o jornal, que eu abria lá em Eldorado, né? chegava uma da tarde, e tinha uma palavra cruzada minha, eu não entregava o jornal, eu batia na porta, ó, oh, na página tal tem uma matéria sobre Eldorado Paulista aí. <laughs> Já fazendo campanha, quem sabe, né? Entendi, entendi, entendi. Antes de a gente continuar esse papo, deixa eu falar rapidamente aqui dos patrocinadores. Começando pela Insider, que é essa camisa aqui, que... começando por onde? Pelo Universo. Ah, então mentira. Começando pelo Universo, <laughs> que é um, que é a cara. É um jogo, na verdade. É um jogo desse play-to-earn aí, um jogo NFT que você ganha as NFTs e tal. E tem uma, uma notícia interessante, porque você sabe que o jogo ainda não lançou, mas a primeira whitelist acabou de ser liberada. Então você pode ir lá. É, basicamente você pode se inscrever para concorrer à possibilidade de ter uma NFT com uma condição totalmente diferenciada, tá? É, nessa whitelist você pode ganhar uma caixa Gold com 80% de desconto lá, e nessa caixa Gold vai ter um, uma nave que é para você usar no jogo. É, Esses jogos esse jogo de NFT e tal você vai jogando e vai é, adquirindo. Essas NFTs, no caso desse jogo aí, as naves, os personagens, não sei o quê. E essa oportunidade aí é só pra. Tem, pouca... Tem poucas... poucas vagas, a quantidade é limitada. Você precisa andar logo, porque isso vai rolar até o, dia... até o dia 12 de agosto, que é sexta-feira. Então, entra nas redes sociais dele, que tá tudo aqui na descrição, entra no Discord, tá bom? Vai lá, se inscreve nessa whitelist aí, porque, como eu disse, vagas limitadas tempo limitado, tá bom? Esse jogo vai revolucionar, é assim, porque esse daqui é sério. É uma equipe totalmente brasileira, tem, tem, na verdade, uns, umas, uns, umas consultorias assim, internacionais, inclusive um cara da NASA faz parte do time, então entra lá, as redes sociais estão todas aqui na descrição e o Discord também. Tem o QR Code também, beleza? É... Faltou alguma coisa aí, Borba? São 100 naves. Pois é, são 100 naves. Então é uma quantidade limitadíssima. Posso colaborar aqui na, na, na propaganda aí? É claro. São gamers. É. É isso? Então, boa noite aos gamers todo o Brasil. Dizer que, independente de qualquer coisa, desde é. 2019 nós temos diminuído o imposto de importação para produtos que compõem os gamers. Tá? Por exemplo aqui, é, 2019, 2021, passamos então a questão dos jogos de de maneira geral, de... de, de 50%, atualmente 20%. É tá? assim, os componentes, etc., vão diminuindo. É, isso daí é, e todo, todo mundo. Não tem nada gosta. a ver com o meu programa, como até tá começamos em 19. Nós temos o governo que mais diminuiu impostos no Brasil. E os gamers não ficaram de fora. Afinal de contas, né, o gamers é, é negócio também. É negócio também, é é com emprego é negócio. Esse aspecto aí do governo que você falou sobre diminuir muitos impostos, aí eu, eu então. li sobre isso também, quero conversar sobre então, isso okay. também. Porque tem uma, uma outra. É, o lance do superávit primário, que eu queria saber como é que vocês chegaram nesse resultado diminuindo impostos. Mas vamos falar é. sobre isso já já. É, tem também a Insider, que é essa camisa aqui que eu estou usando, que é a Tech T-Shirt, que, pô, ela tem várias... várias é características muito interessantes. Por exemplo, você não precisa passar ela depois que você lava, ela tem uma ação bactericida, ela não deixa o fedor sair. Então se você fica fedendo, o fedor fica só para dentro, certo? Sim, você vai ganhar um. Aí, presidente. Opa, obrigado aí. Dá você Valeu. aí uma camisa da Insider para tu experimentar aí. Eu vou usar na próxima live. É isso, ah. boa. <laughs> Pô, tem um boné, um bonézinho. esse bonézinho é de trapper. O é um bonézinho Aí, ó. Não, tem, não tem marca de nada aqui, o bonézinho? <laughs> é só a camisa, mais nada? É uma camisa uma camisa bem básica, assim, que, que ela não é... Não tem nada escrito aqui, pô? Não tem nada escrito, pô. Eu, eu prefiro assim, o que, que você prefere? Porque se você for dormir com a dona Michelle não vai se tomar banho não vai sentir se o cheiro é isso bom se você for dormir com ela sem tomar banho e sem tirar a camisa <laughs> ela não vai sentir teu cheiro <laughs> então, ó, é Eu mas não... a Insider não tem só camisa tá bom gente eles têm, va... têm uma linha de produtos na verdade e a mais nova edição é o boné é, lá no site deles assim também não é só preta tem de várias cores diferentes lá entra lá insiderstore.com.br Hoje o cupom é FLOW20, porque hoje você vai ganhar 20% de desconto. Geralmente é 10%. Mas é que o presidente está aqui, né? É diferente. 20% de desconto na tua compra, tá bom? Ela, pô, você conhece. Se você não conhece, passa a conhecer. Entra lá, em siderstore.com.br. Levinha, gostosa, conforto térmico top. Beleza? Não perde a oportunidade. É isso. E, pô, já que eu estou falando aqui da marca dos outros, pô, deixa eu falar um pouco da minha também. Você sabe que a gente começou em 2018, era só um podcast era eu, o monarquio Jean. e a gente, a gente, o nosso objetivo, cara, isso é interessante, era era a gente se tornar relevante o suficiente para conversar com as pessoas mais relevantes do Brasil. E pô, é, é importante para mim, é um marco, na verdade, na minha vida, poder conversar com o senhor aqui hoje, porque a uh, seu presidente do Brasil, sabe? Para mim é, é uma coisa impressionante sim uma, uma estrada que a gente percorreu. Que realmente mudou e, e vem mudando, na verdade, a forma como a comunicação é feita no Brasil. É... E, cara, isso me deixa bastante orgulhoso. Até porque a gente, tem, a gente percebeu que, que esse cenário ele não podia ser um cenário só do flow. Ele não podia ser. Eu não podia ter um programa que, que tivesse o um monopólio da parada. E a gente trabalhou ativamente durante os anos de 2020, 2021 e 2022 para a gente aumentar a pluralidade da coisa e a gente conseguir atingir diversos segmentos da sociedade. Então você tem uma ideia. Hoje a gente tem um programa só de ciência. Hoje a gente tem um programa só de temas adultos. Hoje a gente tem um programa é, de que acontece lá no Capão Redondo, sabe? A gente fez um Sim. estúdio lá no Capão Redondo que o Ferrez apresenta um programa lá e tal. E cara, é, a pluralidade e, e, a, e espalhar o diálogo tem sido algo que a gente leva desde o primeiro dia. É, pô, vai ter uma galera, por exemplo, que vai estar tá me batendo ou, ou, ou puto comigo, porque eu tô conversando com o Bolsonaro. Mas a gente abre o espaço aqui para o debate e para a conversa mais humana possível com todos os vieses políticos, com todas as pessoas que estiverem depois a dialogar. Porque, na minha visão, eu acho que o principal problema do Brasil hoje é a falta do diálogo. Eu acho que as pessoas conversam pouco. Eu acho que as pessoas elas vestem uma camisa e, com todo respeito, vestem a camisa do Bolsonaro e, portanto, não querem conversar com o outro lado. Vestem a camisa do Lula e, portanto, não querem conversar com o outro lado. E eu acho que esse é o principal problema do Brasil. E eu tomei como isso a minha missão de, de proporcionar o diálogo mais humano e mais real que é possível ter com cinco câmeras filmando a gente. Estou é... muito feliz, cara. Obrigado por vir. Qualquer aí. presidente é presidente do 215 milhões de habitantes. Exatamente. É. Exatamente. E aí tem que procurar se moldar. Agora, a minha cadeira é um tremendo do aprendizado. Não é mais o que eu quero, é o que a maioria da população quer. Eu tenho um norte que é o, o pensamento da massa da população. Presidente, eu não sei se eu, se eu concordo muito isso com ah. isso que você está falando, porque. Uh... Eu acho que tem bastante coisa da impressão. Você imprime muita Sim. visão pessoal, na verdade, na tua cadeira. É, por que, que, por exemplo, a gente faz tão pouco plebiscito? Passa pelo parlamento isso daí. E eu... muito plebiscito não é meio complicado. Agora, para você ter um plebiscito bacana. Hum. Você tem que ter um sistema confiável de, de votação. Né? Você pode ver, em 2005, fizemos ali o referendo, o plebiscito, a consulta popular das armas. Uhum. O governo era outro e ele fez exatamente o contrário. É, mas teve o resultado que a população queria que, que, que... Dois terços queria é. a venda e comércio de armas e munição. O governo Sim. fez exatamente o contrário. Jogou mais pesado uma campanha de desarmamento, dizendo que aquilo ia ajudar a diminuir a violência no Brasil. O que, que eu fiz quando eu assumi? Eu fui para o limite, via decreto e portaria dos meus ministros, para a gente facilitar a compra de arma de fogo por parte do cidadão de bem. Olha o número, 2016. Número de Porte morte ou posse? Os dois. Tá. Os dois. 2016, o número de mortes violentas no Brasil. Aí entra, entra arma de fogo, uhum. grande parte. 61 mil pessoas morrendo. O ano passado, 41 mil. Ou seja,. A minha política, né, ou corroborada por ela, diminuiu-se em 20 mil. Se tivesse aumentado, a imprensa estava descendo a leme. De Como diminuiu. Ninguém fala. Não. Mas, mas é... será que tem uma será que tem uma correlação tem. direta? Eu acho que tem, porque é o seguinte, quando a pessoa vai cometer um crime, ele fica mais à vontade, quanto mais certeza ele tem que não ninguém vai oferecer mais resistência para ele. Hoje em dia, você pode ver, no campo, é, nós aprovamos o, a posse estendida. Você até há pouco tempo, você podia usar a tua arma no campo dentro da tua casa. Uhum. Agora você pode pegar, montar o um cavalo, a bicicleta, um carro, né? E em todo o perímetro da tua fazenda, você pode ter a, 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 o porte da arma de fogo. Tá. tá? Isso, no meu entender, ajudou a inibir. Porque eu entendo que invadir a tua casa, teu apartamento, uma fazenda é a mesma coisa. A propriedade privada tem que ser sagrada. Ninguém pode invadir a sua propriedade privada. Isso ajudou a inibir. Você pode ver, a violência no campo diminuiu bastante, não só contra pessoas, mas contra animais. Era muito comum, até pouco tempo atrás, o pessoal invadia a sua propriedade, sem você saber, dava uma foiçada na perna do boi, e depois dava uma foiçada no cupim e ele deixava o boi lá agonizando. Diminuiu bastante isso. Roubo, por exemplo, de defensivos agrícolas também diminuiu. Agora, é o medo da arma. No meu governo, nós praticamente já quase dobramos o número de CACs, é o colecionador, atirador e caçador. Uhum. Somos quase 700 mil. Então, arma de fogo se fez presente. Agora você pode perguntar, por que, que o Supremo não derrubou? Porque teve um ministro que pediu vistas aos decretos. E não tem prazo para entregar. Isso vale para qualquer ministro, para qualquer projeto, para qualquer coisa. Então o ministro pediu vistas e sentou Então, nesse caso, foi bom para você, o STF? Não, nesse caso foi bom, dado esse ministro, né? É. Ele pediu vistas. Porque nós sabemos o viés de esquerda, da maioria dos ministros do Supremo, é. que são favoráveis ao desarmamento. Mas não abre mão de segurança armada e nem carro blindado. Mas é o viés de esquerda, presidente? Porque, ó, é, eu, particularmente, eu não me considero de direita, eu não me considero de esquerda. Eu gosto de pegar é, cada assunto. E me debruçar sobre ele de acordo com a minha experiência de vida. Então, ó, é, eu sou a favor da, da flexibilização das armas e tal, mas eu também sou a favor da flexibilização da maconha, por exemplo. Então, é, eu, é uma pauta de esquerda e uma pauta de direita, São, mas elas fazem parte da, da minha visão de mundo. É, então, será que essa, essa ideia, essa maneira que o, que o SDF se, se propõe e tal, ou será que é legal a gente colocar essa ideia de esquerda e direita para todas as decisões que as pessoas tomam? Eu falei viés. tá? tá. Não foi todo mundo de esquerda, tá. é assim, ou todo direita é assado. Ah, o Supremo, no caso, estaria interferindo numa ação do Executivo, porque eu tenho o poder de, por decretos, regulamentar leis e por portarias, né? Também dá mais um passo avante. Quando você pega arma de fogo para o cidadão de bem, faz algum mal para terceiro? Acho que não. Agora, por exemplo, a maconha. É por cidadão não. de bem é, é, é difícil você você. Ele pode ter um surto, sim. Pode, pode ter um surto, tá? Mas tem uma série de exames para você adquirir sua arma. Quando você fala em maconha, eu não persigo o usuário. Eu nunca falei que tem que prender o usuário. Nós inibimos é, o tráfico aqui no Brasil. Você pode ver, uma pessoa que fuma maconha, por exemplo. Uhum. Né? É, Conheço o tempo, um monte, presidente. É, é, todo mundo conhece alguém que fuma, né ele não, não fala, mas a gente sente. Tá. Por exemplo, o tempo de, de reação a um estímulo é majorado. É, com certeza. É majorado. Então, eu e você, por exemplo, já que você falou que você fuma. Não, é, eu não fumo. Eu, eu, eu fumo nicotina, não fumo maconha, não. Então, você é a favor. favor. Desculpa aqui, então. Você é a favor a liberar. Então, duas pessoas dirigindo. Entre ele perceber um sinal luminoso de perigo e eles dão um golpe de direção para um lado para outro para evitar um acidente, essa fração de segundo para quem faz uso pode ser fatal para ele e para terceiro. Pode. Pode. Mas presidente, sim, pra, só para a gente quebrar o gelo aqui, é, é que o senhor nunca, nunca levar, nunca dirigiram um carro pro senhor chapadão, porque esse cara vai andar a 30 por hora. Não, a minha esposa um dia reclamou para mim, né, porque ela é bastante discreta, né, é. que quando ela andava em Brasília, ela é obrigada a andar de com um carro com segurança, uh -huh. até com a minha filha também é obrigada a segurança. Ela reclamou que passou a, ir a 40 por hora em Brasília. Daí eu falei lá com o João Heleno, João Heleno, siga aí a velocidade da, definida é, pelas placas. Aí o pessoal começou a andar Entendi. a 60, de vez em quando a 40, a 70, daí ela não reclamou mais. Mas, assim, pessoalmente, o senhor, o senhor é contra a, a, a legalização da maconha. É, se depender de mim, tá, eu veto uma proposta nesse sentido. Se bem que quem faz as leis em última análise é o Congresso Nacional. Uhum. Que eu vetando, o Congresso pode derrubar o veto, não tem conversa, vai ser... É igual a questão de, de aborto, né? Se o Congresso aprovar, eu veto. E se o Congresso derrubar o veto, a gente é obrigado a cumprir a lei. Sim, sim. Então, é, Mas nem a, existe debate as nesse sentido. Mas quando você fala em feitura de direito, volta é para o Supremo. O Supremo não pode ter freio nisso aí. O Supremo vê a questão de constitucionalidade. Sim. E não de materialidade de leis. O Supremo não pode ficar legislando, praticar o ativismo judicial. A princípio. Cada, cada poder no seu, no seu quadrado. A princípio, o papel do Supremo é, é decidir sobre a constitucionalidade Sim. das leis, não é? Sim. E o senhor tem criticado bastante eles aí sobre algumas porque, decisões porque e tal. Porque eles interferem. Porque eles interferem, certo? E não pode interferir. Você quer ver, há pouco tempo atrás. É, é o Congresso e, por vezes, o Conselho Nacional de. O CNJ, o Conselho Nacional de Justiça, não é isso mesmo? Tá. Decide, para decidir há pouco tempo, que. Homofobia e racismo... Homofobia deve ser é, tipificada como se racismo fosse. Tá? Quem tem que dizer isso é o Congresso. Tá. Se for uma proposta de emenda à Constituição, eu nem entro em campo. O teu problema não é com a, com não. a proposta em si. Não. Nós temos que... Olha só. Para nós vivermos em harmonia, cada poder tem que fazer o seu papel. Tá e o, o, o ativismo judicial se faz presente no Brasil. Que vem a questão do, da prisão do Daniel Silveira, por exemplo. Tá. Ele falou muita coisa que eu condeno Mas não é um ministro que resolve um inquérito que resolve investigar e resolve punir o cara isso já aconteceu antes isso daí é, um, é um, realmente um caso interessante do porque sim não me parece o papel do Supremo mesmo não não pode ser isso aí se você por exemplo se sentir ofendido por uma palavras minha uhum. você entra na justiça você não pode prender o cara e ficou preso nove meses praticamente agora por que eu não entrei em campo nessa questão porque o ministro Alexandre de Moraes resolveu dar uma canetada uhum. né, criou a figura do, do flagrante continuado nunca fiz na minha vida, nem para traficante, a Polícia Federal foi na casa dele à meia-noite. E daí ele ficou preso nove meses. Mas na semana seguinte, ato contínuo na prisão dele, o, a Câmara dos Deputados disse que a prisão era legal. E se eu fizesse qualquer coisa, eu estaria não agindo contra o Alexandre Morales, mas contra o, o Poder Legislativo. Eu imagino minha. que tenha sido porque o, o Daniel, ele... ele... Segundo o STF, ele fez ataques diretos ao STF, né? E aparentemente... Sim, mas o que, que é liberdade de expressão, meu Deus do céu? O que, que é liberdade? O parlamentar, a Constituição de 88, tá? eu cheguei em 91, e naquela época começava a se punir parlamentar ao arrepio do artigo 53. O que, que dizia o artigo 53? Deputados e senadores são invioláveis por, por palavras, opiniões e vozes. Daí, pessoal, quando existia esse ataque, né? Não, palavras, opiniões de votos, mas tem que ter um limite. Liberdade com responsabilidade. O que, que o Congresso fez em 2001? Ah. Botou um pronome quaisquer. Deputados e senadores são invioláveis, civil e penalmente, por quaisquer palavras, opiniões de votos. O que, que é quaisquer? Eu posso xingar você do que eu quiser. Você pode entrar na justiça, calúnia, difamação, né? Mas prender nunca. E aconteceu exatamente isso. Tanto é que quando saiu da esfera do Supremo, quando o Daniel foi condenado pelo Supremo Tribunal Federal por palavras a nove anos de cadeia, a começando em regime fechado, em meio de 24 horas eu concedi a graça, né? Uhum. o indulto. Foi e uma era... grande polêmica também. Mas era legal. Tive gente contrário, porque muitas coisas eu decido com quem de direito. Se eu começar a conversar com três, quatro pessoas, vaza. Teve ministro que eu conversei e foram o contrário. Você vai uma, uma briga com o Supremo. Olha, eu posso brigar com qualquer um, menos com a minha consciência. Eu ouvi um parlamentar, porque eu fui deputado também, e tem muita coisa que eu batia no passado com o parlamentar e outros poderes também. É a nossa liberdade. Você, no Congresso, você pode, você pode entrar com um projeto para qualquer coisa. Para qualquer coisa. Se inventa lá. Eu quero que no Brasil aqui o, o regime seja tal... Paredão para quem não Você pode entrar com o projeto. É o parlamentar, aquela pessoa que tem o direito, né, pelo artigo 53 da Constituição, de defender o que bem entender. E ponto final. Se ele fez besteira ao longo do seu mandato, que não seja reeleito lá na frente. Então, errou, no me entender, o Supremo. Tá? Errou o parlamento, no me entender, quando, por ampla maioria, resolveu manter o Daniel preso, e ninguém sabia quando ele ia sair da cadeia. E depois eu fiz a minha parte. Oh, vamos botar aí no seu lugar, porque um poder não é melhor do que o outro. E a questão da liberdade de expressão é sagrada. Você pode ver, há, poucos, há poucas semanas, se votou uma urgência de um projeto em Brasília. Eu entrei em campo contra a urgência. E quase ela foi aprovada. Querendo aqui criar uma lei sobre fake news. O que é fake news? Bom, isso é, uma questão, isso é uma questão complicadíssima Sim. mesmo, porque. É... Eu tenho medo de dar a, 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 uma, a um burocrata o poder de dizer o que, que é verdade, e o que, que é mentira. Mas eu entendo também que existem notícias. Assim, eu já vi e eu não estou falando que, tá. que, que, foi, que foi o senhor, por exemplo, que, que pôs para frente. Mas eu já vi é, notícias que elas são só essencialmente falsas. E tanto a favor do senhor quanto a favor do Lula, eu já vi que, que existe alguém, existe alguém se beneficiando. Desse tipo de coisa de fake news mesmo. Eu não sei como faz para resolver. É, tenho certeza que fake news não é um fenômeno é, de 2022. Ele é um fenômeno antigo, na verdade, mas que era difundido com um pouco mais de dificuldade hoje com o WhatsApp tal, e tal, o Twitter, não, mas, é tudo muito mais fácil. Olha só. O que que faz um jornal, uma televisão crescer? É a informação precisa e verdadeira. Se começar a mentir, ela entra em decadência rapidamente. As minhas mídias sociais. Que são operados pelo meu filho Carlos Bolsonaro, são as que mais interagem no mundo. É o tá? senhor que responde lá com, ah, com de a vez, mãozinha, não. não? de vez em quando sou eu, de vez em quando a gente conversa rapidamente, vai. <laughs> tá, não, não dá, tá certo, não vai. Então essas mídias sociais, hoje em dia, elas recalcaram bastante as mídias tradicionais. Você pode ver, eu falei que me elegi vereador em 88, naquele Sim. tempo não existia telefone, celular, não tinha mídias sociais. Então, uma matéria numa página qualquer de um jornal o Globo, por exemplo, te derrubava na tua campanha. A imprensa derrubava presidente da República. Você não tinha como reagir aquele fake news da imprensa. Alguém acha que Folha, Estadão, Globo, isto é antagonista não tem matérias ali completamente é, Dissociada da verdade. Mas você acha que eles têm realmente o poder de influenciar? Você acha que ele, eles conseguem de fato mudar o rumo de uma eleição? Não, perderam bastante esse poder. Tá. Tanto é que durante a minha campanha, você viu eu sendo acusado de misógino, de racista, de fascista, tá? de não gostar de nordestino, tá? de ser ditador. Eu era, fui massacrado pela mídia. Se bem que eu comecei a aparecer na mídia, na verdade, em 2010. A de, 2000, de 91 até, até 2010, 20 anos pela frente, né? Eu tinha minha vida de parlamentar, o pessoal dizia que eu era encrenqueiro. Não, eu comprava a briga lá. Então, vários momentos lá em comissões, que o cara ia falar lá, abobrinha, eu reagia. Até quando eu cheguei, capitão do Exército, tá? tinha lá dezenas de parlamentares que haviam sido anistiados há pouco tempo, uhum. e chegaram lá. Para mostrar a verdade deles. Daí vira um capitão pela frente e, opa, vamos pegar esse cara aí. Só que se deram mal. Tá? Porque tinha contrapartida. O que, que foi o regime militar? Tem prós e contras não tem nem o regime perfeito. Por que, que aconteceu o 64? Até eu peguei o, o filho da Mira Leitão, né? foi me entrevistar. Uhum. E eu tenho o um vídeo. Daí eu perguntei para ele: quando é que houve a Revolução? Ele respondeu: 1 º primeiro de março. Eu falei, não foi 1 º de março. Não foi 31 de março? Ah, foi 31 de março. Né? Quando é que tinha o presidente aí, foi... deixou de ser presidente na época. Então foi 31 de março. não foi 31 de março, foi dia 2 de abril. Quem caçou o João Goulart não foram os militares, foi o Congresso Nacional. O Congresso, numa sessão de 2 de abril de 64, caçou. Dia 11, o Congresso votou no general, no Marechal Castelo Branco. E dia 15, ele assumiu. Não houve um pé na porta, porque os golpes se dão com o pé na porta, com o fuzilamento, com o paredão. Foi tudo de acordo com a condição de 47 ou 46. Tudo de acordo. Nada fora é, dessa área. Nem mas ele o, sabia da história verdadeira, e, mas, ele estava divulgando um livro da, uhum. da mãe dele, nem, nem ele sabia o que aconteceu realmente, 31, 2 de abril, 11 de abril e, e 15 de abril, ninguém sabia. Mas o contexto em si acaba indicando que a, as coisas aconteceram, um, podemos é. dizer, o senhor concordaria se eu dissesse que, que foi um golpe dentro da, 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 das regras? Ou, ou foi um. um, um... Bem, se você quiser falar em golpe, fala que o parlamento deu golpe, não os militares. Não foram os militares. Que quem tornou vaga a cadeira do João Goulart foi o Congresso Nacional. E tanto é verdade que em 2013, olha só, em 2013, o PSOL entra com um projeto de decreto legislativo, um projeto de lei, anulando a sessão de 2 de abril de 64. Foi uma sessão que durou várias horas. 2013. 2013. Várias horas. Tá, eles anularam a sessão de 2 de abril de Foi que foi a sessão que caçou, que tornou vago a cadeira do João lá. E eu discursei por três ou quatro vezes, sozinho. Todo mundo contrário, né, a favor do projeto, e eu discursando contrário o projeto, todo mundo a favor. Daí, em dado momento, eu falei. Lenin apagava fotografias. O nosso parlamento está apagando fatos. Agora, eu tinha uma cópia do diário do Congresso. Está comigo até hoje. O resto foi incinerado ou foi pintado de, de negrito. Por que isso? Por que não mostrar a verdade para a população? Se errou, a, a, tudo sem problema nenhum. É porque esse, o, eu, a, eu enxergo a política, de uma maneira geral, como um... Pô, com todo respeito, mas eu sinto um. um, um, um parece um teatro, assim, meio tem, sem tem. graça, assim. Tem, sim. Triste. Tem, tem. E para mim, eu já tem. falei para o senhor aqui fora do ar, e, e eu vou ah. repetir. Hum. É, eu acho que. Assim, Eu não, não conheço pessoalmente, mas eu tenho certeza que o seu pior defeito é ser político, cara. Porque. Não, até na política é minha por acaso. As coisas que acontecem ali, elas são muito sujas. Sim. Mas tem coisas boas e coisas ruins. É coisas boas. Conseguimos com o parlamento agora votar a redução do ICMS e dos combustíveis. O pessoal está vibrando, a gasolina é quase 5 reais. Os governadores não estão, não. não. É lógico que não. Mas foi de cima para baixo. Mas o e... grande apoio não. nosso no parlamento, além do parlamento como um todo, né? Uhum. É, foi o presidente do, do, da Câmara, o Arthur Lira. A redução foi de quê? 25 não, para 18. Cada, cada estado, presente tinha um, um percentual do ICMS na gasolina. Tá. O Rio de Janeiro é o maior era 35%. Tá. Cada litro de gasolina no Rio de Janeiro você pagava R$ 2,30 de Vai valer, em média 30%, passou para 17. Aí muda e, muito, né? E mais ainda. Eu, eu por exemplo, já tinha zerado o imposto federal do diesel desde o ano passado. Sim, tá? E o que, que nós fizemos agora aqui? Nós zeramos o imposto do diesel, é, nós, nós, nós eu zerei o imposto da gasolina, imposto federal da gasolina, tá? E os estados baixaram para 17%, 17% de modo que foi uma queda brusca. Sim. E um decreto nosso, decreto do ministro Saxida, né, que é das Minas de Energia, ele falou que os postos têm que botar o preço do combustível no dia, praticar no dia 22 de junho. Isso eu, não foi uma ideia tua? Não, eu, eu fiz, tá tudo bem. Eu propus uma outra ideia para ele sobre isso, tá? e ele aperfeiçoou a minha ideia. Como ele é do setor, do ramo. Isso um cara é. inteligentíssimo, ele botou, a aperfeiçoou. Eu forcei o decreto e ele aperfeiçoou o decreto. Mas, presidente, isso não... Para pessoas que estão prestando atenção na, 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 na política do Brasil, pô, é. a gente sabe que esse é um ano de eleição e isso me parece um pouco jogar para a galera, não é não? Olha, se você falar, por exemplo, sobre o Auxílio Brasil, para quem está passando fome, ah. isso não é jogar para a galera. Não, mas estou falando ah. especificamente não, do posto. eu não vejo isso, olha só. A tendência dos combustíveis, dado também a guerra na Ucrânia Sim. e Rússia, é aumentar. Sim. A Petrobras tinha sua política chamada PPI, é a paridade de preço internacional. Uh -huh. E eu não tinha informações da Petrobras. Na verdade, o que, que era o PPI? Que a Petrobras estava se comportando mais como uma empresa insensível. Sim. A sua parte social definida na Constituição e na Lei das Estatais. A Petrobras, qual que é o percentual que é do governo? Acho que é 50%. E não, pouco, olha né? só, você pode ver. Aí é o primeiro trimestre, lucro: 44 bilhões. Tá. As petroleiras do mundo todo baixaram a sua margem de lucro. Sim. A Petrobras não baixou. O último, agora desse, desse segundo trimestre, 55 bilhões. Mesmo pegando uma rebarbinha da redução de, uhum. de, de, de alguma coisa aí, tá? É um lucro exorbitante. Nós queremos que a Estatais dê lucro, como no meu governo tem dado lucro. Passamos de déficit para superávit. Tá? Mas não esse valor todo. E a Petrobras, eu mudo o ministro agora numa canetada aqui. Uhum. Em 30 minutos, publica o diário oficial de União Extra. Na Petrobras, não. É todo um rito. Leva, em média, 45 dias para você trocar. Para trocar, trocar o presidente. Você sabe quanto ganha o presidente da Petrobras? Não. Chuta o um valor bem alto. 40 pau. 210 mil. Caralho. Tá? Quanto ganha um diretor da Petrobras? 100 mil. Final do ano, de acordo com, de acordo com os seus ganhos, né é, ganha mais 8 salários de bonificação. Não sou contra o cara ganhar bem, não. Sim. É. Não sou eu não sou contra o cara. Desde que tá dando uma dinheiro. Mesmo duma, mesmo. Duma, é, numa, é uma estatal também que tem papéis é, privados. Sim. Então não é, não é estatal minha. Quando dá, tem problema, o pessoal atira em cima de mim quando não tem problema, não atiro em cima de mim. Então conseguimos agora com um presidente novo, dentro da legislação, dentro do estatuto, começar a trabalhar melhor. Você pode ver, já temos anunciamos duas vezes a redução da gasolina, uma vez no diesel, 35 centavos na gasolina, 20 centavos no disco. Começa a dar um refresco, mas essa redução tem a ver com a redução do ICMS, não é? Não, não. A nossa redução é no preço, é na refinaria. Tá. O ICMS é outra história. Passou-se para o teto 17%. Não apenas para combustíveis. Também para... Gás. Pra... O gás eu já tinha zerado lá atrás. Mas vale para o gás também. Então, mas o ICMS é dos estados... Eu, não, eu acho que não tem estado que estava cobrando acima de 17%. Eu zerei no início do ano passado. Essa é a lei de 19422, provavelmente. Deve ser. provavelmente é. Então, que passa outra, a considerar outra... bens e serviços relacionados a combustíveis, dentre outros essenciais que na prática ah, baixa. Você pode ver, a turma aí que joga aí, o gamers aí, que tem telefone celular. Uh -huh. Também a média do ICMS era um pouco acima de 20, 25%, passou para 17. Então, o telefone celular já chegaram às contas. Uma outra redução bacana foi no preço o ICMS da energia elétrica. Se você tem uma padaria, hum, um salão hum. de beleza. até Eu aqui. Acho que entra nessa mesma Se você coisa mandar pegar, não, a conta, 94, você pegar a tua conta aqui agora, teve alguma coisa. Agora, uhum. eleitoral não é. O parlamento aprovou. E não, gente, no fim das contas é bom. A gente a não tava... é por que, que não vem. Agora antes? você pode ver. Já está acertado com a equipe econômica. Nós vamos manter o desconto ano que vem. Tá. O nós nó é zerado aqui. O que acontece? Olha só. Você até perguntou antes aqui como é que está reduzindo impostos e arrecadando mais. Sim. É tem uma tal da curva de láfia. Eu não manjo muito de economia, não. Mas eu não sei sou. do que, que se trata. Eu fui procurar e fui cheirar e. Então, você vai aumentando o imposto você vai arrecadando. Chega um dado ponto, se, aumenta, se aumenta o imposto, não aumenta a arrecadação, o pessoal vai para quê? Só negação. Aí passa negação. Quando nós diminuímos muitos impostos do Brasil, foram milhares de itens, posso falar alguns para você, entre eles, os gamers, tá? é, começou a vender mais. Nós tivemos Faz um sentido. excesso de arrecadação enorme o ano passado. Agora, detalhe, uma coisa importante aqui. 67 excesso... bilhões aí no. no... Agora, olha só, presta atenção. Esse excesso de arrecadação, eu não posso usar para fazer ajudar o Tarcísio a fazer estradas, o Marcos Pontes investir mais em grafeno e nióbio. Eu não posso ajudar o Rogério Marinho a fazer mais obras pelo Brasil. Não posso fazer nada. É mesmo que você tá ganhando, que tá trabalhando aqui, ganhando 5 mil por mês. De repente, se faz um bico por fora, passa a ganhar 10. Esses 5, esses você não pode usar. Dado a lei de teto. Eu fui o primeiro presidente a pegar a lei de teto. E mesmo com tudo isso, desculpa aqui, né? fizemos muita coisa. O Tarcísio tem um orçamento de aproximadamente 7 bilhões por ano. Não é nada pelo tamanho do Brasil. Você aplica em portos, aeroportos, ferrovias, hidrovias. Aplica nisso. Transporte rodoviário. Uhum. Agora, qual foi a inteligência do Tarcísio? Olha, vamos onde tem, onde tem uma balsa, vamos atacar o balseiro. A ponte do Abunã, por exemplo, lá, aqui, lá na região de Acre e Rondônia. Um caminhão pagava em média 200 reais para atravessar um rio de 100 metros. Fizemos a ponte, acabou. E ajudou a diminuir né, o, o preço do que chega lá no, no, em Rio Branco, no Acre. Tá? Você tinha uma ferrovia, por exemplo, 163. O Tarcísio falou comigo. Essa 163 tem 50 quilômetros. Desde o tempo do gás não foi asfaltado. E na época de chuva, que é metade do, dos meses do ano, um caminhão leva em média 10 dias para atravessar aquilo. Ele pegou o Exército Brasileiro, como um acordo com a mesa da de Defesa, comandando o Exército, e botamos a... Porque o pessoal do Exército trabalha 24 horas por dia. tá E botamos em poucos meses, asfaltou. Acabou com essa, com essa história. E o, o Exército, você pega um soldado nosso, por exemplo, trabalha 24 não é 24 horas por dia, tem que descansar. Mas o turno é de 24 horas por dia. Um dois por umzinho aí. Eu sei que você que parece é. que serviu exército. É. aí, né? Um dois por umzinho. É, você pegou. legal, né? Não. Você que cê, gosta. Você pegou o CEP lá na beira da praia <laughs> lá no Rio. Tranquilidade. Essa garotada que fica longe da família, etc. Ganha em média 30 reais diária por dia. Diária por dia. Desculpa, é. desculpa a redundância aqui. 30 diário. Eu tentei dobrar esse valor, mas veio a pandemia. Tudo acabou foi, com tudo. Ah, não. Oh, ainda sobre o, o, o preço dos combustíveis lá o lance da Petrobras, cara, é, eu lembro que eu conversei com seu filho com Eduardo e na época ele tinha me falado sobre o General Luna que estava que sendo que tava para se tornar o, o presidente da, da Petrobras e que a gente poderia esperar coisas boas ali, que de fato sim, assim a Petrobras uhum. ela vinha bem até a gente começar a ter um monte de crise e tal. É, a minha pergunta, na verdade, é o que dava para fazer para reduzir o preço da gasolina era mexer no ICMS, não tinha mais nada que o não, presidente não, não, não. Olha, poderia olha, fazer? Olha só, o Silvio Luna, o general, foi 10 Itaipu Binacional. Você conhecia Itaipu Binacional como uma... Era uma binacional, né, como uhum. o nome diz, que gerava energia. Ele chegou, tapamos os ralos da corrupção, porque era, todos os estatais praticamente tinham isso daí, e Itaipu começou a produzir. Nós aqui, no máximo em dois meses, vai ser inaugurada, não vou estar presente, porque é a eleição, a segunda ponte com o Paraguai. Tem um vão de quase 500 metros. É uma baita de uma obra. Já começou a fazer a segunda ponte lá em Porto Murtinho, também com o Paraguai. É a nossa rota bioceânica, pensando lá na frente. Nós aumentamos em 600 metros o aeroporto de Foz do Iguaçu os voos internacionais pousavam na Argentina. Pousou na Argentina, tu vai ocupar a região tendeira da Argentina, não a brasileira. Uhum. Nós fizemos isso. Mudou completamente. A tal da boiadeira. Tá? Entre outras obras... O que, que é a boiadeira? É uma uhum. rodovia que tem lá. Tá? E que, por exemplo, entre outras obras, conversada com o governador do Paraná, o Ratinho. Uhum. Conversado com ele. A Itaipu Binacional atende aproximadamente 50 municípios na, do, da região do lago da Itaipu Binacional. Então, é, a Interpublicação começou a fazer coisa também que esse dinheiro ia para algum lugar no passado. Sumia. Porque as estatais eram o foco né, de atenção... E virou o quê? Virou de... caixa esse dinheiro? Não, não. o dinheiro que, que você tem em excesso, tá? você aplica na região. Tá. tá. Talvez movido por isso, o governador Ratinho... A previsão é terminar esse ano 70 PCHs, pequenas centrais hidrelétricas. Quase todas elas com criação de, de peixe. Tá. Tá? É, chama de tilápia, é o peixe mais comum. Uhum. Você pode ver, um lago de 100% de tilápia, um, la um lago de 100 metros por 100, é, de forma. deixar ao, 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 a criação natural, você pega de 10 a 15 toneladas de tilápia por ano. Se você compartilhar, você multiplica por 10. Nós estamos junto com o Jorge Seif, que deixou a secretaria da Pesca agora, trabalhando no, no lago de Itaipu. E precisamos do apoio do Paraguai, que o lago também é binacional. O Paraguai deve dar esse, essa concessão, vamos assim dizer. Nós pretendemos multiplicar por, é, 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 em 40% o volume de pescado no Brasil com o lago de Itaipu Binacional compartilhando. Com visão de futuro, o que, que eu fui na Receita e conversamos. Vamos zerar o imposto federal da ração de peixe. Então está bastante avançado esse estudo. Por quê? Não adianta você começar a criar peixe com um imposto caro da ração de peixe. Vamos zerar isso aí. Porque você ganha, a curva de lápia, né? Uhum. Você ganha com isso aí. Você não pode falar em passar fome no Brasil um país com tanta água como é o nosso. Pelo amor de Deus. Né? Não tem cabimento isso aí. E a criação de tilápia é fácil, está aí em Embrapa. O estudo que nós temos é na Embrapa. Então, em Embrapa, inclusive, desde quando eu assumi, junto com. O Moretti, que é o presidente da Embrapa, né? É isso mesmo, Moretti. Ele está investindo em trigo em região mais quente do Brasil. Roraima está em condições já de se plantar um milhão de hectares irrigado em trigo. Nós, esse ano, aumentamos a produção de trigo, 8 milhões de toneladas por ano. Consumimos 12, ainda importamos 4. Segundo a Embrapa. Em poucos anos passaremos a ser exportador de trigo, num volume semelhante que nós, nós consumimos aqui. É visão de futuro. Fudida. Quando você pega, por exemplo, o que, que foi fazer na Rússia em fevereiro? Quase a Conversar mídia. Conversar sobre fertilizante. Quase a mídia toda dando pancada em mim. No próprio ministério meu, é que. O timing foi meio bosta, né? Com todo o respeito. Ah, você queria que eu fosse quando? Depois que eu tivesse começado a guerra? Não tinha muito jeito, né? Essa é a Não, verdade. Olha só, vou te, vou te falar uma coisa importante, inclusive aqui. Então fui, conversando, Fiquei três horas com o Putin. Uhum. A distância minha com a tua, sem máscara. Uhum. Diferente quando ele recebeu o Macron, a 10 metros de distância, com máscara. Né? E tratamos de muita coisa lá. Um foi a questão do fertilizante. O nosso agronegócio depende, depende. do fertilizante. Que há poucas semanas, teve meu gabinete a, a presidente da Organização Mundial do Comércio. Ela saiu de lá de deu outra criação lá fora. O mundo, sem o Brasil, passa fome. Você, o nosso agronegócio sem fertilizante. Não Além de você, você não garantir a nossa segurança alimentar, você vai botar em risco a segurança alimentar de mais de um bilhão de pessoas ao redor do mundo, negociando fertilizante. Eu não posso falar tudo, nem vou, por questão de ética. Uhum. Há, também há poucas semanas, queria falar comigo, o presidente Zelensky. Ele está lá levando chumbo. Esse deve estar tá com raiva do senhor, não está não? Não, o que ele pediu para mim que eu entre no grupo, né, para boicotar sim medidas econômicas com a Rússia. Mas eu vi que a gente meio que dobrou a nossa relação comercial com a dobrou, Rússia. Dobrou, sim, dobrou. Eu sou presidente do Brasil. Esse daí perguntou, de, de, dado momento, não com essa forma, mas ah. eu respondi para ele: se eu tivesse poderes para acabar com a guerra, é sinal que eu tinha muito mais poder para não deixar que ela fosse iniciada. E eu fui conversar com o Putin antes. Do início da guerra. Ninguém sabia se ia ter, se não ia, quando seria. Uhum. Tá? Tudo que foi tratado com o Putin foi cumprido. Em especial a questão dos fertilizantes. Agora, não é? Alguns falam, ah, tá ajudando o agronegócio. O agro, hoje em dia, eu considero, junto basicamente, a locomotiva da nossa economia. É a sua segurança alimentar, é o preço dos alimentos que você paga aí. tá E eu vou tratar de questões do Brasil. Não quero guerra. Nós temos 600 mil. Familiar de ucranianos que vivem aqui no Paraná. Então, eu acho que eles entendem o que está acontecendo. O de... que eu falei para os alemães, se depender de mim, eu, acabava, eu acabaria com a guerra hoje. Sim, sim. Agora, co como começou essa guerra, como vai terminar? Eu não vou ter que ser comentado por questão de. que eu sou chefe de Estado. Qualquer outro militar aí pode falar e vai falar exatamente o que eu penso, né? Mas, presidente, é, a, gente começou esse, a gente começou nesse assunto aí porque eu te perguntei do, do general Silvio Luna. Tá. Colocando ele na, na, na liderança da Petrobras lá. É... Foi na gestão dele que os preços começaram a subir. Mas não foi culpa dele não, também. Não é Veio também dizendo. a questão da. A pandemia tinha aquela máxima: fica em casa, que a economia te vê depois. Olha, se você está produzindo menos, tem menos coisa na prateleira. Uhum. Se tem menos coisa na prateleira, os preços uhum. sobem. E também os combustíveis em função da guerra lá fora. Chegou a quase 140 dólares o barril do petróleo. E tem um reflexo direto aqui dentro. Agora, pela PPI, que é a paridade de preço internacional, uhum. total, você não precisava reajustar imediatamente o preço dos combustíveis. Você tem um prazo de carência. Tá? Se fosse prejudicial, você ia pegar esse recurso e ia bater nos dividendos que paga para a empresa. Reduziria recurso. o, é, o, isso o era, lucro. Isso era feito de forma imediata. Daí trocamos o Silvio e Luna. Trocamos o Silvio Luna. Daí entrou um outro garoto lá, né? Um garoto, porque eu estou com 67 anos, já tem gente que é bisavô com essa idade minha aqui. 67? Que, 67. Que não, não deu certo também. Daí trocamos, botamos o Caio, que era da equipe econômica do Paulo Guedes. Conversamos com ele. Caio, estuda o PPI, veja quando é que nasceu o PPI. Nasceu uhum. quando o preço do petróleo estava lá embaixo. Então não tinha. A PPI foi necessário, me entender, para estancar a hemorragia da Petrobras. Porque o endividamento da Petrobras de 2003 a 2015, você sabe quem governou o país nessa época, chegou a 180 bilhões de dólares. 900 bilhões de reais. Passamos a ser a empresa mais endividada do mundo. É por quê? Refinarias começaram a ser feitas, três não concluídas. Compra-se passadina, que era um, um ferro velho. Compra-se plataformas, e não chegam. Preços superfaturados, loteamento político da diretoria da Petrobras. Então tinha que botar, estancar a hemorragia. Estancou. Daqui para frente, se tiver que mudar, vai mudar, mas com responsabilidade. Agora não precisa mudar o PPI. Como eu disse para você, o PPI não é o reajuste imediato. Então você pode ver: trabalho do Caio, tá ele buscou maneira legal. Que baixou na refinaria já 35 centavos o litro da gasolina na refinaria e já baixou 20 centavos o diesel. É pouco? Sei que é pouco. Mas a, a tendência era uma curva ascendente. Então o trabalho do Caio, com responsabilidade, chegou nisso. É, e por que, que a gente não. Tem uma galera, eu estava conversando com. Ah, não vou lembrar quem. Mas tava, é, a gente tem um problema que a gente, a gente produz, a gente extrai bastante petróleo, Sim. mas a gente não consegue refiná-lo aqui. É, você, as nossas refinarias né, não, não têm a capacidade de refinar o volume que nós consumimos. Agora, para a gente já riso... ter resolvido isso? Sim. Em oh, 2004, 2005, começaram a fazer três refinarias no Brasil: duas no Nordeste e uma é. no Sudeste. Nenhuma foi concluída, se torrou em torno de 100 bilhões de reais e virou um, um terreno abandonado três terrenos abandonados. O que, que o governo do PT também permitiu? Que o governo da Bolívia, Evo Morales, nacionalizasse duas refinarias nossas lá. E, inclusive, o ministro das Relações Exteriores da época foi favorável, falou que o Brasil estava tendo um, comporta um, um comportamento. É... Solidário. Não, não era solidário, era um comportamento imperial, vamos assim dizer. Tá. O tema era outro. Está usando o território é, da é, Bolívia. que a Bolívia é. era dona daquele pedaço. Um comportamento imperialista. Só tá? para entender, presidente, desculpa, é que assim eu, tá. desse assunto eu tomei por fora. Você está dizendo que, as, que o Brasil tinha duas refinarias na Bolívia, sim, sim. que eram nossas, a gente sim. pagou para fazer, os caras só a tomaram. Sim. Foi isso. E o próprio agora não quero falar o nome, né? O presidente da época, ele gravou, depois, tem um vídeo depois dele dizendo que o Evo Morales o procurou e falou sobre, sobre a nacionalização. E ele falou: "Petróleo não é de vocês, então não se discute, é de vocês." E daí tomou numa boa. Pagou uma merreca, um pagamento simbólico, e nós perdemos duas refinarias lá. Então nós, se nós tivéssemos feito pelo menos duas refinarias, nós seríamos autossuficiente em refino, e não somos. Ou seja, e a gente fica refém, fica refém. do PPI. Ah, sim, o cara bota o preço que está lá fora. Você pode ver quando você vê agora esse esse conflito, né? Ucrânia e a Rússia. Alguns países da Europa tiveram a sua cota de gás diminuído. Os caras precisam de energia. Vamos buscar o quê? Diesel. E se tem mais gente buscando diesel, o preço vai lá para cima. Sim. Então, isso, esses fatores todos, preço, o valor do dólar, preço valor do petróleo lá fora, procura de diesel, faz com que o preço seja estável. Agora, uma refinaria você não faz em dois, três anos. É de quatro para cima. Sim. Nós não investimos com mais profundidade nisso por causa da pandemia. que o Brasil passou um momento difícil. Na economia. 2020, por exemplo, nós gastamos 700 bilhões de reais com a pandemia. Quase metade disso com auxílio emergencial. 2020. 2020. Você pode ver. O que aconteceu? 2020. Março, começou a política do Fica em Casa. Lockdown. Fecha tudo. Quem tem salário fixo, né? Tem se no emprego, sobrevive. Quem tem uma. Estou tá falando do comecinho da pandemia. Sim, março de 2020. Tá. E daí o que aconteceu? Quando começou obrigando o povo a ficar em casa, e eu fui para Itaguatinga, Ceilândia, né? bairros pobres lá na periferia, de moto, e entrava na casa das pessoas: posso ver a tua geladeira? Não tinha nada. São pessoas que viviam na informalidade. É o churrasquinho de gato, uhum. é, no rio aqui, a água. É o biscoito na praia aqui em São Paulo, que é vender biscoito aqui, é o picolé na bancada. É o cara que, que conserta a máquina de lavar roupa. É o, é o mecânico. É o informal. Esse pessoal foi obrigado a ficar dentro de casa. A massa. Nós levantamos naquele momento 38 milhões de pessoas. Vão viver do quê? Eu chamei a minha defesa. Temos condições de garantir da lei da ordem que esse pessoal vai para a rua com fome. 38 milhões de pessoas que não tem mais seu ganha-pão, vamos para a rua. Irresponsabilidade de fazer o que estão fazendo sem dar alguma coisa para eles. Olha, não temos condições de garantir da lei da ordem perefetiva das Forças Armadas. E outra, obrigar o cara à força a ficar em casa com fome, bem, criamos o auxílio emergencial. É, sobre esse lance de ficar em casa, foi bem no começo da pandemia, Sim. mas foi, uma, foi um, uma, um cabo de guerra isso daí. É, entre os Eu, no mundo todo, o contrário. Deixa bem claro aqui, para não ter dúvida. Eu, no mundo todo, o contrário a é isso sobre ficar fica em casa, em casa sim. tá? É... Mas será presidente? Que assim, é... hoje a gente olhando uhum. tudo que passou e tudo mais, assim, talvez já uma... a gente tenha uma análise um pouco diferente, porque a gente hoje pelo menos faz uma ideia do que, que as co... como as coisas aconteceram é... sobre as vacinas e tudo mais. Mas será que, o... que, que esse, esse fica em casa? Num primeiro momento, um fica em casa mais radical? Não não garantiria que as pessoas poderiam voltar para suas vidas normais mais rapidamente? Nova York. O maior número de contaminado foram que ficaram em casa. O tá? que, que eu falava? É, nós temos que lutar contra a doença, em especial os mais idosos, com comorbidade, e o povão tem que trabalhar. Senão vai morrer de fome. Ficar embaixo da cama não vai resolver nada. E qual a intenção do lockdown? No máximo em dois meses, criar hospitais de campanhas, apa aparelhar ou reaparelhar hospitais com respiradores. Uhum, foi um problema. E resolvido. O lockdown durou mais de um ano e meio. Virou uma política. Ah, não durou. Um ano Vai e meio, sim, ir. sim. Você vê, eu te mando, posto o um decreto para você de 2021. Não, eu não, eu de não... vários governadores com lockdown. Eu não, não duvido que, que havia uma política nesse sentido, mas... Como o senhor disse, o povo precisava trabalhar. Sim. E assim, eu lembro que nessa época eu morava em Curitiba e eu tinha que vir para São Paulo da semana para fazer o flow. E eu lembro de passar aqui em São Paulo no, no, nos primeiros, nos dois primeiros meses por aí é, e parecia de fato uma cidade fantasma. Mas depois as coisas foram, as pessoas começaram a ter que ir trabalhar. Não Quanto tempo jeito. depois? Um ano depois? Não. Não acho que foi, demorou um esse tempo todo não, presidente. Eu 2020, assim, não estou dizendo todinho, que não foi uma questão 2020, de... 2020, grande parte dos estados, governadores, por decreto, fechavam tudo. Exato. E, a vez o governador não fechava, o prefeito fechava. O que, que o Supremo decidiu? Era concorrente. Eu, governadores e prefeito. Uh -huh. Só se eu, por exemplo, decretasse a área amarela em São Paulo, o governador podia botar a área vermelha. Aham. Uh -huh. O prefeito no seu município podia botar uma área roxa. Foi o STF ainda. deu esse poder para ele. Deu né? esse poder para ele. Não sei por que fizeram isso. Eu te, me tirar de mim o poder de conduzir essas medidas da pandemia. E o que, que eu falava lá atrás? O vírus veio para ficar, infelizmente. Não é que eu quero, veio para ficar. Tanto é que não foi embora até hoje, nem vai embora mais. Fica rodando pelo mundo. Uhum. E não é essa a solução. Daí, por exemplo, o meu ministro da, da saúde, tal do Mandetta, ele fez um protocolo, quem estava com Covid, ir para casa, quando sentir falta de ar, ir para o hospital. Eu falei: vai para o hospital fazer o quê? Ser entubado? Esse é o remédio? Por que, que não? você não garante a liberdade do médico clinicar seu paciente? Porque o médico sabe disso. Ele aprende. Se chega alguém está passando mal, pode morrer, ele pode receitar alguma coisa e, como um acordo com o paciente ou com a família. Então o tratamento precoce deixou de existir. Eu ainda falei para o Mandetta. vai para o hospital para ser entubado, o remédio é tubo, por que não deixar o médico clinicar? Você pode ver, na Guerra do Pacífico, por exemplo, o soldado chegava ferido, não tinha quem doasse mais sangue, e os meus médicos começaram a botar água de coco na veia dos caras e salvou. Os remédios, muitas vezes, são descobertos, por acaso. Você pega a África subsaariana, de pessoa fala: Ah, não tem informações precisas sobre a África. Porque morreu pouca gente lá, proporcionalmente falando? Eles tomavam o remédio, não vou falar aqui para evitar aí eu querer derrubar a tua, né, tua, live, tua, tua live aqui. O um remédio que servia para combater a cegueira dos rios. Você pode ver, o que aconteceu com a China agora, há poucas semanas? Uma crise de Covid na China. Eu te pergunto, a Coronavac de onde é? Não é da China? Eles não tomaram a vacina? Ou se tomaram porque não teve eficácia? Você não pode discutir esse assunto. Você fica proibido de discutir esse assunto. Eu discuti com embaixadores do mundo todo, do Brasil, né? Conversando, ligando para médicos. A região Amazônica, qual o percentual de morte entre civis e militares? Muito maior entre os civis. Os militares Propor estavam usando falando. o. o, o... Essa, é, usando para a comida da malária. E acabou, eu é hidroxicloroquina. É, é, da malária. Tá. Eu tomei quando tá, eu passei mal. No dia seguinte estava bom, coincidência ou não, eu vou em, em eventos por aí. A ver, tem duas a três mil pessoas me assistindo. Quem é que contra o Covid? 70% levanta o braço. Quem usou isso ou aquilo? 90% levanta o braço. Funcionou. E é uma coisa imediata. Mas, pô, presidente, é... isso é meio que lutar contra a comunidade científica. Não. Está não é... todo mundo no não, começo como da pandemia. Contra a indústria farmacêutica é uma diferença grande. É que no começo da pandemia. E a comunidade científica, em grande parte, representa a indústria farmacêutica. Isso ah, chama de liberdade. Mas é que eu conversei com vários cientistas aqui, é, inclusive a Esther Sabino, que foi uma, que, uma brasileira que foi uma das primeiras, se não me engano, a primeira a sequenciar o coronavírus e tal. E ela estava falando sobre é, esses remédios aí, que no início, que as pessoas não hum. sabiam como lidar com o corona, é, foram feitos diversos testes com, com remédios. E a hidroxicloroquina, a esses remédios aí, eles chegam com uma proposta de, pô, ó, é, esse remédio serve pra outra coisa, mas parece que ele é, diminui a carga viral, qualquer coisa nesse sentido aí que eu também não vou saber, com certeza aí pesquisem, tá? Nem é, a mesma coisa das máscaras, tirar a máscara, bota a máscara, não sei direito como é que funciona. Mas depois, assim, começaram a surgir os estudos dizendo que o lance da... da esses remédios, eles não... Não tem, uma, não tem uma relação direta entre ficar bom ou não. Pode ser que, que não tenha nenhuma mesmo, né? Pode ser. Pode ser um placebo? Pode ser. Mas chama-se liberdade médica, autonomia médica, que foi também castrado essa questão. Quer ver, quando se fala em vacina, me acusam de ter comprado vacina. Em 2020, quando é que começou a primeira vacina? Em dezembro. No Mas Reino Unido. Em. A Pfizer, os caras ouviram o presidente da Pfizer dizendo que estava que em negociação com, com, com o governo brasileiro tá. desde maio, eu acho, de 2020. Sim. sim. Né? 2020. Sim. E aí, como é que foi? Como é que. Por não, que olha que só. Não... O que acontece? Eu... Vai. É, eu acredito que 90% do pessoal que está me ouvindo aqui não lê a bula de remédio. Eu não, não leio. leio. Tá? O senhor não lê. Agora, eu, eu li a bula, que era o contrato da Pfizer. Tá. Em 2020, estava escrito lá, um dos itens, não nos responsabilizamos por qualquer efeito colateral. Falei, pô, aí. Mas isso não é padrão? Não, não, não. não, não, não. Tipo, os Estados isso Unidos não. assinam a Ninguém é dessa. contra a vacina. Eu tomei um montão de vacina na minha vida. Essa agora é uma vacina experimental. Uhum. Se, eu, se eu, quem está fabricando não se responde, que efeitos colaterais são esses? Daí eu lancei aquela do, do jacaré. jacaré. Pô, pelo amor de Deus, cara. Uma, uma, uma figura de, de linguagem. O mundo caiu na minha cabeça. Eu já falei algumas resposta... vezes aqui, não é porque o senhor está na minha não. frente, não, mas eu já falei aqui que Pô. tem tanta coisa para criticar isso, daí Pô. não me parece ser uma melhor Pô, delas, né? Eu poderia falar outro bichinho qualquer, uhum. né? Quem sabe fosse mais simpático, tá certo? Mas figura de linguagem, o mundo caiu na minha cabeça. Pô, castraram a liberdade do médico. Inclusive teve um projeto de lei do senador, agora vale a pena ouvir, uhum. do senhor Omar Aziz, tá. que eu dei uma força no projeto de lei dele. Ele condenava até três anos de cadeia o médico que receitasse qualquer coisa fora da bula. Até a vovó, né, o chazinho da vovó ia ser condenado. E tem muito remédio que você usa para uma coisa hoje, mas é recomendado para outra. Sim. Sim. Então ele queria três anos de cadeia. Agora, o Amor mas tem uma história bacana. Eu podia ter acabado com a CPI logo no começo. Chegou lá uma medida provisória nossa, tratando desses assuntos, e daí ele entrou com uma emenda. <coughs> Juntamente com o deputado federal Renildo Cadeiros, irmão do Renan Cadeiros, a mesma emenda, a mesma emenda, dizendo o seguinte: né, que prefeitos e governadores podiam comprar qualquer vacina no mundo sem certificação da Anvisa e sem licitação. E quem ia pagar a conta era o governo federal. Se eu faço vista grossa ou deixo aprovar, estava sendo feita a festa. De muitos governadores e prefeitos. Então tem muita gente honesta, não ia fazer isso aí. Tá? Deixa bem claro isso aí. Imagine a festa que ia ser. Já fizeram, o consórcio do Nordeste, são nove governadores, já fizeram a festa quando a gente mandava dinheiro para lá. Tu lembra da, dos 50 milhões para comprar respiradores? Uhum. Via Carlos Gabas, que quase foi ministro de defesa do governo Dilma. Tá? Ele pegou 50 milhões e. Com, comprou entre aspas, gastou Com uma casa de maconha, gastou 50 milhões e não recebeu um só respirador? Carlos Gabas. Carlos Gabas, você pode ver. Isso foi. Eu Leopoldo. vi que eles tinham um negócios ligado, ligados à maconha. Mas tinha ele tinha, casa de maconha. Mas que eles fizeram isso daí, vou anotar aqui para dar uma pesquisada depois. Tá. Então o que acontece? Gastaram 50 milhões, pagaram, não receberam um só respirador. Quantos nordestinos que não morreram por falta de ar? Por essa irresponsabilidade. E na CPI, quando um senador lá, isento, entrou com um pedido para convocar o Carlos Gabas, o que, que o Renan Caleiros fez? Não estamos aqui para apurar desvio de recurso. Essa é a briga que a gente enfrentava. A turma do Renan, de Omar Aziz, de Randolfo Rodrigues, queria, naquele momento, comprar vacina a qualquer preço, em qualquer lugar do mundo, a Anvisa fora, queria até dar um prazo de 48 horas para a Anvisa decidir. Tá? e sem licitação Sobre... e daí o que acontece como eu estou brigando contra isso quando o Congresso em março do ano seguinte aprovou um projeto de lei que virou lei dizendo que a responsabilidade não era minha é para comprar então ora. e compramos não só da Pfizer como outras também CoronaVac responsabilidade de efeitos adversos é, sim sim tá e você pode ver. Eu não forcei ninguém a tomar vacina. Isso chama-se liberdade. Na verdade, pelo contrário, presidente, o, o, com todo respeito, é, a, é que você sabe que toda vez que você fala, toda vez que todas as ações Sim. que você toma, elas repercutem no Brasil em forma de influência. É, o lance do senhor não tomava. Não, não, sei se o senhor não tomou a vacina, mas assim, o lance Não, eu do não senhor... tomei vacina. Tá. Me recomendaram até tomar uma mágoa de cilada. Uhum, eu tá. não vou, eu posso enganar você, não vou enganar a mim. Então, é, o lance do senhor não tomar vacina é, acaba influenciando a galera, a não? Influen tomar a vacina Sim, influencia influencia alguns. Eles vão ver, não é que eu tô, a minha palavra está valendo. Eles foram ler a bula. É porque é o que a palavra do senhor está valendo, presidente? Você desculpa? Não. É, com todo o respeito, Sim, tá. mas é que o senhor de fato, assim, o senhor influencia. Oh, eu, minha sogra que estava lá embaixo para tirar foto tá. contigo. Cara, ela basicamente ela vai fazer o que o senhor. Peraí, fala, vamos lá. Pô. O Agnaldo Teixeira estava vacinado. Morreu do quê? Tarcísio Meira estava vacinado. Morreu do quê? Tem o um estudo israelense que a fase tem uma validade de quatro semanas. Aham. Agora, você falar isso aí, pessoal, me recomenda. Não toque nesse assunto. Poxa, eu tenho que falar a, a verdade pro pessoal, pô. Não quer votar mais em mim? Lamento, né? Posso fazer o quê? Eu tenho que falar a verdade. Você pode ver. Então, vacinando criança agora de a partir de três anos uhum, de idade. Uhum. Essa vacina é uma cepa que não existe mais. Estou mentindo? Não existe mais. Pô, eu é uma vou outra cepa que eu preciso saber. É uma outra cepa. Agora, o que, que interessa? Eu comprei vacina para todo mundo, 500 milhões de doses. E e fomos o país que mesmo proporcionalmente mais vacinou. E tem Sim. gente que quer tomar a terceira, a quarta dose. Ah, é. Sem problema nenhum, enquanto quiser tomar, vamos mudar a vacina. Agora respeitem quem não quer tomar a vacina. Se você está vacinado, você não vai ser contaminado. E a esquerda que fez a campanha contra mim para eu tomar a vacina? A esquerda, alguns querem que eu, que eu parta, né? Deixa eu ficar sem vacina. E, inclusive, uma coisa óbvia, eu acho que o médico vai dizer que eu tenho razão. Ah. Quem se contaminou está melhor imunizado que quem tomou a vacina. O que, que é a vacina? É um vírus inativo. Para enganar seu organismo a produzir anticorpos. Se eu peguei o vírus ativo, o meu organismo não foi enganado. Ele realmente trabalhou para combater aquele vírus e criar uma memória para eu não ser, para quando for contaminado novamente, atacar. Era nisso que senhor estava apostando, no, na imunidade de rebanho? A mesma coisa não, que não, o Boris Johnson não, não. apostou? <laughs> o Boris Johnson tem uma casa comigo, eu vou falar aqui, tá? é. até uma novidade, né? Eu estava com o Boris Johnson. Eu estava com o Boris Johnson. E ele queria que eu abrisse aqui a facilitasse a importação de uísque. Pô, em plena final de pandemia, não, com todo o respeito, não é a minha prioridade facilitar a importação de uísque. Uhum. E tínhamos conversado esse papo aqui sobre vacina antes. E tá. ele tinha sido vacinado. Eu falei, ah, eu abro a importação de vacina hoje, de facilito uísque. de uísque. Obrigado. Aí. A gente fez o um exame de, de sangue agora e ver quem, tem, quem tá mais imunizado. Se tu tiver mais imunizado que eu por causa da vacina, do que eu que não tomei e tomei o vírus, abro hoje. Eu não topou Então, certas verdades... Rolou né? essa conversa? É, pô, rolou, rolou. É comigo eu descontrai. Eu, Com o Puxi, teve descontração. Tá? <laughs> teve descontração também. É. Né? Três horas de conversa, tem que ter uma descontração. Mas eu não duvido, não, que o senhor tá, de fato, mais imunizado que eu, que não... Agora, agora por que vacinar, por exemplo? Quem contraiu o vírus, meu Deus do céu? Uma coisa óbvia, e o que acontece, né? Uma parte considerável da, da população, elas, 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 não demonstram é, qualquer sinal de contaminação. Sim. Tem um nome específico para isso daí, tá certo? É. Não demonstra. Então o jovem, por quando eu te falei das academias militares, eu falei, vão continuar abertas. Ninguém sequer foi hospitalizado. E liberdade pro médico. Eu não estou impondo o médico dá ou não dá esse ou aquele. Medicamento, tá? Que não, tem, que não tinha e não tem até hoje comprovação científica, sim. Tá? Ele decide. Ah, porra. Ele decide, pô. É, é a liberdade, é o jovem que está nos ouvindo aqui, que o que ele mais preza é o que É a liberdade, não? Né? Para ir e vir. Mas, presidente, eu acho que é a primeira vez que eu ouço o senhor dizer que, de fato, não tem uma comprovação científica. Mas não tem, eu nunca falei que tinha. Mas também nunca falou que não tinha? Não tinha, tinha não falei que não tinha. <laughs> Mas é uma coisa, uma doença rara. É igual ao. Tá, tá aí agora aqui a questão aí do. Do macaco aí. Uh -huh. Vai, vai, ser, do, vai, vai macaco. do macaco, né? Já estão se falando em vacina. Vai tomar, não vai. Quem pega, quem não pega, não vou falar aqui. Segundo o MS falou que vai dar um... Tá. Um curto-circuito geral, tá certo? Você tem que ter a liberdade, meu Deus do céu. Você pode ver. A imprensa bateu muito na, no do, naquele negócio da malária, tá? que tinha efeito colateral. Ah, tá. Mas, em 2016... Se recomendou esse remédio para a quem tava com a mulher que estava com Zika vírus. Lá, em 2016, não tinha efeito colateral. 2020, passou a ter efeito colateral. Então, é, ó, entrou sim o interesse da, da indústria farmacêutica, que é poderosíssima. Tá? Entrou muito interesse em jogo. A gente... Isso é quando você pega os grandes médicos, né? não são todos, deixar bem claro aqui, mas muitos estão vinculados a. a a empresa da, da indústria farmacêutica. A gente, a gente começou a vacinar aqui no Brasil, ja, se eu não me engano, em janeiro 20 dias depois. Janeiro de 21. Janeiro. A primeira vacina de... do mundo foi em dezembro, foi em dezembro. de 2020. Dizer, tempo recorde. Trabalho feito pelo Pazuelo lá atrás. Mas a gente, a, gente, a gente perdeu a chance de ser o primeiro lugar do mundo a vacinar? Não, olha só. O que, o que aconteceu? Os países que produziam vacina, a prioridade uhum. é para o seu povo. E não, e não tinha vacina, assim. Nós estamos batendo, chegando, chegando próximo a 8 bilhões de habitantes do mundo. sim Não tem como você produzir vacina. Agora, nós, por contratos assinados lá atrás, tá, nós conseguimos até melhor negociar com a Pfizer o contrato de 21 do que o previsto de 20. Tá. Então, entrou Eu várias vacinas... Uma... Do... Eu vi lá no. O, o presidente da Pfizer, ele falou na CPI da Covid que eu queria saber qual que é o fim disso daí, não, que eu não sei, não ouço mais falar sobre isso. É, mas ele fala lá que na época o ministro da saúde, que eu acho que era o Pazuello, é, falou que precisava de um, de um aval da Anvisa e tinha um problema de insegurança jurídica, que provavelmente era esse lance do. Do, de assumir a responsabilidade Sobre qualquer efeito adverso Não tenho certeza, só estou assumindo não, só. aqui A Agência Nacional de Vigilância Sanitária É o que diz se tal medicamento Pode ou não ser sim, usado sim. aqui no Brasil Tem sim. que passar por lá Não é. existe não. um medicamento queria, no Brasil que não passa por lá na, na época né? Que fosse, acho que 20, 48 horas Tempo recorde Depois passaram para cinco dias Mas na que época que o senhor está falando? É isso aí, 20 e, 20, 20 e 21 Tá Tá, Queriam praticamente alijar a Anvisa. O presidente da Anvisa brigou contra isso. Porque você, quando você pega, por exemplo, a documentação de, um, de uma vacina, são 10 mil páginas que você não vai ler assim. Né? Você vai ter que ler e interpretar. Não é ler, você tem que ler e interpretar. Tá. E a responsabilidade passa a ser do pessoal da Anvisa. Então o almirante Barra exigiu que aquele tempo era muito exíguo. Não dava para fazer daquela maneira. E a imprensa pancada nele, pancada em mim. Eu não, eu não interferi em nada. Eu fui pela legalidade. Olha, esse, esse medicamento não tem a, a comprovação científica ainda, e, e eu, eu não posso eu assinar a comprar, porque o mundo vai cair na minha cabeça. Se o cara virar jacaré, lembra, né? O mundo vai cair na minha cabeça. E eu não quero ter essa responsabilidade. Se Tanto não, é que não, eu mostrei, é eu falava nas minhas lives, ah. que não que a, a, a Pfizer não se responsabilizar por efeito colateral. A decisão é tua cara não é minha eu é, tô, tô mostrando para você era muito mais fácil eu estar do outro lado era muito, muito mais, mais fácil. fácil eu acho que o senhor sairia como herói, herói inclusive sim, sim sim eu acho que, que a, a, a aposta porque assim é, sim. você está falando várias vezes aqui que estava tá, foi pelo que o senhor acreditava ser certo sim. É, mas a, a Ficar do outro lado da aposta era politicamente mais melhor. Eu, eu não fiquei do outro lado do politicamente correto. Eu fiquei em cima do muro. Olha, é isso. Você tem que decidir se vai tomar a vacina ou não. Como eu falei agora é questão de criança. Uhum. Você tem que decidir. Você tem que ler a bula, meu Deus. É o teu filho que está em jogo, a vida dele. Essa vacina é boa, não é? Quais são os efeitos colaterais? O CDC, que é a anvisa americana, diz que os efeitos colaterais Começaram a ser mostrados para o mundo final de 22, 23. Quais são os efeitos colaterais? E, inclusive, a Pfizer pediu um sigilo, acho que por 70 anos, 50 anos, depois da justiça americana derrubou isso aí. Por que é sigilo 50 anos? Por que você não pode ver o que está acontecendo ali? O que, que é isso aí? Tá, agora, é abrir a cabeça das pessoas, o ser humano... Não desconfia. Você não falou, não sei se falou lá fora aqui, é. sobre a classe política? Uhum. Pô, por que, que você vai acreditar que o político agora está preocupado 100% com a tua vida? Não, tenho certeza não, só... que não está para ser você, você que falou que tem, tem certeza. Tem político que está bem intencionado, todos estão bem intencionados. É verdade, é verdade. Agora ficou na mão do Renan Calheiros, do Omar Aziz, que por um voto não deixou de ser indiciado por pedofilia, que teve a família toda presa por desviar 270 milhões de reais da, da saúde lá do estado do Amazonas. O Renan Calheiros cheio de processo no Lombo. Tá? o seu Randolfo Rodrigues que saltita para lá saltita para cá que ele tá está num lugar essas pessoas que vão decidir tua vida inclusive o Randolfo Rodrigues tinha 2000 comecinho 2020 ele tinha uma, fez uma live dizendo que ia dar uma medalha para médico que estava receitando o tratamento para ele mudou de ideia para ficar contra mim com toda certeza pô uma CPI virou um, é o Randolfe né o CPI virou um circo é, Me acusaram que que lá. Né? Ah, os caras fizeram um relatório, mandaram para o Supremo, caiu na mão de um ministro. Ele, ele, ele passou, como envolvia eu, por exemplo, foram privilegiado, pediu informações ao Ministério Público. E o MP pediu as provas uhum. da CPI. Uma das acusações minha é charlatanismo. O charlatanismo eu tenho um escritório aqui, né, um consultório, e receitar alguma coisa, porque eu falava no tratamento para a malária. E para a cegueira do Rio, passei a ser charlatão. Então, a CPI que me acusou de corrupção virtual. O lance das vacinas que não foram. É, compradas. a vacina com a vacina. Primeiro, qualquer ministério, eu não sou ordenador de despesa. Então, cada ministro responde por suas compras, né? Lembra do leite condensado? Lembro. Ah, eu comprei 4 milhões de reais de leite condensado para mim. Eu lembro das próteses penianas, também. Pró peniana? É. Até brincando aqui, foram poucas, acho que foram 20 ou 30. Pô, no exército só tem 20 brochas, pô. Porra. Tá certo? Só 20 brochas no exército. É igual, por exemplo... Agora ó... essa aí, Cid. <laughs> ah, também o comprimido lá, Viagra, Cialis. Sim. Foram 300 mil comprimidos. Pô, um cara normal... Mas isso não passa pelo senhor, no fim das contas. Não, não passa, né? Um cara normal vai usar uns um Cialis, uns 300 comprimidos por ano. Se você botar 300 mil... Dividido por 300, só mil pessoas estão usando isso aí. Agora, o Viagra e o Cialis é usado para outras coisas. É verdade. Tanto é que ele existiu. Eles não, foi... Isso, né? não foi. São vasodilatadores. Isso, não foi para combater a... a disfunção erétil. Não foi, foi para outra coisa. Mas a prótese peniana não tem outro uso, não, né? Não, mas tem, tem, não tem mulher que tira o seio? Tem. Pois é, tem cirurgia para também. A prótese peniana, o elemento tem relação sexual, por exemplo, e quebrou o instrumento dele. Tá. E, quando a gente, a gente escuta falar de um colega, né nós nunca é, quebramos. Não, os colegas, os colegas quebraram. Uhum. Pô, o cara tem direito a esse tratamento. E outra coisa: os fundos de saúde do Exército, da Marinha e da Aeronáutica são bancados por nós. Nós descontamos 13 mil por cento da nossa remuneração para o fundo de saúde. Nós, o está dizendo. As suas tá Então, compre-se. A questão do leite condensado: o mundo cai na minha cabeça. Bolsonaro comprou 4 milhões de reais de leite condensado. Leite condensado é usado por a tropa quando está no mato, exercício, o que for. É usado para fazer pudim nas universidades. Também fazer alguma coisa no sistema prisional nosso. Final das contas, dava menos de uma lata por cabeça por ano. Ah, comprou chiclete. Pô, o pessoal que da Força Aérea usa máscara e chiclete para questão de, de pressão. Não tem nenhum absurdo nessa questão aí. Não é um absurdo. Isso já, isso é, já era, eram já condutas de governos passados. Sempre. Daí descobriram, por exemplo, que a governadora do Rio Grande do Norte também havia comprado Ciales. E corretamente, não vou aqui dizer que ela está errada, corretamente. Daí baixou a pressão do, da petralhada, baixou um pouquinho a pressão. É a vida. É, o lance do leite sim. condensado eu, eu usei no, no... quando eu tava no campo, lá em 2004. <laughs> porque é uma bomba calórica. Né? Sim, a gente sim. meio que... Caralho, ressuscita. Eu, quando tirava oficial de dia no Exército, naquele tempo tinha mais... mais nos quartéis. Ah. É, servindo 21 de Jacém em São Cristóvão, a, a minha sobremesa, como era o único fim de semana de serviço, né? A, soldadesca lá, a minha sobremesa no quartel era uma lata de pesco em caldas, né? Com uma lata de de creme de leite e leite condensado, botava tudo para dentro e sem problema nenhum, tá? Entendi. E aguentava o serviço todo ali. Então é usado para isso. É um exagero da minha parte, maior leite condensado. É, mas eu tava no quartel, lá, eu tomava. Uh -huh. Tá sem, sem problema nenhum. Agora dizer que aquilo era para a presidência da República, para eu presidente, 4 milhões de reais de leite condensado, tá? Vai, vai pô, brincadeira, pô. Tá, porra Me critica, é igual cartão corporativo. Pois é, o, é. o, senhor, o presidente, assim, é, já que o senhor falou do cartão corporativo, deixa eu fazer uma pergunta que, que, que eu tenho me feito aqui. Ó, para o senhor vir aqui, é mais do que justo que haja todo um, um aparato, um ensaio, as pessoas vieram aqui, estão vindo aqui acho que desde sexta-feira, fazer uns ensaios aí, ver rota de fuga, não sei o quê e tal. Isso, isso entra no cartão corporativo? Entra, por exemplo, o pessoal fica em hotel tá. e chega uma semana antes. Uhum eu não quero falar o que que eles fazem para não despertar claro. curiosidade, né? mas faz uma segurança Desculpa, próxima né? à perfeição, sim, tá. então o pessoal ganha diária, tem alimentação, tem hotel, sempre que a gente pode eu boto o maior número maior efetivo possível dentro dos quartéis, que eu dou na sala do comandante ali ou no hotel de trânsito que média é reais por é, por cabeça, tá? e, e por vezes para abastecimento de aeronave, por vezes a montagem de um palanque, o gradil, um montão de coisa. Isso tudo é cartão corporativo. Cartão corporativo, tá? São, dois, são três cartões corporativos. Dois é para esse tipo de despesa. Tá. Tá? Um é particular meu. Eu posso sacar 25 mil por mês e tomar em tubaína. Mas nunca saquei um centavo. Nunca comprei ali um, um sanduíche com esse dinheiro aqui. Para dar exemplo. Você quer ver uma coisa que eu dou exemplo? Eu ganho, eu ganho 33 mil de presidente e 12 mil de capitão. 45 mil brutos por mês. Eu podia estar ganhando 75 mil. Eu podia ter pedido a aposentadoria da Câmara, que eu fiquei 30 anos dentro do parlamento, somando com dois de vereador. Não pedi para exatamente, não me criticaram. Então, abro mão de 30 mil por mês aposentando da Câmara, abro mão do cartão corporativo 25 mil para tomar tubaína, né? Uhum. Ou comprar leite condensado. Para dar exemplo, durmo em quartéis e me sinto muito bem. Estou muito melhor do que quando estava no exército brasileiro. Muito melhor. Mas... E o que é bom? Converso com os oficiais, com praça ah. dos quartéis, tem familiares, te bate um papo, quando relaxa, falam do, onde o carro está apertando, te busca alternativas, não só para o militar, mas para o civil também. E você pode ver a questão do fiéis. Temos um milhão de jovens no Brasil que tinha uma dívida impagável: 60, 70, 80, 90, 100 mil reais, que fizeram a faculdade lá atrás ou não concluíram, adquiriram a dívida. E deviam para o Banco do Brasil o Caixa Econômico que nós fizemos? Mandamos o projeto para o Congresso. Anistiamos em 99% a dívida dessas pessoas. Só paga 1%. Tá? Em até 150 vezes. Resolvemos o problema dos inadimplentes, voltaram a ser cidadãos. De onde vem isso aí? O pessoal conversa com a gente. Dentro do quartel, Entendi. fora do quartel. Mas, presidente, você falou aí agora sobre o cartão corporativo pessoal, que você ah. poderia tomar um monte de tubaína. <laughs> é, tem uma fala do senhor, acho que antes de se tornar presidente da República, que ela me chama atenção, porque eu uso ela de exemplo às vezes, que é... Acho que os caras estavam falando contigo sobre... Sobre uma grana que era para o senhor pagar moradia. Ah, sim, falei, falei uma merda aqui. Tempo então, lá. pois é. aí Eu, eu ali... aloprei e falei uma merda. Inclusive, você não sabe que você é em casa comigo, né? <laughs> Ponta da Praia, né? Tá. Eu tava lá em Mambucaba. É porque. E isso... eu recebi o síndrome moradia da cama, sim. sim. E a legislação: eu tenho um apartamento no, no Sudoeste de 75 metros quadrados. Um apartamento da Câmara são quatro vezes isso, ah, 300 metros quadrados. O apartamento era meu, eu comprei, paguei e recebi auxílio moradia. Sim, não é ilegal, pode ser imoral. Isso não é ilegal. Falar, não, pode presidente. ser imoral. Tá? Mas eu vivia do meu salário, tinha outras despesas que. Agora, eu pagar... Eu, por exemplo, não, pagava, eu não pagaria condomínio no apartamento da Câmara. Lá no meu, eu pagava condomínio. Não, tá? eu não estou dizendo que. que não, eu... é, é, concordo contigo, é, entra na imoralidade, mas eu. Senhor, senhor, hoje o senhor acha que o senhor falou merda? Falei, mas lógico que eu falei merda. Ah, eu falei, porra, eu falei que usava o dinheiro pra fazer um negócio aí, pô. Tá, daí a pegada falou pra mim, porra, se fosse o contrário, é. pra namorar um homem, não tinha problema. E eu não, não fazia nada daquilo. Cheguei em casa, minha mulher com o olho, imaginou, né? Porra, ela, ela, ela que me comeu, aquele dia com os olhos, né? Esporro, mijada. Como é que você fala o negócio? Como é que eu fico? Ela tem razão. É. Bom, mas... No... Mas foi ali, ó aloprei, aloprei, Era aquela questão da Val lá de... Sim, Lá sim. do açaí. Sim, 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 né? sim. Inclusive, quando a Folha de São Paulo esteve lá no início de... mês de janeiro, de, foi de 2000 e... Puta merda. de 2018, foi aquele escândalo. Né? Val, empregada, vendendo açaí. Se você passar na Vila é de São de Mambucaba tu vai ver a lojinha dela. Não faturava um salário mínimo por mês. Mas, foi mais ou menos dia 10 de janeiro. Daí eu peguei na câmara, Peguei o boletim administrativo da Câmara. Entre 22 de dezembro e 21 de janeiro, ela estava de férias. Então a folha foi em cima dela, pisaram na bola, ela estava de férias. Ela podia estar na praia de biquíni e fazer o que bem entendesse da vida dela. Uma senhora humilde, casada, tá com o marido, tem um problema de saúde, o Denilson. Fizer aquele escândalo com ela. Uma covardia. Inclusive a folha falou que eu morava numa mansão lá em Bamocaba né? E alguns, né? A vale 10 milhões. Eu botei a venda por 1 milhão. Ninguém quis comprar a minha mansão. Então, quem mora em Angra, eu peço. Muitos já faz isso. Passa pela Vila História quando for lá para Paraty, tira uma fotografia e mostra para o povo aí a minha mansão, milionária. Agora, falei merda. A uso sim para fazer isso, o moradia, uhum. tá? moradia. Mas no final não é de legal. Tanto é que não tem nenhum processo, improbidade administrativa, nada tocante isso aí, porque a legislação da Câmara permitia você ter um apartamento lá e. Receber auxílio marané. Mas moradia. hoje a tua visão sobre, é, sobre manter isso daí é um Não, pouco hoje, diferente. se fosse deputado hoje, o que eu faria? Eu pegaria um apartamento da Câmara, 300 metros quadrados, alugaria o meu lá e eu moraria no apartamento da Câmara. Sim. Sem problema nenhum. Agora, no final das contas, eu não sou nada. Não sou mal nada tocante economia, nada. Ó, sobre 2018, já que a gente foi falar disso daí em 2018, você falou um pouquinho antes aqui da gente começar sobre a facada. Você acha que a facada foi muito importante assim para você conseguir se eleger? Porque ela meio que. O que acontece? Ó, deixa, eu, deixa eu construir a minha ideia. Se é, Você chega com, com, como uma opção anti-PT, anti <laughs> e num momento que o sentimento anti-PT era muito forte. Então assim até hoje as pessoas se chamam de mito e tudo mais mas nessa época era mais forte ainda e, e tinha no, no Bolsonaro ali uma visão meio de Messias que é o teu nome. Meu nome coincidência. É. Então uh, eu entendo que, que assim essa facada ela ela meio que te torna um mártir em vida. Você considera que ela te ajudou a se eleger? É, vamos aos fatos, né? <laughs> Em novembro de 2014, eu decidi vir cadastrar presidente com a reeleição da Dilma. E onde eu te provo isso? Você no YouTube, até vale a pena, o pessoal no YouTube tá? Bota lá, mandam. Esquisem, isso aí. Academia imitados das agulhas negras. Né? Em novembro, tinha uma formatura, entrega de espadas aos jovens, que estavam se formando aspirantes. E eu estava passando, né? Eu fiz academia há quatro anos, e essa garotada, uns 400, estava pronta para entrar no pátio, para ser declarado aspirante oficial. Uhum. Eu fui para dentro deles, bateram pão para mim. Eu sei que na formatura o pessoal bate pão para qualquer coisa, ele está louco para ir embora, quatro anos na academia, Pô, bacana. E daí eu dirigi a palavra para eles. Falei inclusive da possível morte minha. E eu falei que seria candidato a presidente. Juramos da vida pela pata. Esse vídeo está. É vídeo curtinho, deve dar uns 40 segundos. Tá? E comecei a fazer a minha campanha a partir dali pré-campanha. Quando eu cheguei em casa, né? Eu falei para. 2014? Mim, 2014, novembro ah. de 2014. A eleição foi quatro anos depois. Foi. E comecei a andar pelo Brasil. No primeiro momento, nem eu acreditava. Eu, quando cheguei, por exemplo, sozinho em Manacapuru, tinha umas 200 pessoas lá no porto, né, Eu olhei para eles e pensei: o que esse cara está pensando de mim, né? E eu devia ter pensado a mesma coisa: o que, que esse maluco está fazendo aqui? E conversei com o pessoal de Manacapuru. E comecei a andar pelo Brasil todo. Daí eu usei aquela passagem bíblica do João 8,32 sobre a verdade. E daí uma pessoa da imprensa falou: olha, se você quer ser presidente, eu acho que não vai ser nunca, mas jamais falando a verdade. Você tem que mentir. Se não prometer que vai fazer isso, fazer aquilo, consertar o Brasil, de cabo a rabo, você não tem voto. Então eu prefiro não chegar. E teve uma passagem minha. O Cuiabá-Mato Grosso. Vale hum. a pena falar isso aqui. Você não tem hora para acabar o programa, não. né? Não tenho, não. Inclusive, eu... ó, o senhor me dá uma dica aí ó, quando o senhor tiver de saco cheio. Não, então, não, não, não. não. Certo. Eu, cheguei, eu cheguei no aeroporto, no, eu cheguei de um. Fiz um evento. Tirei lá um, três horas de fotografia. Eu não sei quantas fotos foram, né? Três horas de fotografia, que era a é minha imprensa, era é essa, mídias sociais. Cheguei, cheguei no hotel Três Estrelas, morto. E quando você está cansado, você não dorme. Daí eu voltei. Comecei a conversar com o atendente ali, que era, era, era tudo no hotel. Era tudo, né? Comecei a conversar, tá, papapá, tá, papapá, vem. eu falei pra ele, tentar ganhar o voto dele, né? Um votinho para presidente, é importante pra caramba, né? Falei que eu era candidato à Presidente da República. Ele deu risada. Eu também daria risada. Como é que pode um cara chegar à Presidente da República sozinho no hotel, três estrelas, né? Um hotel humilde. Dado o momento, eu falei pra ele, o que, que é mais difícil... Eu ser presidente e você comprar esse hotel. Ele era um ferrado financeiramente. Eu era politicamente um azarado também. E foi muito mais difícil ser presidente. Eu acabei sendo presidente. Eu gostaria de encontrar com essa pessoa, não para dizer, olha, eu sou presidente, você continua tomando conta do, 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 do hotel. É para falar, olha, você teve toda a razão em dizer que era muito, mas muito mais difícil ser presidente do que comprar o hotel. Aí tu vai chegar lá, o cara comprou o um hotel. Olha se aí. comprou, eu vou bater pau para ele. Vou dormir no hotel dele, pô. Tá? Tá certo? Mas para mostrar para ele, quando você tem fé, você procura, você tem um propósito, você se dedica, você planeja, você atinge seu objetivo. Esse é um país fantástico. Você pode chegar a qualquer lugar. Eu saí do Vale do Ribeira aqui do lado, região mais pobre do estado de São Paulo. A economia é banana. É o Dorado Paulista. Já morei em Ribeira, já morei em Sete Barras. Tá? E sair dali, escola pública. Prestei concurso para Escola Paratória de Cadeia do Exército. Quando eu cheguei, três, quatro meses depois, eu estava em Campinas falei: ih, prestei concurso para escola errada. Eu estava repetindo o científico, você não tinha informações. E daí eu comecei a estudar para fazer concurso para a academia. No final do ano, prestei concurso e fui para a academia. Então eu fui. Porra, tu Eu fez fui bicho, bicho da escola paratória, primeiro ano, tu só se ferra, né? Para ser primeiro ano bicho da academia, dois anos de bicho consecutivo. aluno é pior que recruta, né? É pior que recruta, é pior que recruta. Porque lá você quer ficar, né? Você quer ficar, você quer vencer. né? E Sim. se eu começar a contar a história da minha vida, aí você cai para trás e vai, vai achar como é que isso tudo aconteceu comigo. Por exemplo, quando eu prestei concurso, eu estava na praça em Eldorado Paulista, né? Só tinha um telefone público. Eu estava com o tal de Celso Gato, um colega meu, de, colega de infância lá. Daí uma senhora sai do posto, de telefone, já aí vem cá. Pô, não, quero falar contigo. Era o capitão Santos Lima da Escola preparatória de Cadeia do Exército. Falou, Jair, que falava R, né? Já faleceu. E tem um filho que é coordenador do Exército hoje em dia. Você tem até amanhã para se apresentar lá em Resende. Você passou no concurso. Eu passei? É? Se não é aquela senhora. abrir a porta. Né? Eu estar na praça, eu não teria ido para a academia. E fui para a academia. Daí aconteceu uma coisa bacana, oh, né? A história teria sido completamente diferente. Deve acontecer uma coisa bacana. Nas primeiras semanas de aula um professor chegou no quadro negro, traçou uma reta e dois tracinhos embaixo. Isso aqui é uma, uma linha de terra? Linha de terra. É linha de terra ou linha de ferro? É linha de terra. Era geometria descritiva. Quem fez o segundo e terceiro ano da Escola Operatória sabia o que era, eu não sabia. Daí começou a rebater planos, terceira dimensão, eu fiquei doido, falei não vou se aprovar nisso. Pedi lá a autorização para voltar a ser aluno da Escola Operatória Cadeia do Exército, porque ia ficar reprovado. Daí um coronel lá, um tal de Oliveira, o serviço psicotécnico, me autorizou eu fui para o Eldorado. Peguei o ônibus Cometa, cheguei ao Eldorado e falei para meu pai. Pai, eu vou pedir desligamento da Academia Resende. Ele não perguntou nem por quê. O próximo ano da Cometa, tu volta para lá e vai passar de ano. Voltei. Fui um dos melhores alunos de geometria descritiva. Então você tem um... Você corre atrás, você consegue atingir seus objetivos. Não fui um brilhante aluno na academia. Foi no terceiro terço, né? Tinha lá 68 na minha turma, fui 19. Até porque a descritiva me tomou muito tempo de eu não estudar outras matérias. Ah, fui 01, desce de com a educação física do Exército. Tinha 45 tenentes e capitães, vai você 01, fui 01. Tinha um curso de mergulho difícil no GBS Grupamento de busca e Salvamento do Rio de Janeiro. Cheguei lá, tinha cara e Tinha, já era mergulhador profissional. Falei, você é 01 desse trem aqui, foi 01. Tá? Muita vontade. vai Você vai atrás, você vai atrás. Eu cuidava, eu ganhava a minha vida em Eldorado pescando com o Gilmar, né? Até eu cometi um, um erro no passado com ele, sempre me desculpei, né? E, mas ele me marcou negativamente, com razão, sobre um erro, não quero falar qual o erro contra ele, o Gilmar. Meu colega de pescaria tá? geralmente roncava a trovoada, de saia da escola, era, acabava 11 horas da noite, e da meia-noite às seis arrastando rede. Das 6 às 8, limpando peixe. E das oito às dez, minhas duas irmãs e meu irmão mais novo vendendo peixe na rua. Só o dinheiro que eu sobrava. Eu ia no cinema do Seu Lelé, assistia o Tarzan. Às vezes assistia duas vezes o mesmo filme e torcendo contra o jacaré que queria comer a Jane. Naquele tempo comer a Jane era comer, morder a Jane, engolir a Jane. Uhum. Hoje é outra história. Tá? Também comprava versículos da enciclopédia a conhecer. Onde aprendi a fazer sabão ali, por exemplo. Aprendi o que é espectro, por que o pessoal estudava os planetas, e de acordo com a luz, de acordo com a dispersão no espectro, você sabia qual era a composição química lá, da, lá daquele planeta. Daquele planeta não, né? O planeta não tem luz, daquele astro. E, e fui fazendo, a, aprendendo, vivendo, né? E vencendo na vida. Entendi. Sobre 2018, <laughs> ainda, cara, é, você foi eleito pelas urnas eletrônicas, né? Sim, que vamos falar sobre tu... isso. Hoje tu bate com força. Teve um evento Sim. lá que você chamou os, os, os diploma... embaixadores, embaixadores é, para basicamente falar mal da, das urnas eletrônicas. Mas já foi eleito pelas duas urnas eletrônicas desde o começo que elas foram implantadas, Olha, né? Eu apresentei lá atrás um projeto para o voto impresso. Mas Outros... em 83 o senhor pediu para ser urna eletrônica, não foi? Não, lá atrás, no começo, eu apoiei a eletrônica. É. Mas você pode ver, hoje falei com banqueiros aqui na FEBRABRAM. Uhum. Eu perguntei: por que vocês que gastam uma fortuna para se precaver de, de ataques cibernéticos? E a gente não, o Brasil não. Ah, eu falei: vocês podem ter um órgão em Brasil. não falei que era o TSE, né? Vocês tá. podem pegar a tecnologia lá e deixar de gastar uma fortuna com isso. É tudo se aperfeiçoa. Agora, o que acontece? Eu não falo de urna eletrônica, eu estou me comportando como magistrado a questão do eletrônico. Eu falo que estão nos autos. Né? O que aconteceu? 2018. Eu, candidato, facada, primeiro turno. Em um dado momento, apareceu uma fotografia na televisão da apuração. Apurado, mais ou menos 10%. Apurado, quase 90% do, sul, do, do Nordeste e aproximadamente 40% do Sudeste. Eu estava com 49%. Ganhei eleições. Pô, quando acabou o primeiro turno, eu passei para 46. Espera aí. O forte do PT é o Nordeste. Fiquei chateado, tudo bem. Segundo turno. Eu ganhei. Deve acontecer algo fantástico. Que eu falo para a imprensa, a imprensa não quer ouvir. Eu dou o um inquérito da PF de 2018 para quem quiser. Para quem quiser. Apesar do Supremo falar que ele é confidencial, não é confidencial. Estão mentindo. Quem fala é o Barroso e o Faquinha estão mentindo. tá? Então, se, uma, se, uma, se um jornal procurar o senhor atrás disso daí. Ninguém quer procurar. Já ofereci para todo mundo. Posso mandar para você uma cópia do inquérito. Então, o que aconteceu? Houve uma denúncia de uma lauda dizendo que os hackers ficaram dentro do TSE por vários meses e poderiam ter feito um montão de coisa. Quando a ministra Rosa Weber. Tomou conhecimento daquela denúncia e imediatamente ela pediu para abrir um inquérito. Que se houve fraude, fraudou quem ganhou. Eu havia fraudado? Sim. Bem, começou rapidamente a Polícia Federal, decisão urgente da ministra Rosa Weber, apurar a fraude naquele papel da denúncia. Então, e rapidamente o TSE começou a prestar informações. Então, o que eu vou falar aqui, está assinado o professor Giuseppe. Giuseppe, Giuseppe é, o pre, é, o, é o chefe da UTI, lá do Giuseppe ah. Giannini, Giuseppe Janine. e ele escreve lá, responde ao TSE, olha, desde o início de março de 2018 até o segundo turno os hackers ficaram dentro do TSE, o TSE é que disse isso para a PF não sou eu, diz mais, que eles ficaram com a senha de um ministro, e esse ministro de nome Banhos. E diz mais, que vários outros, outros, senhas, inclusive do braço direito do seu Giuseppe Giannini, teve a senha também capturada pelos hacks. O TSE que diz isso, meu Deus do céu, não sou o que estou dizendo. Não sou eu que estou dizendo. Isso é um inquérito de 2018. sem novembro de 2018. Mas, a Polícia Federal pede os logs. Qualquer órgão público, houve invasão, eles têm obrigação, independente de pedido, fornecer os logs que você pode fornecer poucas horas depois. Poucas horas depois. A PF pede os logs, que o TSE é tinha que ter informado. Pede os logs. Sete meses depois, o TSE diz que os logs foram apagados de forma inadvertida para uma empresa que fez manutenção dos computadores. Meu Deus do céu. Parece um erro de amador. Isso daí. Olha, eu posso tirar uma conclusão disso, mas não quero aí se acusar de leviano. Uhum. Alguma coisa acertada com o Hackers, entre o primeiro e o segundo turno, não foi cumprido. Se fosse cumprido, eu acho que o resultado poderia ter sido diferente. Acreditar no eletrônico, você pode acreditar, mas se acredita em quem faz o programa? Por que, que é uma sala cofre apuração? A lei diz que a apuração tem que ser pública. Eu não estou com medo de perder a eleição, não estou preocupado com isso. Ali ah, queda. Se eu quisesse dar golpe, eu não falaria nada. Deixa correr no último dia, dar o golpe. Ou você fala que vai dar golpe agora? Por que essa acusação de golpista para cima de mim? Eu quero a trans... nossa palavra é transparência, mais nada além disso. E daí o que aconteceu? Até hoje o inquérito não foi fechado. Quer ver uma coisa fantástica? Eu peço que ele está em casa, pega um, pa... um papel e uma caneta. Anota aí. Começou a apuração das eleições em São, capital São Paulo em 2020, tá? Primeiro turno, com 0,39% das urnas apuradas, o sistema tem um blackout, trava o sistema. Daí você vê na televisão, 0,39 apurado, tava lá, tava lá o, o Covas com tanto por cento, tava lá o França tanto por cento, 2,39, né? Estava lá o Celso humano bolos do primeiro ao sexto. De repente, destrava o programa e vai para 100%. Daí você vê, a classificação é exatamente a mesma. Covas, França, Boulos. Do... Pode acontecer? Pode acontecer. Apesar de a gente saber que as primeiras sessões apuradas são mais próximas do TRE a periferia. Nem sempre tem uma ideia semelhante, o né? um voto semelhante a quem está ali mais no centro da cidade. Pode acontecer? Pode. Agora, outra coisa. Despreze as casas as, a casa, as casas decimais dos percentuais. O mesmo percentual com 0,39 é com 100%. O mesmo percentual. Desprezando a casa decimal. Se você pegar o sétimo e oitavo lugar, acho que foi a Joyce House, mas não sei mais quem. Ambos tiveram pelo turno um vírgula alguma coisa. No segundo turno, ambos tiveram um vírgula alguma coisa. Só inverteu o percentual. Isso pode acontecer? Pode. É quase você achar um grão de areia na praia de Copacabana. São suspeitas. Por que não aceitar as propostas das Forças Armadas? As Forças Armadas não estão interferindo no processo eleitoral. Em portaria de outubro do, do ano passado. O senhor Luiz Roberto Barroso, então presidente do TSE, convidou as Forças Armadas a integrar uma Comissão de Transparência Eleitoral. Só que ele, eu acho que não sabia que era o chefe do prêmio das Forças Armadas, que sou eu. Ó, convidou as nossas Forças Armadas, ou as minhas Forças Armadas, a participar da transparência eleitoral. Eu acho que o senhor Barroso não sabia. Que nós temos um comando de defesa cibernética, mais de 200 pessoas. O pessoal lá que entende que galera, do assunto. Que a galera que estava revisando o código-fonte. Sim, essa galera. olha só. E daí que fomos convidados. Daí o ministro da Defesa tá? botou para o pessoal para trabalhar. Nós não vamos aqui dar áreas de legalidade, nós queremos saber tudo. Se é para fazer a trans... comprovar que tem transparência, começamos a pedir documentos. E começou queremos, desde o começo, vamos reunir a equipe técnica do Comando de Defesa Cibernética com a equipe técnica do TSE. E começaram a não querer mais. Dado o momento, o ministro Faquim falou: olha, eleições é, é, é questão para forças desarmadas, e não armadas. É porque convidaram as Forças Armadas. As Forças Armadas fizeram uma, duas sugestões. E daí fecharam a questão: que duas seriam negociáveis de acordo com a lei. Primeiro é checar as urnas no dia da votação. Começou a votação aqui, por exemplo, tem 10 urnas aqui. Começou a votação. Tá? Via sorteio, aqui, por exemplo, pega aquela urna, 8 da manhã, bota pra cá, faz de conta que deu pane, bota a urna em reserva lá e faz a votação normal. Do lado de cá, começam pessoas a votar, sabendo que estão sendo filmadas. Ô, Igor! Foi vai... esse, porque assim, o, o, o que eu vi. É, o que foi para a mídia era que o exército queria filmar todo mundo votando. É negativo, negativo. Outra mentira, igual a mentira do Barroso, que queríamos aprovar ano passado o voto de papel, como antigamente. Barroso mentiu. A PEC é bem clara. É o voto eletrônico, o voto impresso lá do eletrônico, para fazer a devida correção de coisas. voto e sai um papelzinho. Não, mas... sai o papel, você não bota a mão, você vê o papel lá e cai na urna o papel. Se tá. você desconfiar, você perde a recontagem no município, no estado, no Brasil todo. E tudo bem, sempre problema não. Bem daí o que aconteceu. É que eu parei aqui. A questão da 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 é filmado. Acabou às 5 da tarde, o cara aperta um botão, sai aquela tripa, né, das urnas e bota no quadro, e vai sair uma tripa dessa urna também aqui, que são 600 e poucas urnas, de acordo com a lei, para você fiscalizar. Então o que acontece? De acordo com a filmagem, tem que estar de acordo com a tripa. A lei prevê uma, uma... Sim, sim. esse tipo é, de coisa. prevê se entre outras coisas. Nós aqui estamos fechando a porta de, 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 da, da cozinha e da sala. As Forças Armadas pediram isso. Foram convidadas, não se intrometeram no processo eleitoral. Tá, o TSE até o momento não aceita isso daí. Não aceita por quê? Mas as Forças Armadas também não impuseram nada? Ah, não, não tem o poder de, de, de impor apresenta umas sugestões. Agora a gente não vai participar com figuração Eu te pergunto, por que, é que são convidados os observadores internacionais para ver as eleições aqui? Eles vão fazer o que aqui? Se fosse o voto no papel, como antigamente, ele vai ver, abriu a urna, contou, tudo bem. Mas informatizado, vão fazer o que aqui? Mesmo nossos técnicos, se, se não fizer isso, a inspeção a, a da urna no dia da votação, tá? a gente não tem como fiscalizar nada. Então, esse primeiro momento... É quando 5 da tarde. Essa urna aqui, dessas. 600 urnas que foram pelo Brasil todo, uhum. que foram colocadas aqui quando apertar o botão. Como foi filmado, você vai saber como você votou, que é, que é forma aleatória, tem que dar o mesmo valor lá. Por que acontece se nega a fazer isso aí? Daí você vai para a apuração. O que, que diz a lei na apuração? É um ato público. Como é que é feita a gente desconfia da Mega Sena? Ah. Como é que é a prova da Mega Sena? Eu quero falar com a. A Daniela, para da caixa, tá? pra gente ver se leva algumas pessoas para ver uma apuração da Mega Sena na quarta e no sábado. Tem gente que desconfia? É público isso. Não, a apuração da Mega Sena não é público. Eu, eu tô mostrando. Não, mas eu p... tô falando das ideias. A apuração da... tem que ser público. Se é numa sala cofre, não é público. Vinte e poucos servidores apuram lá dentro. Eu vou chegar lá, que o negócio é grave. Tá? Como é que é a apuração da Mega Sena? À 19 horas, para de quarta ou de sábado, todo mundo jogou, parou. O nego faz um, um tal de hash, é um backup. Está aqui né, nesse computador, estão lá 300 milhões de apostas, né, no Brasil todo. O nego faz uma cópia, leva para outro computador na outra sala. Esses computadores não tem qualquer ligação entre si. Então temos dois computadores com os 300 milhões de volantes lá dentro. E daí, às 8 horas, uma hora depois, se faz o sorteio. E daí, começa simultaneamente a apurar o sorteio. Não tem como você ter um bilhete premiado aqui e não ter lá. Fraude. A não ser que você você suborne lá 20 servidores. Ninguém quer se expor. Tá? Tem uma carreira, tem, tem a tua honra, a tua dignidade, sem a sua honestidade, não quer. A apuração nossa é na sala cofre, ninguém entra lá. Sala cofre, ninguém entra. Eles ficaram bravos que se falou no passado em sala secreta. Não, não é secreta, não. É sala cofre. Tá? Então, o que acontece? O que as Forças Armadas sugeriram? O mesmo duto que alimenta a sala cofre, chegando sessão por sessão do Brasil todo, que entre numa sala do lado da Comissão de Transparência Eleitoral. Ali vai estar o AB, vai estar a Polícia Federal, vai estar a Força Armada, vai estar a CGU. Para quando acabar a apuração, ter o resultado lá exatamente igual daqui, igual a Mega Sena. Por que, que eles não querem? A gente chama de apuração simultânea. Por que, que não querem? Agora, o que, que o seu faquinho fez? Uma redundância, ela me parece... Pois é, assim, se foi isso que está sendo proposto, assim, eu, eu também não sei por que, que não querem. A gente começa a desconfiar, né? E não é bom você desconfiar. Eleições não é minha, do Executivo, não é do Legislativo, não é do Judiciário, não é do, do TCU, não é do TSE, é do povo. Você tem que ter o direito de saber que o teu voto foi computado para aquela pessoa. Não interessa com certeza. quem foi aquela pessoa. Então, quando eles, eles nos procuram e entram e botam as Forças Armadas na Comissão de Transparência Eleitoral, e quando você apresentam as, as soluções, as sugestões, não querem acolher, porque as Forças Armadas fez um trabalho desconfiado, você não é credibilidade. Peraí. Por que, que não aceitam a equipe técnica das Forças Armadas conversar com a equipe técnica do TSE? Mas, presidente, ó, em 2018. A gente teve um cenário no segundo turno que ele foi meio. Uh, a grosso modo, ele foi: vai, o senhor, o senhor ganha as eleições com um pouco mais de um terço, o segundo lugar fica com um pouco menos de um terço, a gente tem mais ou menos um terço de pessoas que não quiseram votar. Ou, ou votaram nulo, votaram em branco, qualquer que seja. É, mas mesmo assim o senhor ganha. Então, não era um cenário ainda mais fácil de se manipular pra, por exemplo... Porque assim, senhor, pelo, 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 pelo que o senhor tá falando, assim, a ideia que passa é eles não me querem aqui vão fazer de tudo para algum outro candidato ganhar. Então, mas pô, é. mas em 2018 você ganhou. Olha, eu não quero aqui fazer ilações. Tá. Por que, que o inquérito de 2018 não foi fechado até hoje? Bom, também não sei. Pô, pelo amor de Deus. Completando quatro anos. O TSE informou. O TSE informou. José Bianini assinou embaixo. Os hacks ficaram aqui de, de final de fevereiro, mês de março até o segundo turno. Tá? Os logs foram apagados. E as Forças Armadas pediram agora, no último, já foi reiterado o ofício ao TSE para fornecer os logs. Existe algum outro, existe um governador ou algum ex-presidente, alguma coisa que. algum outro cara que compra essa briga? Não, só eu. Agora, no, até há pouco tempo, Roberto Riquião, tá? Me ajuda aqui, pessoal. brasil no, no passado. Todo mundo queria o voto impresso. Uma candidata aí, o presidente, a, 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 a Tebit? A Tebit falou em voto impresso no passado. O próprio, Ciro, o próprio Ciro Gomes falou isso também no passado. Rodrigo Maia. Rodrigo Maia. Todo mundo querendo passado, o voto impresso. Um, um passado longínquo? Não ou... teve de longínquo até 2018. É? Tá. O próprio ministro Barroso. Olha só. O Rodrigo Maia foi relator de uma proposta para o voto impresso. O presidente da Câmara era Eduardo Cunha. Bem, uma história muito complicada, uhum. é bonita, mas pouco tempo aqui. Foi aprovado. O atual presidente do Supremo Tribunal Federal, como participei na confecção dessa emenda, o ministro Fux pediu para eu falar com ele. Eu fui falar com o ministro Fux. O que, que ele falou para mim? O deputado, é, vamos, em vez de ser tudo voto impresso, ao lado da urna Eletrônica, eu estou querendo propor 5%. Eu falei, bacana. Agora que pulverize os 5%. Ele falou, não, vai ser pulverizado. E começaram a trabalhar, então, na confecção de uma impressora ao lado do, do voto eletrônico. O ministro Barroso até tem vídeo dele difundindo o voto impresso ao lado da União eletrônica, falando ao lado do confiável sistema eleitoral, temos agora esse outro, para que não haja mais dúvida da lisura do processo eleitoral. E o que aconteceu ano passado? Bem, depois o Supremo, por maioria, disse que era inconstitucional. Eu não sei por que inconstitucional o voto impresso ao lado do eletrônico. Não tem porque inconstitucional. Não tem cabimento isso aí. Foi decisão deles. Alguma coisa. Fez com que o Supremo, a maioria, votasse julgando inconstitucional. Isso daí. Inconstitucional. É ah, inconstitucional. O que é uma coisa inconstitucional? É uma despesa que não pode ser feita e você fez. Tá? Contra contrário você quer, por exemplo, aprovar a pena de morte? Está tá na cláusula PETA lá, que pena de morte pode existir no Brasil. Isso é inconstitucional. Tá? Agora, o que aconteceu no passado? A deputada Bia Kiss apresentou uma PEC para o voto impresso. O que aconteceu na iminência de ser colocado em votação na comissão? O ministro Barroso foi para dentro da Câmara dos Deputados, fazendo política, o que é proibido, o que é crime para eles fazer política, foi lá e constrangeu lideranças partidárias para não aprovar a PEC. O que, que no dia seguinte as lideranças partidárias fizeram, a maioria delas? Trocou os integrantes da comissão, botando deputados para votar contra a PEC do voto impresso. E tanto é que nós perdemos na comissão. Daí o que o Arthur Lira fez? Resolveu, como não era, podia até encerrar ali, resolveu, não, vamos dar outra chance. Levou para o plenário. No plenário nós ganhamos a votação, pelo voto impresso. Mas não conseguiu 308. O voto impresso, você está dizendo, ao, esse, esse... Ao é lado híbrido. da urna eletrônica. Ah. Que você não bota a mão no papel, nem leva o papel para casa. Você vê no visor, você concordou que está na tela aqui, viu no visor, aperta o botão, cai na urna aquele papel. O senhor, o, senhor, o senhor tem consciência que é, não é isso que, que a população brasileira fica sabendo? Ela fica sabendo distorcido. Quando a própria imprensa me chama, só falta me chamar de mentiroso, falando que eu estou atacando a democracia. Uma das, uma das principais coisas que, por exemplo, quando a gente vê discurso do Lula, quando a gente vê é, alguns jornalistas e tal, eles estão falando que o senhor, na verdade, é um, é um atentado à democracia. O que nós queremos? O que as Forças Armadas querem? Já que foram convidadas. É mais uma camada de transparência. Por que são contra? Qual o problema da gente pegar 600 urnas por sorteio pelo Brasil e fazer esse teste filmando aquela urna por lá de cá? Por que é contra? Porque um programa malicioso pode estar dentro daquele computador. É que eu falei na Febraban hoje. Por que vocês gastam uma fortuna né, dessa guerra cibernética? Para evitar que hackers transfiram contas do saque dia de vocês. E os caras falaram para mim lá, olha, gastamos uma fortuna, realmente. Não fiz uma brincadeira, olha. Tem um órgão em Brasília que o sistema é impen impenetrável, é inviolável, é inexpugnável. O pessoal sorriu. Pô. Sim. Olha, agora você pode ver. Vamos lá, uma coisa importante. O presidente Bolsonaro se reuniu com embaixadores para criticar a UNA. Não! Eu me reuni com os embaixadores para mostrar o inquérito de 2018, que não tem qualquer classificação sigilosa. Mente Barroso e mente Faquinha ao dizer isso. Nossa, Porque eu estava criticando as zonas eletrônicas. Espera aí, vamos lá. Tá. Vamos lá. O que eu mostrei foi o inquérito de 2018. Tá? Agora, o que aconteceu dois meses antes? O senhor ministro Faquinha, presidente do SE, se reuniu com 75 embaixadores ou representantes. Quem trata de política externa sou eu, Presidente da República, junto com o meu ministro lá das, das Relações Exteriores. Ele se reuniu com setenta e poucos embaixadores, falou, falou, falou da urna eletrônica, uma maravilha. É tão, tão bacana que nenhum país do mundo quer essa urna nossa, a não ser Bangladesh e Butão e mais um outro perdido por aí. Tá? E falou no final: olha, quando, por ocasião do final das apurações, vocês, embaixadores, devem imediatamente se dirigir aos seus respectivos chefes de Estado e reconhecer. O ganhador das eleições. Só faltou ele falar que era o Lula. Esse foi que o Faquinha falou. Daí eu repus a ordem na casa. Falei do inquérito de 2018, como eu conversei com você aqui. Que nós queremos a transparência, porque a fama minha lá fora é de golpista. Não quer aceitar o resultado das eleições. Nós queremos eleições transparentes, limpas. Existe uma. Existe... Se o Lula está na frente, ganhando o primeiro turno, por que não aceitar? Essa outra camada de transparência para o Lula ganhar, para evitar que alguém fraude derrote o Lula na fraude. Por que não? Suspeito o negócio, né? O senhor o senhor vê no horizonte aí um, alguma possibilidade de, de que haja esse tipo de mudança na, na, nas eleições? porque Eu estou esperando. Eu acho que dá para a gente negociar isso aí. tá as Forças Armadas junto lá no TCE. Uhum. Apesar de nós termos reiterado o, o ofício pedindo informações, esclarecimentos... Tá? É, que nós não queremos ser uma moldura nas eleições. Eu falei do caso de São Paulo para você agora há pouco. Uhum. Pode acontecer, pode. Você achar um grão de areia que eu joguei em Copacabana? Pode achar pode. Tá? E tem mais coisas também que você. Entendi. Não, mas a gente não quer polemizar esse assunto, não é queremos transparência, mais nada. As Forças não estão se intrometendo na, na, nas eleições, foram convidadas. E se foram convidadas, elas querem mostrar né, que nós participamos da comissão de trabalho eleitoral e você pode acreditar no resultado que tem desde que você aceite isso não tem despesa a despesa é nossa o senhor o senhor já parou para pensar como é que seria um resultado adverso nas eleições se o é, que que você ia, olha que você a gente ia não pode a gente isso? não pode concluir uma eleição sobre o manto da desconfiança de um lado ou de outro não é vai fazer ou não vai fazer você pode ver eu ando pelo Brasil todo, sempre andei. Como eu sou tratado, não no local do evento, às vezes uma inauguração, um, um evento religioso, é ao longo do percurso todo. Como o povo me trata. Muito bem, como eu tive agora em Recife, de uma marcha para Jesus, sim, o público é simpático a nós, sim, mas nos prédios, o pessoal com bandeira verde e amarelo. Na retorno, o pessoal cumprimentando. Raramente alguém fala lá, homofóbico, ah. fascista. E nessa churrascaria nessa em São Paulo aqui que circulou um vídeo aí ah. dizendo que a galera tava, tava expulsando o Teve senhor. Um e o cara que gritou? Segundo aqui, tá faltando a informação do nosso amigo aqui que ficou, né? O cara gritou, é um marqueteiro. Mas o senhor então, conseguiu um cara. almoçar em paz? Não, não. Almocei. Eu tenho, botei vídeo depois eu tiro fotografia com todo mundo. Um cara gritou, igual um doido varrido. Fora, Bolsonaro! Acontece. Um cara gritou. Tá. Tá. Entendi. Agora, se eu acho que fosse maltratado nesse lugar, eu. Eu não iria mais. E vou. Quando o outro lado, recém-casado agora, está em hotéis, no Brasil teve um de 6 mil reais a diária, ele não toma café, não almoça, nem janta lá no restaurante do hotel, come no quarto. Porque ele não é bem-vindo até restaurante do hotel que ele é está hospedado. Olha a diferença. Então, o que a gente não quer, não gostaria? É que qualquer lado levantasse suspeição, meu Deus do céu. Eu não estou com medo de perder uma eleição numa democracia. O medo é perder a democracia numa eleição. Eu podia ficar quieto. Para mim é muito mais fácil estar tá do lado de lá. Ou não é? Com certeza. Só tenho dor de cabeça. Esses dias circulam jornais, né? Bolsonaro, se não for reeleito, será preso. Preso por quê? É Mas tem um movimento, é. presidente, e o senhor talvez possa me esclarecer sobre isso, tem um, um, há um movimento, segundo alguns jornalistas e tal, eu li isso aí na mídia e tal, é, que tá, tenta dar a ex-presidentes um, uma espécie de cargo vitalício... Já ouvi, eu li isso aí. Para que não, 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 não tenha uma certa anistia ou uma imunidade, de certa forma... Sobre... Não estou interessado nisso. Vão falar que eu estaria pedindo arrego peidou na farofa, né, o linguajar. Uhum. Não, não estou interessado nisso. Não quero essa imunidade. Eu quero meu país democrático. Eu não quero que meu país entre no trenzinho da Cuba, Venezuela, Argentina, Chile e Colômbia. Eu não quero meu país indo para a esquerda, onde, por exemplo, os direitos e garantias individuais são suprimidos. É, cada vez mais nesses países, você vê que a liberdade de expressão deixa de existir. Aqui, o outro lado fala abertamente em controle social da mídia, fala em limitar aqui as mídias sociais. Até você seria limitado aqui. O outro lado fala que não podemos permitir fake news. Quem vai dizer o que você falou agora é fake news ou não? É a turma lá do Supremo Tribunal Federal, a mesma turma que prendeu. Que democracia é essa? Que um, um, um ministro Supremo prende um deputado federal? E não foi por pedofilia, não foi para ter matado ninguém. Por ter falado, não interessa o que ele falou. Eu não gostaria que falasse aquilo de mim. Ou você vive uma democracia que tem liberdade ou você não vive. Que democracia é essa que você vê, durante a pandemia, né, governadores, muitos, né, fechando igreja? Você não fecha nem em época de guerra igreja frecha igreja. Algemando mulher em praça pública. Caçando surfista na praia. Ou tô dando toque de recolher. Tem um município de Goiás. Que tinha a Sirene, como se fosse a Segunda Guerra Mundial, a aviação vai atacar. Oh... Teve um município do Rio de Janeiro. Como é que é? Como é que é? Oh... <laughs> ah. Teve um município do Rio de Janeiro que o prefeito falou: oh, hoje só sai de casa quem for CPF par, amanhã é CPF ímpar. Assim como tem rodízio de carro em São Paulo. não sabia disso. Por decreto. Fizeram barbaridade. Olha só: que democratas são esses que assinaram essa carta pela democracia e falam que eu sou ditador? quando eles tomaram medidas restritivas mais graves do que um possível decreto de estado de sítio. Para eu baixar o estado de sítio, que ser época de guerra, comoção nacional, etc., eu mando o decreto para o parlamento. Se o parlamento concordar nas duas casas, eu imponho o estado de sítio. E qualquer coisa errada, eu pago ao pato. Muitos governadores e prefeitos fizeram barbaridade e não pagaram pato nenhum. Ainda foram aplaudidos aqui por, por autoridades lá em Brasília, como se estivesse defendendo a vida do cidadão. Mas e é que uma essa coisa. foi atuada do mundo, não foi, presidente? Mas qual o problema que é no mundo? Você tem que ter a tua política aqui. Vamos ficar subordinados ao MS? Tá? Você vê a coisa bem clara. Diz a história. Quem abre mão de um pouco da sua liberdade para ter segurança, acaba tendo não tendo nem segurança nem liberdade. Isso a história mostra para gente. Olha, eu estou fazendo isso... Te restringindo, dizendo que aqui, igual o governador do Rio Grande do Sul, nessa gôndola aqui você pode comprar o que está aqui, naquela você não pode, mas é para o seu bem. Ué! Por que, que é para o seu bem? Quem é ele para dizer o que é meu bem? Quando começou a decidir quais são as, as atividades essenciais, eu queria botar lá: a atividade essencial é toda aquela necessária para o homem ou a mulher levar comida para os seus filhos em casa. Por que, que é essencial você ser enfermeiro? que é essencial? E não é para um cara que está vendendo pipoca na praia. Porque leva comida para casa em cima da pipoca. Tá? Então começaram a restringir liberdades pelo Brasil. Essas pessoas que assinam agora manifesto pela democracia, que é um grave ataque à minha pessoa, como se eu não fosse democrata. Olha, o que, que os artistas que assinaram querem? A volta da lei Rouanet. Eu não sou contra a cultura. Tá? Agora, quando eu assumir a lei Rouanet. Um artista podia pegar até 10 milhões da Lei Rouanet. Nós passamos rapidamente para 500 com critério. O que, que a CUT quer? A volta do, do, do imposto sindical. Foi o Temer que tirou lá atrás, mas eu mantive do meu governo, que queriam rever essa, essa questão. Vou falar não, em não vou acusar banqueiro agora. Né? Não, os banqueiros são essenciais também, como qualquer outra atividade no Brasil. Mas levaram uma paulada com o PIX também. O PIX foi o meu governo que criou. Como assim levar uma Ah, porque não tem, ah, não, não tem taxa. Não tem taxa, etc. não Prato. tem taxa. Quanto é que deixa de arrecadar para não sei, 20 Puta bilhões? Puta sacada também. do Pix. quem essa sacada do Pix? É o Banco Central, Roberto Campos. Agora, o que acontece? Parece que no começo eu ficava meio assim, putz, os caras estão querendo saber o que, que eu faço com o meu dinheiro. Tem que botar o CPF lá. e não, não. não vou usar Pix, não. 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 O, Mas aí foda-se. O, o, é depois... o CoAF e a receita sabe da tua vida toda. Fica, sabe, fica não, não Muito melhor do que você está pensando via Pix. Muito melhor. Fica <laughs> tranquilo, tá certo? Então, poxa. O Pix transformou muita gente que nunca tinha entrado num banco como um microempresário. Ele faz seus negócios ali. Acabou, você pode ver, a violência também diminuiu do Brasil, no meio entender, em parte do Pix. Porque as pessoas Dimin... não mais com dinheiro na carteira. É, na carteira, o cara, o cara do comércio, que ele ia fechar a feira dele 10 horas da noite ou meia-noite, ele passou a trocar 30 BR para você, 50 para outro no Pix ali. É o pix sac né? Uhum. Começou a melhorar. Começou, começou a aparecer uns golpes. Começou... Também. Nós estamos aposentando o um caixa eletrônico. Assim como aposentamos a marca de escrever lá atrás, aposentou-se o orelhão também, ninguém mais sabe o que é orelhão, né? É. Vai apos... As coisas vão mudando. Só não muda a urna eletrônica. Essa não muda. <laughs> Nunca. Tá? Não estou desconfiando. Eu estou dizendo tá que, que nós sim, devemos é, nos precaver para não sermos surpreendidos. Depois que acontece, não adianta você pedir VAR depois que aconteceu. E graças a Deus, parabéns, ministro Barroso, sou seu, seu admirador, que o senhor convidou as Forças Armadas para fazer parte da Comissão de Transparência Eleitoral. Um beijo, Barroso! <laughs> oh, uma coisa sobre as eleições que é interessante e que eu gostaria que o senhor comentasse lá no começo, quando a gente começou esse assunto, eu falei sobre é, o Messias, sobre o Salvador da Pátria. É, existe uma cultura no Brasil, e eu não estou falando só desse cenário assim, extremamente é, polarizado, mas existe uma cultura no Brasil da gente votar como se fosse um, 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 um concurso de, com todo respeito, um concurso de Miss, ou de influenciador do Instagram. Quem é o cara que tem mais seguidores? Porque, ó honestamente, eu não sei qual que é o teu plano de governo e também não sei qual que é o plano de governo do Lula. Eu faço uma ideia de qual seja o plano de governo do Ciro, porque ele escreveu um livro e tudo mais. É... O que, é que você pensa sobre as pessoas votarem muito mais no, no, no baseados no sentimento do que na, de forma racional? Primeiro comigo, o pessoal cansou de PT PSDB. Cansou? Cansou basicamente de PT. Tá. O PSDB, olha o Alckmin aí. Lula! Lula! Eu tô com vergonha! Lula! É, é, esquisito vergonha. mesmo, mas é um aceno voltando à cena do crime, mas é, mas é, não é um aceno é, no sentido de, olha aqui ó, estou gerando um governo de coalizão que todo mundo vai conversar, não você tão à esquerda, é, Marco e Belamar se unindo para combater o narcotráfico no Brasil, é por aí, é por aí, tá? Então você pode ver, onde foram parar os marqueteiros do PT na cadeia? Quando você vê na televisão é aquela coisa maravilhosa. Né? Tem aquela piada, né? Do político quando resolve ir pro inferno. Ah, né? E quando chega no inferno, tá quente. Daí ele fala pro diabo: "Pô, você falou lá atrás que tinha aqui, tinha tudo, mulher, vinho, tá cerveja, não". Deu o diabo: "Não, estava em campanha lá atrás". <laughs> <Estava> em campanha <laughs> mas é o político do é, Brasil, mas, né? mas é isso aí. Quem foi meu marqueteiro? Me aponta aí. Quanto eu gastei na minha campanha? Eu gastei dois milhões e meio de reais. 2018. 2018. Dá A, menos... Agora tá melhor, vai. Não, eu vou, eu devo pedir, né, dinheiro para poder aqui fazer meus vídeos, etc. Porque meu partido cresceu demais. Mas quando o deputado vai pro partido, não traz o fundo eleitoral. É teu partido, na verdade, foi criado agora, né? Não não, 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 peguei um velho partido aí, mas o meu velho que é o PL, Partido Liberal. Tá. Tinha outros partidos querendo meu passe, né? Mas eu resolvi <laughs> lá o PL e tô lá no PL. Agora nós passamos para 78 deputados. É um partido que tem tudo para pelo menos manter esse número de parlamentares. Agora não é fácil fazer campanha, apesar do fundo partidário. Quem tem um bom fundo partidário é meu ex-partido, o PSL. Pô, mas foi Vai ter tu pra... Que deixou os caras ter o fundo eu partidário? De... Não, não, não. Esse fundo, esse fundão, foi, foi votado em 2017. Eu não era presidente ainda. Tem um fundo partidário normal. rolou agora esse nestreta de 6 bilhões? Não, não. Sim, eu vetei, derrubaram o veto. Tá. Tem um fundo normal, que sempre teve, e depois apareceu ter um fundão aquela dois anos, uma grana. Para lá. Uhum. Tá. Tem o PCL, por exemplo, vai ter pra gastar pagar sendo quase um bilhão de reais. Que mudou de nome, né? Fundiu-se com a Democrata. Uhum. União Brasil. Não vou reclamar, não vou falar nada. Fiz a minha parte, igual o pessoal me acusa de orçamento secreto. É isso mesmo, não? É, é, então, vamos falar sobre tá. isso. Esse lance do, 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 dos 6 bilhões aí, é, ele tava no meio ali do orçamento, não é? Tá. E aí, a, a Carla, a gente conversou com a Carla aqui, e ela estava falando que não teve jeito. Teve que, que engolir esse sapo aí, é isso mesmo? Não, na segunda vez, sim. Eu não vou aventar de novo algo que vai ser derrubado. É, é fazer... Desfeito para o Congresso? Eu ele... fiz a minha parte lá atrás, Vetei. O senhor é contra con... essa parte o aí? O Congresso derrubou o veto. Até o PT votou para derrubar o veto. Que pós de moralista. O PT pós de moralista, agora no orçamento secreto. Ah. Primeiro, se é secreto, como é que está publicado o Diário Oficial do União? O que, que é isso aí? Chama-se emenda de relator. Criou-se, no meu governo, iniciativa de parlamentares. O tal do orçamento chamado RP9, né? O orçamento secreto. Uhum. Então, na, na hora de 16 bilhões de reais... Que é uma grana. É uma grana, 16 bilhões. De Quem decide para onde vai esse dinheiro é o relator. Quando foi aprovado, eu vetei. Um tremendo desgaste junto ao parlamento. O parlamento derrubou o veto. O PT, eu não sei se foi unânime, mas pelo menos a grande maioria votou para derrubar o veto. Porque é dinheiro na mão dos parlamentares. O relator, ele que negocia. Quem é o relator? É um homem, um deputado federal, que conversa com o parlamento e dê 16 bilhões, por exemplo. Para você eu dou 200 milhões, para ele 1 um milhão, para ele zero. E quando eles mandam essa proposta para nós, nós temos que executar. Eles dizem o que vai ser feito com esse dinheiro. Daí eu falo que esse orçamento secreto eu manipulo para ganhar o teu voto. É, não é para comprar um votinho, não. Mas eu não tenho nada a ver com orçamento secreto. Eu sou obrigado a executar o orçamento secreto. Chega lá para... Quem teve essa ideia? Um parlamentar. Um parlamentar teve é. essa ideia, criou sim. ali a parada, Entrou mandou para o não, senhor, não senhor sim Daí voltou e voltou. eles derrubaram o veto. Tanto é isso? que, na verdade, o pessoal fala que quem faz lei é o executivo e o legislativo. Não, quem faz a lei é o legislativo. Sim, é o previsto. É quando eles fazem a lei né? e eu veto... Eles mantêm o veto ou derrubam o veto. Então, a última palavra é deles. Quando eles fazem uma proposta de emenda à Constituição, não passa por mim. O que eles votam lá, quando passa na segunda casa, tem uma sessão do Congresso e é promulgado essa emenda por que, à Constituição. Por que, que por que, que esse filho é teu para a mídia? Mas hum. é só bota na minha conta. Culpa do Bolsonaro. É, porque assim, esse, filho, esse filho é totalmente teu na mídia. Na, o, sim, o, o voto, o, eu estou comprando o, o voto. Com orçamento secreto. É, orçamento secreto. Primeiro, que não é secreto, que está publicado em direção de nenhum. Outra é que eu vetei essa verba extra. Mas foi a tua base que inventou isso, presidente? Você pega de todos os partidos. É? Eu acredito que de todos. Pode ser que eu tenha me equivocado tá aqui. Bom. Eu posso até fazer o levantamento e mandar aqui para ser o pro tá próximo bom. programa você botar aí. Mas praticamente todos os partidos. Esse e, é, isso é meio o, sujeira, né? não O, o que, que eu vejo? Tem deputado que manda para boas obras. Agora, de, como eu te falei, eu posso dar, o cara pode dar 200 milhões para você e nada para outro cara aqui do lado. De acordo com a Mas não foi disso aí que surgiu aquele papo de tratoraço. Ah, sim, sim, não bota foi? na minha conta. Vai pra minha conta. Então, nada zero, não tem isso. nada a ver com isso. Nada zero. Eu sou obrigado a executar o orçamento. Entendi. Tanto é que é uma briga. Você, hoje em dia, sendo o relator do orçamento, você tem mais poder que qualquer ministro meu. O Tarcísio mexe 7 bilhões por ano. Aham. Uhum. Lá, 16 bilhões. O senhor, senhor, senhor corre o risco de perder o Tarcísio, né? Porra, eu fico com uma dor no coração terrível, né? Eu quero que o Tarcísio tenha sucesso, vai ser bom para São Paulo, excelente para São Paulo, um baita de um gestor. Eu conversei com o Tarcísio o cara... aqui, ele me surpreendeu, é... porque a gente foi falar de uma, de uma rodovia que tem lá em Magé. Ele lembra de cabeça e o nome ele da ele sabe, eu fiquei, sabe. Cara, ele falou inclusive onde era. E nesse, nessa conversa aí, com todo respeito, ele, ele falou aqui também que ele só tem uma bola. <laughs> é igual a BR-319, que liga ali é, Rondônia, né? Porto Velho a Manaus. Foi dada agora, depois de vários anos, uma licença provisória para o pai do Ibama. Uhum. Trabalho do Tarcísio, trabalho do Ricardo Salles lá atrás, para a liberação ambiental, atualmente do ministro. Juca. Extremamente controverso o Ricardo é, pô, Salles também. É, Aquele caso dele não tem nada bom tem um recorde de queimada na Amazônia e tudo mais né? bem vamos lá quando de forma covarde como sempre executaram duas pessoas lá no Vale do Javari sim que é o que um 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 lado o indígena e um indigenista isso o Dom e o é. Eu esqueci o, nome o daí um, um ex-presidente falou no meu comigo vai ser desmatamento zero lá lá tem tráfico lá tem tudo ali ali é terra de ninguém os caras que saíram, como eles saíram, pelo amor de Deus, pô. É você subir uma comunidade do meu Rio de Janeiro, que agora está protegido pelo faquinho, né? A polícia não pode entrar. é Você vai pedir para se dar mal. Você conhece, é do Rio de Janeiro. Vai pedir para talvez entrar no micro-ondas. Os caras foram, um, daí um cara que já foi presidente, né? Quando eu for presidente, matamento vai ser zero. eu peguei um assessor meu, liga Ele faz uma boa imitação. Gostou, né? <laughs> inclusive deixa eu ler deixa deixa eu ler aqui o, o tema aqui já que é uma boa imitação deixa eu fazer na prática né tô lendo aqui o o teu menu aqui O cardápio então, tô lendo. ah não pera, pera. <laughs> tá, Daí eu pedi olha pega os três primeiros anos daquele cara é. veja o desmatamento e veja meus três primeiros anos o dele deu um pouco acima do dobro do desmatado dos meus, meus três primeiros anos então, então ó, Palavra, né? Vale qualquer, aceita qualquer coisa. Tu lembra quando ele falou, né? Eu estava com o Jaime Miller no interior, lá no, na, na França, e falei que no Brasil tem 25 milhões de crianças de rua. O cara joga números. Joga números. Então, vamos lá para o debate. Tá? O senhor iria para um debate Vou, agora? Sem problema nenhum. Tá? Inclusive, teve um mal entendido com a Globo agora. Teve. Tá? E eu vou no debate para Debate não, é mas. essa batina ali. Eu não vou lá me sujeitar, o cara perguntar abobrinha para mim. Querer cumprir tabela comigo. Tá? Vamos discutir as questões do Brasil. O que, que o senhor considera abobrinha? Ah, vão querer pegar um negocinho sobre a saúde, não sei o quê, do plano, não sei do que, para não sei aonde. que não interessa a população. A população tem que interessa o que eu fiz ao longo de três anos, que eles nunca mostraram a verdade. Nunca mostraram a verdade. E eu tenho que mostrar a verdade. Eu quero falar ah, pandemia, vacina, PIX, fiéis, carteira nacional de habilitação, é, rodovias, ferrovias, nióbio, grafeno. Não, é o projeto e o grafeno. Cara, nunca mais ouvi Não. falar olha olha sobre eles. Só. Eu comecei a falar em 2016. Sim. O grafeno foi, apareceu no mundo em 2004. Eu sou o cara de sorte, né? Quando assumi a presença, encontrei-me com o físico russo que descobriu o grafeno. O que, que interessa? Nióbio e grafeno tem, é mais do que bombril, muito mais do que mil e uma utilidades. Você tá? pode ver o grafeno. Um grama de grafeno cobre um campo de futebol. Um fio de grafeno levanta um elefante. Olha a economia nos elevadores. que Aquele cabo de aço sobe e desce também o ah. tempo todo lá. Tá? É... Daí você vai para o nióbio. É a mesma coisa. Aqui no ciclotron em Campinas já tem a, a bateria de nióbio. Que só nós temos 98% de nióbio está aqui no Brasil. Lamentavelmente, no governo Temer, venderam a mina de nióbio de Catalão Goiás para os chineses. Araxá, eu fiz a minha parte para que não fosse vendida. Senão a gente saberia quem iria comprar aquilo lá. Não podemos, algo que só nós temos, entregar para um outro país. Isso é estratégico para nós. Então o que acontece? Campinas já fez a bateria de nióbio. Já tá lá, fisicamente. Outros locais do Brasil estão buscando a bateria de nióbio grafeno. Qual a diferença dela para a tua bateria do teu carro que está aí? você der uma carga rápida para a tua bateria, ela explode. Superaquecimento explode. tem que recarregar algumas horas. Essa não. Ela aceita a carga rápida. Então, em 10 minutos, você pode, no teu carro movido a energia elétrica, a eletricidade, recarregar a sua bateria. Você parou no posto de combustível, tomou um café, foi no banheiro, voltou. Uma autonomia de mais de 400 quilômetros. Só nós temos isso. O Elon Musk teve no Brasil esses é, dias. O que, que não. ele veio fazer aqui? É, não sei. Não sei? Não veio, não veio caçar borboleta aqui. Ah, tá. tá. Não veio não tá, pode falar. Tá, tá, tá não bom, veio tá eu bom, caçar. Tá. Eu conversei com ele lá. Estava com o tá aqui. Ele é um cara que raramente sai do seu país. Até por contratos. Raramente conversa com o chefe de Estado e está interessado no Brasil. Olha. Ninguém vem aqui passear. Não é, não é pelo gasto, não, veio é, não é pelo gasto. Até que para ele não é nada, uma viagem do seu avião particular para que não é nada. Ele veio fazer amizades, fazer contato, sondar alguma coisa. Está na cara que veio fazer isso aqui. Uhum. E ele é o cara do carro elétrico com a super bateria de nióbio e grafeno. Nós temos uma tal de OPEP por aí. Vai deixar de existir OPEP. Só nós no Brasil temos isso. Só nós podemos ter essa bateria de nióbio. Grafina. Nós estamos ultimando agora, junto com o ministro Juca, começou lá com o Salles atrás. Tá? É, nós construímos, começar a construir com capital de fora, que não temos capital para isso. É, eólicas offshore, ou seja, as torres de, com catavento no mar. Podemos, Principalmente no Nordeste? No, sim, só no Nordeste a capacidade estudada pode ser equivalente a 50 Itaipus. Onde você vai tirar ali o tal de hidrogênio verde. Hoje, no Nordeste, a gente tem um parque eólico. Sim, sim, né? sim. Nós, por exemplo, dobramos do ano passado para agora, no último ano, a, a nossa energia solar. Sim. Em parte, fiz a minha parte. Zeramos o imposto de importação de placas fotovoltaicas, por exemplo. Como estamos trabalhando com o Jorge Seife, que é o, o garoto lá de Santa Catarina, que era o secretário da Pesca, zerar os impostos da ração de peixe. Você pode pensar, e daí? Olha, o lago Itaipu vai nos dar, falta só acertar com o Paraguai, que o lago é binacional também, a, a, a piscicultura naquela região, para nós aumentarmos em 40% a produção de pescado no Brasil. E quando começar em outros locais, PCH, por exemplo, olha o ratinho. Porra, mas... se, se 40% no Brasil inteiro. Sim, só o Lago Itaipu nós temos capacidade de continuar para aumentar em 40% a produção, o volume de pescado no Brasil. Porra! Interessante. Quer ver uma coisa que o Jorge Sei fez? Ah. Tinha uma lei estadual, meu Deus do céu, uma lei estadual no Rio Grande do Sul ah. que não permitia, por exemplo, pesca de arrasto ali nas costas do Rio Grande do Sul e, por tabela, pegava Santa Catarina e São Paulo. E estava parado no Supremo. O Jorge C. foi lá, conversou com o ministro, que era o Cássio, por coincidência, e o Cássio <laughs> tornou incondicional a lei lá, que tem que ser. Quem registrou mais sou eu. Né? É eu e o Congresso Nacional, e não... A Assembleia Legislativa e o governador do Rio Grande do Sul. E agora o pessoal pode pescar de arrasto camarão na costa do Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná. O que o camarão fazia quando era, não era permitido pescar? Ele migrava lá para a Argentina, o pessoal pescava lá e vendia aqui. Então essa questão de visão é dada a liberdade que eu dei para os ministros, e a liberdade que, dei, que os ministros deram para os seus secretários, para correr atrás, buscar alternativa. Por que o Brasil não afundou na economia em 2020 e 2021? 2014 2015, perdemos 3 milhões de empregos com carteira assinada. Qual foi a, a pandemia? Foi corrupção. 2020 e 2021, anos terríveis da, da pandemia, foi criado quase 3 milhões de empregos no Brasil. Um saldo positivo, saldo positivo. O que, de onde vem isso aí? vem da iniciativa da capacidade da turma do Paulo Guedes, da, dos ministérios de maneira geral. O senhor sabe dizer onde majoritariamente esses empregos foram criados? Não, é espalhado. É. É espalhado. Agora no Brasil todo. Tá. Você pega Santa Catarina, dá um estado que que tem várias placas lá de precisa-se. Temos um problema de mão de obra. Pessoas que não estão qualificadas, a educação nossa, né? O ensino é ruim? Pois é, presidente, isso é uma coisa que é ela é perene no Brasil, assim. Não tem uma, uma política de educação. Não, não, não é que, que não é... tem. Ah. A educação é o transatlântico. Você não, não pode. Igual o quartel, né? Frente pra retaguarda, não é assim? O senhor girou muito no quartel? Foi, nossa, eu fiz o curso de paraquedismo, foi? O senhor sentou e levantou um monte monstro. Olha, sang... até sangra a mão. <laughs> né? Mas tava, tava uniformizado, não tava, não tava pelado. Tá. Não, tava não, uniformizado, deixa bem não foi claro. Foi isso que eu quis dizer. <laughs> é porque no meu Se ano, que os caras eu cara dou uma, uma de costinha, eu sou insentável. Tá, tá. <laughs> Sou 3i, sabe? Sou 3i? Aham, uhum, sei. Ah, então, tudo bem. Não vou baixar o nível do programa, não. O que a gente estava falando? Estava falando sobre. Esqueci, também esqueci. A educação. a educação. A educação. Olha, nós ficamos dois anos praticamente sem, sem escola fechada no Brasil. Foi uma perda enorme. O atual ministro. evidenciou também uma, uma questão. É que assim, a gente teve, a gente foi com as escolas fechadas e os alunos de casa não conseguiam estudar por falta não. de equipamento de acesso. Não mas, não, mas não é por falta de acesso. Bem que você fizesse um aplicativo, uma pequena parte ia estudar. Mas a galera não tem nem o, o, não, agora, o tablet, agora, o, o celular para O que, que nós fizemos? Tem um aplicativo nosso agora, vai para as escolas. Ah. Você faz um teste na molecada e pega a molecada das mais variadas séries e. E leva para um grupo, esse pessoal tem deficiência nessa parte aqui da matéria tal. Uhum. E o professor tem condições com outro aplicativo buscar uma maneira de fazer essa molecada recuperar esses dois anos perdidos. Eu sempre falei que não podiam fechar escolas. Apanhei igual o cão sarnento na, na porta lá do, do açougue. Tá? Porque a criança ela é assintomática. Você não vê criança internada por Covid. Você não vê criança internada por Covid. Bom, não lembro realmente de nenhuma criança. Não tive, Olha, aqui eu posso falar, logicamente, que eu tenho mais informações que você. Uhum. O pessoal reclamava para UTI de adulto Ninguém reclamou, está faltando UTI infantil. Tanto é que várias UTIs infantis foram transformadas em UTI para adultos. Porque a criança é assintomática. Você não pode parar o Brasil. Você morre de Covid, mas morre de fome também. E daí não é incompreensão, é porrada em cima de mim. Eu sou um presidente que mudou a forma de fazer política em Brasília. Até há poucos anos, você, você ouvia tal partido ganhou um ministério, tal partido perdeu outro ministério, ou não era assim? O Banco do Brasil está com tal era. partido, o BNDES está com tal partido. Era assim. Estatais, era assim. O veio com a proposta dos ministérios técnicos, sim que, foi, que feito. foi uma das coisas que, que mais me chamou a atenção no que o, no que o, na sua campanha. É, depois eu conversei com uma galera dizendo que, que isso não ia durar muito, porque no governo você precisa fazer concessões. O senhor acabou tendo que fazer concessões mesmo, né? Segundo o escalão? Sim, em alguns casos sim. Mas nós temos hoje em dia é compliance nos ministérios. A gente prota, né, Antes do crime ser consumado. A gente não quer prender ninguém, quer evitar, não é que aquela pessoa não seja presa, quer evitar que a corrupção seja feita. E lá, cada ministério, tem lá gente da Polícia Federal, da Receita, da CGU, do TCU, que pegam esses contratos e trabalham o tempo todo em cima disso. Nada vai para frente sem ter o um, ter um chamegão deles. Nós botamos um ponto final nisso, da festa que existia nos ministérios. Há poucos anos, era dois, três escândalos por semana. Qual escândalo teve no meu governo de corrupção? Me responde qual escândalo? Com o vaccine, que nós não compramos? A questão do MEC? Que foi lá, dois caras lá pastores. fazendo fazendo besteira lá, por coincidência, era pastor, podia ser padre, podia ser militar, podia. Ser qualquer um. Tá? Ah, daí prenderam, podia, prenderam amor, o podia. ministro lá, prenderam o ministro, mesmo com o Ministério Público, você conta a prisão. Ah, tinha 60 mil na conta. Foi explicado, 60 mil compra de carro de um parente dele. Se aparecer alguma coisa nova agora, se investigue. Mas prenderam para atingir o presente, para atingir os evangélicos, que eram dois pastores. o presidente, como é que é, como é que é pro senhor? porque assim eu lembro que o senhor falava bastante sobre o centrão, sobre é, governar assim um, um toma lá da cá e eu não estou dizendo que há um toma lá da cá, é, mas o senhor hoje é parceiro do Arthur Lira, sim, positivo, e, que é um cara reconhecidamente do centrão. Pô, tem mais também, tem uma galera, Uma, uma galera tem uma toda galera. agora. Vamos falar da câmara, né? O Senado você tem que dar as devidas proporções. São 513 deputados. De não deu câmera aqui. Não ah, é, tá estou <laughs> passando mal, não. Calma lá. Na Câmara são 513 deputados. Para você aprovar uma PEC, tem que ter 308 votos sim. Se você tirar o centrão fora, que eu chamo de. pejorativamente chamado de Centrão, você jogou 300 votos fora. Sobrar 213. Você não aprova nem projeto de lei. Então você tem que ter. O senhor entendeu isso ao longo do percurso, não foi? É. A gente aprende as coisas na porrada, às vezes, né? que é fácil ser estilingue. Como você pode ver, o pessoal da imprensa dá pancada no Congresso. De vez em quando, quando aparece um deputado que vê da imprensa, o cara se apaga lá dentro. Vê que a realidade é outra, completamente diferente. Nós, a aproximação. Eu fui do Centrão há muito tempo, fui do PP, Partido Progressista. Eu fui do PFL, fui do PTB. Mas é que o senhor falou muito sobre. Sim! Mas não quando... governar junto com o centrão. Mas a forma de negociar, que eu fui sempre contra, e não interessa se é a centrão, se não é, era sempre eu tomar lá da cá. O, a, a, nós Olha só. 2016, se eu não me engano, passou, 2015, 2016, passou a ter, esquece agora, a emenda de relator, orçamento secreto. Tá. Os deputados passaram a ter as emendas impositivas. Sim. Então, mais ou menos 15 milhões por ano para cada deputado, cada um. independente do partido. E ele, ao apresentar a emenda, é aprovado, tá? e o governo, eu tenho obrigação de executar as emendas dele, fazer a ponte, fazer o posto de saúde, reformar um negócio qualquer, tem obrigação. Antigamente, o parlamentar só tinha emenda liberada se ele votasse com o governo. Então era comum fazer um pacotão de maldade, faltava aí quatro meses para as eleições. Tinha um pacotão de maldade, chegava para você e falava, olha. Se você votar esse pacotão de maldade aqui, eu te libero os seus 15 milhões. Senão, rosquinha para você. Zero para você. E muita gente é levada a votar sim. Quando passou a ser emenda impositiva, o parlamentar deixou de ser escravizado pelo Poder Executivo. Sim. Depois Faz veio... sentido, porque e... ele é obrigado sim, mesmo. Sim. Né? Mudou isso daí. Foi bom, não foi? Para mim foi bom porque eu só tinha as minhas emendas liberadas no passado. Tá? porque as minhas emendas, 90% era para as Forças Armadas. Então, as Forças Armadas que iam negociar, eu botei emenda ao Projeto Calha Norte. O que, que eu vou ganhar de voto no Rio de Janeiro para o Projeto Calha Norte? Agora, grande parte das minhas emendas, comprar material de saúde, por exemplo, para o Hospital Central do Exército, para o Hospital Naval Marcelo Dias, uma cama hiperbárica, foi para lá, fazer uma quadra poliesportiva lá no, na Brigada Paraquedista, com emenda nossa, a mesma coisa no... Num hospital de aeronáutica e raramente ia para outros locais. Já botei na Santa Casa de Resende. Tá? Tinha mais dificuldade para liberar. As Forças Armadas que trabalhavam. Eles tinham interesse em liberar. E eu, daí, liberou, comprou lá uma tom, um tomógrafo. Eu botava no meu panfleto lá, olha, com meu dinheiro. Uhum. Emenda minha. Eu podia dar para um prefeito. Agora, qual o problema que tá o prefeito? Tem muito prefeito honesto, mas se o cara faz uma besteira. Quem paga a conta é o deputado. Eu lembro quando saiu o escândalo das ambulâncias. Eu estava no Rio, né? escândalo das ambulâncias. Quase 200 deputados vendendo emendas, né? pegando 15%, etc., que a história toda. Eu liguei para chefe de gabinete, né? que era o capitão Jorge. Jorge, tem alguma emenda para a ambulância aí? Ele me deu um trote. Tem. Eu falei, caramba, estou ferrado. Algum tempo depois, ele, longos minutos, fique tranquilo, deputado, não tem nenhuma emenda tua para a ambulância. Porque se tivesse, mesmo de boa fé, mesmo não tendo recebido os 15%, estava ferrado. Tem uma deputada do Rio que teve esse problema. Ela arranjou emenda para ambulância e, e realmente não tinha nada a ver, não pegou nada. Tenho certeza que ela não pegou nada, mas foi massacrado pela imprensa. Então, a questão da emenda é por aí. Você, o parlamentar, passou a ter independência. Hoje, se fosse para dividir irrumamente... Tudo que é obrigatório, cada é deputado poder ter direito a 30 milhões por ano. É dinheiro para a cento são 120 milhões no mandato. Um deputado com 120 milhões para o mandato, de acordo com os locais que ele bota, fazer obras necessárias, como o Tarcísio, por exemplo, falou: olha, vamos acabar com as balsas do Brasil. Então, se o deputado que querem na tua região acabar com balsa, fazer uma ponte, que ajuda a ganhar tempo de... para transportar alguma coisa, para levar alguma coisa. É, não tem. O, um caminhão custa em média 200 reais, vai, vai diminuir o preço do, do produto que chega lá naquele, naquela região. Ele está reeleito. Agora tem que trabalhar ao longo de quatro anos. Tem que. E está aí, poxa, estou falando para vocês: 30 milhões por ano em média, cada deputado, é um baita de um dinheiro, bem aplicado. 10, agora tem deputado que bota pra coisa que pra mim não tem interesse, pra isso você. Daí, pode... Isso daí, esses 30 milhões seriam se a gente pegasse a grana que é usada no orçamento secreto sim, sim, sim. e redistribuísse. Exatamente. Por que, que não é assim? Não, porque ali vai o tráfico de influência, daí no deputado tem mais poder. É, ele eu quero 200 milhões e pra mim. E o senhor não consegue não, fazer Não, não tenho nada, nada, zero. Eu apenas cumpro. Tá. É. E o lance da, Porque assim, ó, esse ano é, até o final do ano vai ter o, o auxílio Brasil? Como é o é, mudou de nome, o Bolsa Família, uhum. é, em, em, o ano passado mudou de nome em dezembro, passou uhum. a ser Auxílio Brasil. Uhum. Passamos de média 190 para, no mínimo, 400. Tá. E olha só, o PT votou contra isso no Congresso, deixa bem claro. O PT votou contra. Por quê? Para a gente aprovar os 400 reais, a gente precisava é, parcelar o pagamento dos precatórios acima de 600 mil reais. Até bater em mim, que eu estava. Parcelando os precatórios da professorinha. A professorinha não tem 600 mil para receber. Tá? Parcelamos os, os, aquelas pessoas que a gente devia bastante, o PT votou contra. Conseguimos, com o centrão, aprovar o parcelamento, estendemos a dívida e aprovamos o acesso. Agora, o que aconteceu? Veio do parlamento a proposta, logicamente, eu concordei. Que a gente tem poder de colaborar ajudar. Você está falando da PEC kamikaze? Isso. Não, não é kamikaze. Não é PEC, boca de una. Vá, vá ver o pobre na ponta da linha que teve inflação majorada agora nos produtos alimentícios, por exemplo, por ocasião da pandemia e da guerra. O que, que ele achou dos 600? Mas por que que o pessoal foi... até, até. A, a esquerda bate em mim, a imprensa bate em mim. Mas o cara não, pegando... a esquerda não votou com o senhor nessa daí? Não, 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 não. não, não. Os pecatórios lá atrás foi contra. Não, agora, agora? Agora, eles discursaram contra, pesado. É pé boca de urna, pé que casa, não é sei o quê. É parece isso, presidente. É, é. Vá o senhor... falar para mais humilde o que, que ele achou. Mas por... Não, nem... Assim, não é Vá uma falar... questão... Assim, eu realmente e acho A inflação que... foi alta nos alimentos. Sim, assim, é, é mais do que Agora, necessário. Agora, fizemos com responsabilidade. Por que, que a gente não fez só no passado, presidente? Não tinha clima para fazer no passado. Quando começou o auxílio emergencial em 2020, você sabe quanto era gasto por mês com o assílio emergencial 50 bilhões de reais. Teve um deputado aí que se engraçou, vindo candidato a presidente agora vai apoiar o Lula, né? É, exigiu, né? O Lula presidente manter os 600. Vai ser mantido os 600 com responsabilidade. Por que, que a esquerda não fez lá atrás, não majorou o, o Bolsa Família, que estava em média 400, média 190 reais, e tinha gente que ganhava 80 reais. A mãe passou a ganhar o dobro. Esse dinheiro do auxílio emergencial não deixou a economia morrer, que era dinheiro na veia dos municípios. Não, eu não tenho a menor dúvida disso. A minha questão é, é assim: é, a gente não poderia ter feito isso antes, presidente? Por que o PT não fez? Não, eu não sei por que o PT não fez. Não, mas a gente vai fazer no momento certo. Por exemplo, os combustíveis. Eu lutei um ano contra o lobby dos combustíveis. E você pode ver, nós aprovamos muita briga, ninguém fala nisso a venda direta do etanol. O que acontecia até há poucos meses? Hum. O usineiro produzia o álcool aqui, ele era obrigado a entregar para o distribuidor a 300, 400 quilômetros km, 400 km de distância. Daí o distribuidor trazia o álcool de volta para cá a 10 quilômetros da refinaria. Nós permitimos às usinas vender diretamente o pôde de combustível. Tá. Nós acabamos com o, álcool, com o álcool turista. Passou a ficar mais barato. Faz sentido. A questão, a questão das, da, do preço do ICMS, o que aconteceu? No início do ano... Foi aprovado um projeto mexendo aqui no ICMS do diesel. O que que então ia cair mais ou menos 30 centavos do diesel? O que que os governadores fizeram? A grande maioria reuniram via Confaz e aumentaram 30 centavos. Daí descumpriram uma lei nossa, minha, que eu sancionei, né? E do Congresso. O Arthur Lira foi uma das pessoas que basicamente levou a proposta, essa outra para frente, de botar o teto no ICMS dos essenciais. Que são essenciais? Combustíveis, comunicações, energia transporte e energia elétrica. Tem Estado aí que cobrava mais de 30% em semestre de energia. Já chegou a conta nova. Uma diferença enorme. Passou para 17%. Não, também, outra coisa que não dava para a gente fazer não, antes. Não dava para fazer antes, porque é uma luta contra os governadores. Os governadores arrecadavam. Bastante em cima disso daí. Você uhum. pode ver, quando nós votamos a redução do ICMS no Senado, todos os governadores do PT foram contra. Ou seja, reclamava que estava alto o combustível. Nós que tem uma proposta, eles votam contra. Então, o que, que interessa para a esquerda? Quanto pior, melhor. Para falar, olha, quando eu chegar, vou resolver o assunto. Guerra política, guerra pelo poder. Lutar com o lobby dos combustíveis é um negócio. Terrível para ser educado aqui, para você aqui. Tá? E fizemos isso aí, o apoio do Arthur Lira, que é um grande responsável. Por isso, vamos ter deflação esse mês, né? Ninguém tem dúvida disso. Estou aguardando os dados oficiais chegarem mais de 1%. Interessante o senhor falar com essa energia do Arthur Lira, porque eu fico imaginando mas o ele, Bolsonaro de cinco anos atrás. Mas ele é o falaria. dono da pauta. Ele bota para votar o que ele acha que ele é o dono da pauta. Ele é, de fato. Ele é o dono da pauta. É. é, é é, você tem que passar por lá, passagem obrigatória ele alcança esse patamar com a ajuda da tua base também, sim, né? Sim, sim. E quase ninguém votou contra a redução do ICMS nos combustíveis, nos essenciais. Então, agora você tem que ter aliados. Tá? Eu, discretamente, ajudei o Arthur Lira a ser perto da Câmara. Sim. Tá? Interessante, porque. É, é, toda Eu fui do partido do... dele por 20 anos. Ah, por é que todo mundo do Centrão é. Tem que ser rotulado de alguma coisa. É porque com todo respeito, presidente, era era, era, é, era. O Muda. Discurso. Você não acredita no que em quem mergulha no rio Jordão, pô? Não, ó, muda mesmo. Mas não é um, não é uma não costuma ser uma característica muito comum para político, né? Não, o senhor mas se sente refém da tua base. Não, não se refém até porque aprovamos muita coisa. O marco ferroviário do Tarcísio, por exemplo. O Tarcísio fez ressurgir o modal ferroviário no Brasil. Nós estamos timidamente terminando. Timidamente ainda. Não, não é timidamente, não. Não é? A ferrovia sabe mais a que... ferrovia Norte-Sul, que é privada, estava ah. parada. O Tarcísio entrou, relicitou, é, fomos atrás com o Salles, com, depois com o Juca, com o Salles, né? A questão de, de problemas ambientais, e daqui a dois meses, no máximo, arrumo vai inaugurar 4.100 quilômetros da Ferrovia Norte Sul. Eu chamo de coluna vertebral. né? As costelas é a Fiol, é a FICO, a Transnordestina, é a Ferrogrão, que está parada no Supremo Tribunal Federal, a gente vai resolvendo. O que o Tarcísio fez no novo marco ferroviário também? Foi no Congresso, negociou as concessões. Ou seja, nós já temos pedidos. Para que 20 mil quilômetros de rodovias, ferrovias, sejam construídos no Brasil pela iniciativa privada. Então, o grande fazendeiro de Mato Grosso, de Goiás, não sei de onde, que ele quer fazer uma ferrovia de. Qual o incentivo que ele tem? A ferrovia é dele. É dele? É dele. Tá. O transporte ferroviário é, é um dos mais baratos. É um o, mais seu, barato. o, o, o governo apenas permite. Não, não atrapalha. Tá. O governo tem uma capacidade enorme de criar dificuldade para vender facilidade. Eu tive, eu tive, por exemplo, um ano e pouco atrás entrou um grupo de empresários na presidência, deu um que falou para mim, ô presidente, pela primeira vez fui na SPU, Civil Patrimônio da União, e não fui achacado. Era comum ser achacado em qualquer lugar de governos anteriores. Tu lembra da delação do Palocci? Uhum. Tudo foi aparelhado, exceto o Banco Central. E que eu abri mão do Banco Central agora. Quando você viu um governo ditador, abrir mão de poder, eu abri mão do Banco Central. Paulo Guedes achou que era necessário, que é um Banco Independente combate e melhora a inflação, que é a atividade do Banco Central, essa é uma das principais. Está lá o Roberto Campos, o pessoal tem confiança dele, um baita de um presidente do Banco Central. E aprovamos. Eu abri mão de poder. Nunca se ouviu falar de que o presidente abriu mão de poder, muito pelo contrário. Por falar em, em, em abrir mão de poder, presidente, já passou pela, pela tua cabeça não concorrer à reeleição? Não. Nunca passou Não, por não, não, não. Eu entendo, desculpa aqui. Você inteira como você achar que melhor. Uhum. Que é uma missão de Deus, a minha presidência. Ninguém explica. Eu tive juiz de fora no mês passado. Alguns médicos falaram para mim que, assim como o doutor Macedo falou aqui também, em São Paulo, né? Foi um milagre eu sobreviver fagada. É mais ou menos o seguinte: cada 100 que deram uma facada igual essa, só um sobrevive. Isso foi sorte, foi perícia dos médicos, com todo respeito aos médicos, aos enfermeiros, que eu aprovei agora, sancionei o piso deles. Para mim é a mão de Deus. Não tem outra explicação. Até eu ganhar a eleição, formar o um ministério. Não faltou gente. Oh, se não der isso para mim, você não aprova nada no Congresso. Não faltou. E conseguimos vencer. Em 2019, fizemos coisas que ajudaram na pandemia a gente não, não ser um desastre na questão do emprego. Como a Lei da Liberdade Econômica. Vamos falar a nível bem mais humilde. O que é a Lei da Liberdade Econômica? Por exemplo. Você queria vender cachorro-quente no teu município, na pracinha, ou queria abrir uma pequena pizzaria, uma barbearia, um salão de... Tua esposa aqui no um salão de beleza. Ela entrava com o pedido de alvará na prefeitura. Aqui levava meses, até anos. E o cara ficava esperando. E não resolveu o assunto. A lei de liberdade econômica, quando você protocola o pedido de alvará, se em 30 dias a prefeitura não te der, você já pode abrir teu negócio. Tive... Aqui no Guarujá, um tempo atrás, de moto, parei, vou comer uma pizza. Deu o cara pegou, me chamou na cozinha. Pequena pizzaria, né? Olha, devo isso aqui à tua lei da liberdade econômica. Quer é satisfação melhor do que essa? Ajudar o povo? A não ser achacado muita... por alguns. Alguns maus prefeitos? Você falou sobre, sobre a mão de Deus e tal. É, a religião, a tua religião, ela. Ela norteia, de certa forma, o teu governo? Olha, eu sou cristão, eu sou católico, a minha esposa é evangélica. Uhum. Não temos nenhum problema no tocante a isso. A Bíblia nossa é exatamente a mesma. É bem parecida, tá? mas não exatamente. Não, eu, ela acredita, ela tem uma fé enorme. Tá. Até quando ela falou na convenção, eu confesso, eu não sabia que ela tinha essa capacidade toda de se expressar. Falou muito bem lá, como tem. Começou a andar comigo por aí, falando muito bem, especial para o público evangélico. Como agora, é, lá em Recife, por dois momentos na marcha para Jesus, ela falou: tá? Agora, você vai ter um ponto final exatamente como eu vou ter o meu ponto final. E se não enterrar, a urubuzada vai comer nossa carcaça. Até hoje, o Paulo Guedes, é, falando, né? Olha, o, no... o Paulo Guedes, hein? O nosso conspirada. o, o nosso corpo é o nosso corpo é mais do que um ajuntamento de átomos. Ou não é. Ó, oh, oh, ou não é? Tem gente que diria que é. Não, é, é mais do que um ajuntamento. Você é um, nós somos o ajuntamento de átomos somos. Somos igualzinho. E hoje eu comecei a minha minha, minha conversa lá na Febraban. Na Febraban, falando o seguinte, olha, quanto mais rico e poderoso é o homem, mais ele acha que é imortal por assim. Todos nós somos mortais e na verdade, né, O que o dinheiro pode garantir muito para você é um bom forno crematório. É Nada mais além disso aí. O pessoal tem que entender, tá? Eu não sou pregador, não sou padre nem pastor. Que nós temos um ponto final e no dia do ponto final tu vai apresentar teu currículo. O teu currículo não é o curso que você fez. Se é que você existe, presidente. É. Não, peraí. Quem não acredita em Deus, eu não vou perseguir. Eu, Deus, eu, eu não vou perseguir quem não acredita em Deus, é um direito dele. Eu acredito. Então, nesse dia do juízo final, qual é o teu currículo? O que você fez aqui na Terra e é o que você não fez. Você, não pode, você tem que entender que, que uma vez um cara lavou as mãos e mataram Jesus. Tá? Então a omissão é, uma, é um pé, do meu entender, é um pecado também. Tanto é que eu sempre falo, né? Eu peço a Deus mais que sabedoria disso que Salomão pediu lá atrás. Eu peço força para resistir, que é foda. É foda resistir essa essa pipoca dessa cadeira aqui. E coragem para decidir. Eu vou ter que decidir mais cedo ou mais tarde certas coisas. Não vou entrar em detalhe contigo. E, e complemento com a outra passagem bíblica. Nada temeis, nem mesmo a morte, a não ser a morte eterna. Se eu tivesse dormido lá em Juiz de Fora. Não tinha sentido nada, eu acordei com a minha maca batendo no avião, olhando eu doutor Macedo na minha cara, o que é esse cara aí? Depois acordei de novo quando o helicóptero da polícia militar me pegou aqui no, no aeroporto e me levou para o hospital, se eu tivesse morrido. Não senti nada, não tem a minha morte, ninguém vai procurar a morte aqui. O que eu pedi para Deus naquele momento, não deixe minha filha de sete anos órfã, só isso. Que fica imaginando, tem muita gente aqui que perdeu os pais muito cedo, nem conheceu o pai a dor que é você conhecer, é quase igual um cego, uma pessoa que é cega se ela nasceu cega, ela não, não sabe o que é luz, agora se ela na nossa idade, de repente fica cega como é que você vai se comportar sobreviver a essa vida toda, então eu acredito em Deus, esse ponto final porque que evangélico, não são todos mas a grande maioria fecha comigo o outro lado fala, vamos botar os pastores nos seus devidos locais os militares também os padres também. É que devido local esse. O outro lado fala: o aborto é questão de saúde pública. Não pense que bem entender do aborto. Tá? Mas o cristão é contra o aborto. eu já falei: o Estado é laico, mas eu sou cristão. 90% da população é cristã e ponto final. Vote em outra pessoa que pensa diferente para atingir os seus objetivos. Se aprovar o Congresso, não acredito que aprove, sobre o aborto eu veto. Então, mas eu acho e eles. Claro. Acho, mas vai ser. Hoje em dia é difícil aprovar o aborto no Congresso. Tá? Vamos supor que a prova vai ser apertado. Quando é o veto, a metade de do, do 513 são 257. Você tem que 257 não ao veto para fazer esse lei. Agora, por outro lado, o evangélico o cristão também sabe. Se o PT voltar ao poder, ele bota dois ministros Supremos o ano que vem. E vai botar dois abortistas lá. Há exemplo que o Barroso defende o aborto por exemplo e daí eles podem aprovar o aborto que virou do judicial o Supremo agora faz qualquer coisa tá aprova o aborto como o como a Suprema Corte da Colômbia aprovou o aborto do seu país também pessoalmente pessoalmente eu sou contra o aborto eu não consigo imaginar a situação que eu pediria a minha esposa para abortar por outro lado eu não sou a favor também de um, de um burocrata me dizer o que, que eu vou fazer com a minha vida. Não, mas a questão não é burocrata. Para você viver em sociedade, você tem que ter leis. Tem. Você pode fazer isso, você pode fazer aquilo. Mas é que isso, é pode uma fazer lei aquilo. essencial para a sociedade? Tem gente que acha que é essencial. A Argentina, por exemplo, aprovou. Teve festa na Argentina. A Argentina tem tudo. Tem aborto. Tem linguagem neutra agora. Tem tudo lá. Eu não sei por que começaram a fugir da Argentina. Porque será? Economia. É, não, o meu ponto ele é basicamente uh, é, eu tenho um pouco de receio é, se o, o, os governos eles são baseados em alguma literatura é, religiosa porque elas costumam ser bem restritivas, sabe? E, não. e, e, eu, e, eu, e eu, eu não sei, eu acho que o governo, acho que o Estado ele devia se meter menos na vida das pessoas, por exemplo, com quem eu vou me casar. Ah, mas peraí, você pode viver com união estável com quem você bem entender. Não vou nem falar da Bíblia, né, lá no livro de Romanos, vou nem vou falar da Bíblia de Romanos. Mas na nossa Constituição diz que a união é entre um homem e uma mulher. Apresente uma emenda para modificar o que está na Constituição. Artigo 200 e pouco. Apresenta uma emenda. Você pode ver, em 2010 apareceu um tal de PLC 122, um projeto de lei número 122, que passou na Câmara. E quem deu urgência para passar na Câmara foi o líder do PFR naquele momento, que era um deputado fortinho lá do Rio de Janeiro. Então, o que dizia o PLC, entre outras coisas? O padre ou pastor que se negar a fazer um casamento qualquer, como você diz aí, casamento. Uhum. Três anos de cadeia. Bom, eu também Liguei. sou Olha, contra o, o Estado a obrigar não. um casamento. Eu sou contra. não, não mas isso você, aí, você não é ser obrigado a. Você pode vir a união Estável a vida toda com, com a sua parceira, com o teu parceiro, sem problema nenhum. Você faz testamento, ninguém interfere. Agora, o que, que a esquerda queria naquele momento, o PLC 122, era o padre que. Chega dois homens, quero casar. Ele fala, não. Três anos de cadeia. Ah, não tem cabimento. Ah, isso eu também ah, acho que não e tem. E daí cabimento. É o que acontece? Até. Teve um programa de televisão que fui discutir esse assunto, né? Por quem diria eu, né? Estava lá, pô, Caso Casa de Família, Luciana Gimenez, né? Aquele, aquele, aquela história toda, tá? Então, deixar bem claro, tá? Até quando tinha lá um casal, né? Dois homens, eu perguntei, né? Pergunta idiota minha, né? Quem é a esposa, quem é o esposo? Os caras apertaram a mão. Que são dois homens que se amam... Eu vejo isso como o direito deles, o arbítrio deles. Vai viver, vai ser feliz. Falaram que eu ia perseguir gay. Eu persegui algum gay aqui? Eu mandei alguma proposta para o Congresso para mexer nisso aí? É o direito deles. Vai ser feliz. E se ele acredita em Deus ou não acredita, isso é, cabe a ele, pô. O presidente, o senhor tem consciência também que é, eu imagino que muitas das críticas que chegam ao senhor... De racista, de homofóbico e tudo mais, são. É, pela maneira que o senhor expõe as ideias, porque assim, é, ó. É, parece... Pode vir. Assim, eu sou grosso, concordo contigo. Não, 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 é, não sei se é grosso. Eu. É, talvez. Eu é, não sei. Como o senhor fala de uma maneira muito clara, <laughs> é, pega mal, que nem o lance tá, lá, eu bem. não sou coveiro. Tá, tudo Pega bem. Pega pegou mal. É, o alô, prei, perdi, perdi a linha, lamento, não posso fazer mais nada. Palavras e ao vento e setas ao vento, não tem como retornar mais. Você pode racista. O meu sogro é o Paulo Negão. Tá? A minha esposa é. Ele é, ele é cearense de Crateus. Tá? Racismo. Em 1978, você que foi recruta, não sei se você fez exercício em Jericinó. Não. Bem em 78, tinha uma lagoa em Jericenó que, que, que tinha mais ou menos Dois metros e meio de profundidade é. Você fazia exercício ali Então tava lá, minha bateria, né Não é companhia, porque eu sou de artilharia tava Minha bateria fazendo exercício E tinha uma falsa baiana, que o soldado passava Na corda em cima e o pé embaixo E tinha o sargento Rubão, no 21JC O prazer dele era é derrubar o soldado na lagoa E daí entrou o Celso Negão Na falsa baiana Quando eu vi aquela, vai dar merda Tirei o cuturno, é. né? afrouxei a roupa, não deu outro negão, caiu dentro d'água, tirei a roupa e pulei. A segunda vez que eu mergulhei, peguei o Celso Negão no fundo da lagoa e arrastei ele para fora do, da lagoa. Arrisquei minha vida pela vida de um soldado. Ele não era negro, ele era azul. Mas o que aconteceu no futuro? O exército reconheceu como um ato de bravura meu e me concedeu a medalha do pacificador com palma. Em média, uma pessoa por ano ganha essa medalha. Então eu tenho uma medalha por ter tirado da lagoa o Celso o Negão arriscando a minha vida. O você e percebe lagoa... que só o jeito que o senhor falou, contou essa história aí, já é, é motivo para lhe chamar de racista? Mas peraí, se eu fosse racista, eu deixava o Negão morrer afogado, ora. Ué, toma água da lagoa toda aí, porra. Ué, não é assim? Porque olha só, eu tenho, eu salvei a minha primeira sogra, talvez esteja me assistindo na Resenha, dona Aparecida. Ela estava afundando lá na praia do Frade e eu fui atrás dela. Olha o crime que cometi salvar a sogra. Então, ela já ofendeu a sogra do Brasil todo, né? E o Celso, que teve comigo há pouco tempo, o Celso Negão, que mora ali, morava atrás do Motel Palazzo, ali na, na Avenida Brasil com a Dutra, né? Ele contou para mim aqui: Olha, até hoje, quando eu tomo banho, eu lembro do senhor. <laughs> Cara, lembrar do senhor no banho. Eu não quero contar toda a história, né? Porque é à noite. Deixa eu falar. Não, não vou, não vou contar. Vou parar, vou, parar, vou parar por aqui. Mas o meu ponto, presidente, tá. é basicamente. É... Eu percebi que o senhor até parou de dar determinadas declarações. Sim. O senhor, na verdade, fala mais com a galera lá no cercadinho. Sim, ali é. Mais. Controlado, não tem imprensa ali. Então, é, o jeito como o senhor põe as ideias no mundo, elas são uma das principais fontes de críticas, né? A sua pessoa. Concordo contigo. Né? E, e tem tomado mais cuidado com isso também, não é? O que a, o, o Felipe falou pra você tomar mais cuidado como é que não, foi todo isso. Todo mundo fala, né? O pessoal me encheu o saco, né? Às vezes eu falo, ninguém fala, mas pipoca nenhuma aqui pra encher o saco já. O que acontece? Tem muita gente que prefere. Mentiras aveludadas do que verdades contundentes. Ah, podia ser uma verdade aveludada, presidente. <laughs> não tenho boca de veludo. Tá. tá. Como é que o senhor descobriu que não tem? <laughs> Ninguém até hoje falou sobre isso de viva. Então, é uma maneira de ser. Eu tento dar uma arrumada. Eu acho que. É o que? Eles enchem teu saco até você ficar puto? Não, ali eu parei de aceitar a provocação. É. É, por exemplo, hoje. Hoje eu fui aplaudido na Febraban. Foi feita uma live, tá? no final tem ali um minuto de palma, pessoal. Quase todos se levantaram e bateram palma na hum. Febraban. Que assinou aquela. Aquele a manifesto. A gosta do Lula, não gosta? É, é. É, a Febraban sabe se lucrava mais com o Lula ou comigo. Tá. tá. O Pix foi comigo. Alguns não gostaram lá. Mas não é tanto dinheiro para a Febraban assim, mais ou menos 20 bilhões a menos por ano. Hum. Até porque. Com isso, com o PIX, foram criados 6 milhões de novas contas bancárias, que se compensa noutra área. Tá? Eu entendo que foi excelente o Pix, porque facilitou ah, a vida de todo mundo. dizia, né? O Pix é tá. excelente mesmo. Tá certo? Uma puta ideia. Até quando a tua mulher, por exemplo, minha mulher, todo dia que eu saio de casa, ela me pede 2 mil reais no Pix. Todo dia? Todo dia. <laughs> pra ela fazer o quê? Não sei, eu nunca dei. <laughs> já sabia dessa, né? Não, pior que sabia, tô então, tô, tu, tu mordeu a isca aí, sem querer. Eu vi que era sacanagem. Essa eu aprendi cara. foi com o Paulinho Gogó, Paulinho Gogó. Também vejo o Matheus Ceará, né? Aqueles pedaços sempre, uh -huh, né? Uh -huh. É quase uma rotina pra eu ter duas rotinas, né? Uma é essa no trono, é o melhor lugar para ouvir o Matheus Ceará e o Paulinho Gogó. Dez minutos para recarregar as baterias. Uma outra rotina é muito séria, depois que eu vou lá pro, pro quarto, me ajoelho e faço uma oração. E peço ao meu bom Deus que o povo brasileiro não sinta as dores do comunismo. Só isso. Não é nada. Ah, presidente, é... agora, olha só, tem uma folha que lembra que eu te falei no telefone que eu ia ter umas paradas aqui espinhosa. Já quer ir embora? Não, né? não. Quer embora, Começou que? olha sete? Sete horas. Pô, tem três horas de papo furado aqui, pô? Pô, tu fala muito. Pô, tu fala, tu, tu, tu... Mas, tu é, ó, tu é um pé no saco, hein, pô, pô, Por exemplo, a, algumas aqui a gente até matou. Mas, ó, é, por exemplo, é, você tava falando aí agora da, da, da Michele que te pede uma grana <laughs> todo dia de manhã. Pô, é, o Queiroz colocou 89 pau na conta dela lá, né? Sim. Quando apareceu isso aí, de imediato eu falei que e, o cheque era para mim. De imediato eu falei. O que eu conheço que herói desde 1985 na Brigada Paraquedista. 85 foi, quando eu nasci. Foi meu soldado, pessoa de confiança minha, pagava a conta minha. Daí tu emprestou uma grana para ele? Emprestei para ele, é comum. Tinha toda a liberdade, pagou em cheque para mim certo, e eu peguei e botei na conta da Michelle. botei na conta dela. Me me arrependo, porque ter botar na minha conta, porque ela sofreu com isso aí. Sim. Essa... Então o dinheiro foi para mim. Ponto final. Esse, esse dinheiro aí, você ah, tem Foi ao longo de 10 anos isso aí. Ser dividido a menos de um salário mínimo por mês. Falar em propina de um salário mínimo por mês? É de isso chamou minha atenção mesmo, porque ah. era, uma, era uma quantia relativamente baixa para para uma pessoa se sujar. Sim. Parece. parece uma mer... Mas é que tem todo o lance da. Não tem como Pode falar, fica à vontade. Não, é. é tem todo o lance das da rachadinha lá que o Flávio. Isso é, tá é um envolvido. assunto do Flávio. É um assunto do Flávio. Eu não vou falar que filho de ninguém, eu sou do Flávio. Eu respondo pelos meus atos. O Flávio responde pelos deles. Mas assim, o senhor, o senhor é, age ou agiu de certa forma para dar uma ajudinha ali para o Flávio? Eu não tenho influência em poder nenhum. O lance Alguns... lá do Moro não foi uma parada meio para ajudar o Flávio? Do, de trocar o chefe da polícia? Olha, a, é privativo minha a indicação do chefe da polícia. Eu dei para o Moro indicar. Se você pegar a atuação da PF com o Moro e depois com o André Mendonça, agora com com o Anderson, aumentou em muito a, as ações da polícia federal, tá? Você não tem como influenciar na PF. Se eu pudesse influenciar, o Lula teria influenciado também. Sim. E a PF fez um carnaval na vida do Lula. Fez. Até pintou o japonês da federal. Então, se eu tivesse poder de interferir, tá? Você podia me acusar de alguma coisa. Mas o Lula não conseguiu interferir na Polícia Federal. Mas o senhor não tem não tem o poder de, de conseguir umas informações privilegiadas. Nunca se cara tive. Que isso. Lá Quando olha, eu... bom você falar que maravilha. Quando o Moro, né? É, pediu para sair. Ele que saiu. Né? Sim. Foi, se não me engano, 22 de abril de 2020. Eu lembro desse dia, Tem. porque eu tava desesperado com. Porque, assim, a, a bolsa estava indo bem, né? E eu tinha uma reca guardada na bolsa. Eu, puta, o Moro saiu, vai desmoronar o governo, fudeu, não sei o que, tira dinheiro. Aí eu lembro desse dia. É. Então, ele falou ali, naquela coletiva dele. Que na sessão secreta, não era a sessão secreta, é sessão reservada com o ministro. Não for fazer uma, uma sessão com 40 pessoas, ministro, alguns auxiliares, não tem nada de secreto com 40 pessoas. Ali estava a prova da interferência minha junto à Polícia Federal. Tá? E lembra que final da tarde ele apresentou para a TV Globo um print do telefone da Carla Zambelli. sim Eu falei: Poxa, essa é a prova de e a Carla Zambelli que havia com muito prazer o convidado para ser padrinho do seu casamento eu quero confessar uma coisa para você aqui ah. eu estava no Nordeste a minha esposa foi no casamento e eu poderia ter chegado a tempo o casamento e resolvi falei para a galera do avião oh, pessoal atrasa eu não vou para o casamento porque se eu chegar em casa com tempo é para o casamento a minha mulher pegar no meu pescoço e vai e eu vou eu não quero no casamento eu posso contar porquê para você até. E eu acabei não indo no casamento. Ah, por quê? Tá, vou contar por quê, tá certo? Começou no início do, do muro lá atrás. Bem, então, é, sessão secreta. E daí, o que, que é o pendrive da sessão? Tá, fica comigo. Eu sempre pegava aquele pendrive, pegava os melhores. Como Você pega os melhores momentos aqui e difunde o teu programa, ah, é, é. mostra uma, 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 um furo, um negócio qualquer. E daí o ministro Celso de Mello. Decisão dele que eu tinha que mostrar a sessão secreta. Eu não, pude, não tinha que mostrar, é uma arbitrariedade, é uma reunião de ministro, não é uma sessão do Congresso ou de uma Câmara Municipal que foi gravado e o presidente tem que mostrar. Eu, a contra contragosto, mostrei, entreguei a fita para o Celso de Mello. E daí, ele, poucos dias depois, ele divulgou a fita. Tanto é que a imprensa pegava a fita e botava na tela. Daí apareceu palavrão para caramba, Palavra, 29 palavrões, né? Aí, agora, em nenhum momento tinha uma interferência minha na Polícia Federal. Eu falei a minha segurança no Rio de Janeiro é assim, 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 assim. Eu vou trocar a minha segurança. O Moro saiu na metade da reunião. Ele achava que ó, eu ao não responder, ele falou tá vendo não entregou a fita porque teve interferência. E se eu interferir, você acho que ia falar numa uma sessão, seja qual for, você não tem como interferir. Se você é surpreendido pela polícia federal o tempo todo, tem um lado bom e tem um lado que se extrapola um pouco. O como se zin... fala que, que essa essa troca de, de, de gestão ela tem a ver com a possibilidade de colher informações da PF. Fala, mas não prova nada, meu Deus do céu. Vamos lá, como é que começou o fim da lua de mel? Imagine na, na lua de mel você separar da tua esposa, né? Ou teu esposo. Uhum. Ah, Fica à vontade aí, tá? Não discrimina ninguém. Tá. Essa barba aí não quer dizer nada pra mim. Tá? Ah. Então você pode ver. O que aconteceu quando me elegi em 2018? De imediato, os médicos cubanos, médicos entre aspas, fugiram do Brasil. Eu não acabei com o programa Mais Médio do PT. Eles foram embora. Eu ia pegar os caras. Ali tinha de tudo, ali menos médico. Tinha gente das forças especiais cubanas, tinha agentes que estavam fazendo células de guerrilha aqui no Brasil. Eu ia chegar para você, cubano: vem cá, bezetacil, é, colírio, endovenosa, intramuscular ou oral. Pergunta idiota, né? Sim. Mas o médico, o enfermeiro, vai responder rapidamente. Ele não ia responder. Mas não tentei durante. Você tinha essa informação que tinha os caras fazendo célula de, de, de guerrilha aqui? A gente. Você pode ver. Os médicos cubanos aqui, além da Rachadona, que 80% do salário ficava com Fidel Castro, uhum. né? Tá? Por exemplo, você mora nessa rua aqui, tem uma festa de aniversário na outra rua. O sistema, os cubanos, não deixavam o pessoal que vigiava ele ir na festa. Ele tinha que ficar confinado em casa. Risco. Retaliação na família em Cuba. Que veio uma coisa que o ministro da Saúde disse, quando estava discutindo a medida para os outros mais médicos, se algum cubano pedir asilo, vai ser deportado. Como foram os dois boxeadores? E a imprensa se calou. Eu tentei emendar o projeto lá para que o salário dos cubanos fosse depositado na conta em Banco do Brasil Caixa Econômica, não conseguia. Era uma forma de dar dinheiro para Cuba. E Cuba aqui dentro, com muitos deles, formando o céu de guerrilha aqui no Brasil. Que Cuba sempre exportou a guerrilha. Assim foi no tempo do MPLA, FNLA, a guerrilha de Angola. Sempre foi assim. E eu ia desbaratar isso aí. Tu lembra que a Dilma falou que os mestres eram bons apalpadores? O humilde do povo brasileiro, ele sendo bem tratado, ele fica feliz. Você não precisa manjar nada. Então o mestre apalpava a barriga do, dos brasileiros com algum problema e ficavam satisfeitos. E certas receitas médicas, você pode ter acesso a médicos, guardar... Receitas. Coisas absurdas. Imagina uma Covid, o que seria feito aqui com esses cubanos? Bem, quando eu assumi, eles foram embora. Eu não mandei ninguém embora. Eu falei, quem ficar aqui eu dou do asilo. Ficaram mais de dois mil. Estão todos no Brasil. Honrei minha palavra. E daí uma outra pessoa fugiu do Brasil também. Um tal de Cesare Batiste. Que no último dia do governo Lula, 2010 ganhou o direito de ficar no Brasil, que o Supremo Tribunal Federal falou isso é competência tua, poder executivo do presidente, ele concede ou não asilo. Bem, o nosso querido César Batisti, um terrorista, quatro execuções é, na Itália, tá? Pertenceu ao PAC, proletários armados pelo comunismo, por isso o PAC lá atrás com esse nome, para ninguém quando falar em PAC se fala aí programa de aceleração do crescimento. Então o César Batisti fugiu. Bem, no início de, de janeiro, logo nos primeiros dias do meu governo, ele foi preso na Bolívia. O Evo Morales, então, prendeu o cara e ligou para mim. tava eu, Moro, Ernesto Araújo, mas duas ou três pessoas, conversa eu conversando com Evo Morales. O Evo falou que. já é uma coisa engraçada. Sim, até porque ele pertencia ao Foi de São Paulo. Mas o Evo Morado, naquele primeiro momento, não queria encrenca com o presente que completa uma linha completamente diferente. Sabia que eu queria o fígado dele para entregar para a Itália. Sabia disso. Então a conversa ali. E o Moro insistindo para que o Cesare Battisti antes de ir para a Itália, posasse na base aérea de Brasília. No primeiro momento eu balancei. Mostrar um troféu. Mas daí, papai do céu me deu uma luz. Eu vou direto para a Itália. E onde é que eu acertei? Pode ser que eu esteja equivocado, mas é a princípio. Quem foi o advogado do Cesário Batisti até 2010? Me responda aqui. Não faço ideia. Luiz Roberto Barroso. Hã? 2010. Eu já tive um arranca-rabo com ele na porta no Supremo Tribunal Federal. Eu tenho foto do Cesar Batisti na papuda, quando estava preso aqui. Chico Alencar do lado dele. Suplicido do lado dele. Como um grande herói. Um cara que executou quatro pessoas, entre eles dois policiais. Por isso o Lula é puto com policial. Tá? Bem, se o Batisti tivesse parado na base era de Brasília. Hum. Onde estava em janeiro de 2019 Luiz Roberto Barroso? Me responda. No STF. Ah, começou a entender a história? Com toda a certeza teria um oficial de justiça na base, mandando desembarcar o César Batisti. Começaria meu governo com a, com a pata esquerda. Esse câncer dentro do Brasil. Problema com a Itália. Por questão de ego? Era ego do Moro? Ou ele sabia que isso poderia acontecer? Ou era santo? Não sei. Graças a Deus mandei ele para a Itália. Ia começar com pessimamente mal desculpa, eu pré abusivo o meu governo com um terrorista, que era um símbolo da esquerda. E quando Cesare Battisti pousou na Itália, confessou os quatro crimes. Que o Barroso sempre disse que era um perseguido político. Entendi. Entendeu? Muito é quer, quer a minha, quer a minha cadeira? Não, pode ficar com essa cadeira aí, tá maluco? Tá uma parada que eu dificilmente seria é esse lance de, de ser presidente, ser político de uma forma geral. É, bom, então deixa eu falar sobre uma outra coisa aqui. É, bom, isso aqui a gente já falou também sobre o lance daquela anistia lá. É, mas, cara, esse sigilo de 100 anos aí também foi uma, uma questão que a, que a mídia te bateu bastante, né? Sim. So, assim, esse sigilo, <laughs> pelo que eu, que eu vi aqui, é, ele tem alguns assuntos como a presença do, do Pazuello na manifestação, o teu cartão de vacinação. Acho que são quatro casos, né, que você colocou nesse sim, assim, simples Coisa simples. Mas o que acontece? Quando, quando veio, então, eu pensei lá. que foi assim, pô, vamos tem lá. um sigilo no cartão corporativo. Não, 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 não. não é um decreto ditatorial meu. A lei me garante isso. O que, que a imprensa começou a, a perturbar? Eu tenho a minha agenda que é pública lá no Palácio da Presidência. Uhum. Se você for me visitar, vai tá lá, uhum. tá lá. Agora, eles começaram a querer ter acesso quem ia visitar no Alvorada. E de acordo com as pessoas que me visitam no Alvorada, a imprensa faz uma matéria sobre aquilo. E o que eu recebo na minha casa, eu não devo satisfação a ninguém. Você, na sua casa, não deve satisfação a ninguém. Aham. Uhum. Então, o que nós decidimos? Como é garantido em lei? Se não me engano, a lei do tempo da Dilma, não tenho certeza, não sei. Lei, lei lá antes de mim, que você possa garantir o sigilo em até seis anos dessas pessoas que vão me visitar. Porque se eu hoje abrir, o João da Silva com a dona Mariazinha me visitaram. A semana que vem, vou abrir de novo. Eles fazem narrativas, fazem matéria em cima disso. Quantas vezes eu recebo lá, a defesa? Comandando da Marinha, ministro tal, secretário tal, para tratar de que assunto? A nossa ida para a Rússia, por exemplo. Se vou no G20, eu não vou. Se vou na cúpula das Américas, se não vou. Se vou na posse do presidente do Chile, eu não vou. Entre outros assuntos confidenciais. E de acordo com as pessoas que vão lá, porque comigo, eu só tenho folga. Eu falo o seguinte: ó, eu sei que tem gente que não vai gostar, corintiano não vai gostar aqui. Na hora do jogo do Palmeiras, eu só atendo o telefone da dona Michele de Paula, mais ninguém. Não atendo ninguém. Pode o Papa ligar que eu não atendo. Na hora do jogo do Palmeiras, é a única hora. Eu só tenho folga nessas horas. Agora, de acordo com a pessoa que vai lá em casa, de repente vai uma mulher bonita lá em casa, com uma colega dela, eu recebo. Minha mulher não está sabendo, mas é bonita por acaso. Opa, ele recebeu aquele avião na casa dele, tratado o quê? A primeira dama estava presente eu não estava? Começa a virar um inferno na minha vida. Então, exigindo é em função disso. A minha privacidade. Como todo mundo tem. Cada um recebe quem bem entender na sua casa, não é de satisfação para ninguém. Isso é democracia, isso é liberdade. Por que a empresa quer saber quem eu recebi lá? Fazem matérias, quatro toda parada agora, né? quase toda semana demitiu o ministro. Ah, oh, o Carlos França tá... vai ser trocado. É um cara excepcional que tratou da minha ida para conversar com o Putin na G20, culpa das Américas. É o cara que trata disso. Mas era interessante pro, pro, pro povo saber, por exemplo, quando o Joe Esley estava indo na, na, na residência oficial, não era? Teve uma gravação em cima daquilo. Aí teve uma gravação. Aí é outra história. E, pelo que parece, o próprio Joe Esley que gravou essa a ida lá. E o Temer ficou. Cambaleante, sim. Até que ele foi foi arquivado o processo dele. Pô, já, ah. já, já que a gente falou de Temer, assim. Você estava falando também do início do governo. Uma coisa que eu pessoalmente senti falta, presidente, é eu acho que, que a gente precisa de uma reforma tributária urgente e uma talvez uma reforma política também. É, não está nos planos? Não. A política geralmente você tem que ter um acordo com o parlamento. Sempre foi assim eu posso mandar uma PEC o parlamento ver de 513 e passar para 300 deputados, o povão vai bater pau. Vai. vai. Eu vai vou urrar, bater pau. Vai urrar. É. Agora, e as consequências políticas para mim de um ato desse? Eu acho, sinceramente, que 513 é muita gente. Além de uma despesa enorme, dificuldade de coro, passageiro no Brasil todo. Mas o parlamento não vai aceitar isso daí. Até o erro desse aumento foi do regime militar, que errou também quando começou a, a majorou a quantidade de parlamentares nos, nos, nos ex territórios, uhum. tá tudo bem, fizeram bem intencionado, mas não deu certo. Você não tem como diminuir. Enquanto eu fui parlamentar por 28 anos e mais de um momento você aumentou, por exemplo, a bancada aqui do estado de São Paulo. Você pega, por exemplo, é um estado com pouca densidade demográfica. Você pega Roraima. eu acho que tem uns 500 mil eleitores. Você pega São Paulo 35 milhões de eleitores, 70 vezes mais eleitores. Então, cada um de Roraima tinha que ter 70 em São Paulo. Então, como tem oito lá, tinha que ter 560 só em São Paulo. Não vamos discutir esse assunto. Agora, deu super um poder demasiado para estados menores. Faz bem para a democracia ou não? Não sei, é a regra do jogo. E eu não tenho como propor isso aí, porque até a própria bancada do Nordeste, do Nordeste de Estados menores, como Rondônia, Acre, é, Roraima, Sergipe, tá? eles vão fazer seus lobbies junto a outras bancadas em troca de outras coisas para não aprovar isso. Eu tenho que primeiro congelar isso aqui, não deixar aumentar mais o número de parlamentares. Então, politicamente é bacana, olha, eu quero, o Congresso não quer. Aí bater de frente com o parlamento. E uma reforma tributária? Porque ó, ah, eu assim, acho que uma olha, das maiores injustiças que tem no Brasil é o pobre pagar no, no shampoo o mesmo imposto que, <laughs> que, que, sei lá, que a gente aqui dessa sala paga. Não é? Tem como mexer nisso? Se que quer alguma coisa? Já estão mexendo. Nós reduzimos em 33% o IPI no Brasil. Ou não? Mas isso daí é um, Agora, é um paliativo que a maioria. Falei no começo do programa muda. que a redução de impostos, ninguém, mas você pode falar, e daí, né? O famoso e daí. Por exemplo, nós zeramos o imposto de importação de veleiro. Alguém pensa, pô, veleiro é para rico. Não. O imposto de importação, e não tem que arranjar um, um tributo compensatório para aquilo. Agora, cada vez A Europa tem 7 milhões de veleiros. Quem trouxe a informação para mim? O ex-ministro do turismo, Gilson Machado, lá de Pernambuco. E cada veleiro, um pelo outro, dá, de forma direta ou indireta, mais dois empregos. Resolvemos isso aí. Zeramos o imposto de jet-ski. Você pode falar, e jet ski? Pô, tu já andou jet ski? Responde aí. Não. O dia que tu andar, tu vai se apaixonar. É um Você negócio já, que eu já demais, eu dou um camada de pau, faça loucura, jet ski. Pô, salto onda, o eu... cara... Pô, faça, toca um rebu geral, tá? Jet ski. Faz eu loucura. Fui, eu fui motociclista de Rio de Janeiro. Com todo respeito aos motoboys aqui de São Paulo, que o trânsito não é fácil, sei é disso, mas no Rio é muito pior. Tá certo? Então, por exemplo, jet ski. Um jet ski bom tá 90 mil reais. Passou para 80 mil. O Mas, que eu que é o dizendo? Peraí, lá do Capão Redondo Pega, tá é... cagando e andando sempre, presidente. Não, não, tá cagando e andando. A partir de agora, não. Por quê? Fui na Marinha, conversei com o comandante Garnier. Comandante, é, tem a ver com ele. Dificultaram a habilitação de jet ski. Vamos, o que a gente pode fazer para melhor... Para facilitar a habilitação do jet ski? Que em cinco minutos qualquer um aprende a dirigir jet ski. Então mudamos. O almirante Garnier acertou com a marinha e mudou aí a. A, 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 a facilitou ele facilitou a, a, a carteira de habilitação jet ski onde eu quero chegar pera lá tá. você hoje em dia para tirar a carteira é um parto é, quer dizer, era um parto de rinoceronte de ré nós mudamos o que acontece você pode chegar agora no local que tem a jet ski para alugar com a tua família e vai ter uma aula de cinco minutos um, um bate-papo mais uma aula prática de mais. Em 10 minutos, você tem uma habilitação provisória de Jet Ski. Qualquer um vai ter a habilitação provisória de Jet Ski em 10 minutos. Se você fizer, e vale por 30 dias, se você fizer três vezes no espaço de um ano, você ganha a carteira definitiva. Você pode chegar daqui a pouco em Eldorado Paulista. Tá, a cidade não foi criada, né? Não vou falar Ribeira. Ou pode chegar em Sete Barras. Ribeira já fica mais complicado. O rio não é tanto navegável assim. Você pode pegar a sua família. Ou sozinho, como eu já fiz, peguei o sargento Mozart, que é do exército, meu, meu canga, né? Fui lá para Eldorado, cada um no jet ski, andamos uma hora rio acima, 80 quilômetros. Você bota 80, 100 por hora no jet ski, coisa mais gostosa que tem. Não tem quebra-mola, não tem pardal, tá? não tem ninguém para te encher o saco. Daí você para, desliga o jet ski, bota o chapéu de palha, pega o molinete e fica 4, 5 horas até chegar em Eldorado pescando. Que é tesão modo que esse? Coisa linda, fantástica. O Brasil um país tem água em tudo quanto é lugar. Você pega represas por aí, vai começar a explodir o turismo com jet ski no Brasil. Como, por exemplo, o Tarcísio fez na habilitação para hidroavião. Era também um pato. Uma habilitação para hidroavião. Ele facilitou. Eu, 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 eu sei que por exemplo, que... a região Amazônia que é uma pista. Tem água para tudo quanto é lugar. Nós queremos trazer não só o turista de fora, mas gente para ver a Amazônia e vê que aquele trem não pega fogo. A floresta úmida, você pode pegar ó, 200 litros de gasolina, jogar no, no, lá na floresta e tocar fogo. Não dá fogo. essa ideia não, presidente. Não pega fogo, a floresta é úmida. Essa é, pega fogo na periferia, na, no limite. E nas áreas que, por interesse de alguns estados, foram incorporadas, como na região amazônica, por causa de incentivos fiscais. Então nós tentamos, no, no, no primeiro dois anos de governo, o da Câmara, era outro... Vamos conseguir agora com a tá? Nós tentamos o quê? A tal da regularização fundiária. Então, uma fogueira de São João na região amazônica é um foco de calor, queimada. Um local onde todo ano o ribeirinho ou o índio toca fogo para faz sua agricultura familiar é um foco de calor. Se você regularizar, tu vai saber o CPF daquele foco de calor. E acaba com essa história de incêndio de forma descomunal está vendo agora incêndio de forma descomunal na França, do são Macron que ninguém publica aqui as florestas são mais de 30 dias ardendo juntamente com a onda de calor já morreram mais de mil pessoas lá e não se toca no assunto pega fogo na região amazônica, na periferia pega muitas vezes o fogo que é acidental ou é natural que tem a combustão espontânea também você não pode crucificar o Presidente Ninguém está crucificando o Macron pelas florestas da, da França está pegando fogo agora ou da Califórnia está pegando fogo agora também ninguém fala nada no Pantanal até há pouco tempo era permitida a criação de boi lá no Pantanal depois não permitiu o boi comia capim né algo orgânico que ia transformar numa massa de combustível tirou-se não pode mais então quando pega fogo na região do Pantanal que às vezes leva dois três anos para pegar fogo e quanto mais atrasa o fogo é muito maior Queremos combater? Queremos. Mas qual o tamanho da região Amazônia que você combateu o fogo? É maior que a nossa Europa Ocidental. Grande pra caralho, meu. Como é que você vai coordenar isso aqui? Você pega uma reserva Anomami. Mas algo precisa ser feito. Estamos fazendo. Você pega uma reserva Anomami. Qual o tamanho da reserva Anomami? Duas vezes o tamanho do estado do Rio de Janeiro. Nove mil indígenas lá dentro. É como eu disse agora, até a pouco. No governo, nos anos 2003, 2004 2005, teve mais desmatamento e fogo do que 2019, 20 e 21. Não pode culpar o presidente por causa disso. que quer fazer alguma coisa? Nós estamos tentando fazer com a reforma, com a. Com a reforma aí que eu falei, como é que é da. Não, tem que é outra coisa. Com a regularização fundiária. Então, por georreferência, essa área aqui é o teu CPF. Eu chego uhum. para você, ô bicho. Tá pegando Lá um na maior, região, na, nessa, nessa tua fazenda aqui, lá, você tem que preservar 80% da área, a região Amazônia. 20% você pode, você pode fazer uso daquela terra. Esse, esse papo começou, presidente, com eu falando do, do, dos impostos. Você falou sobre os impostos do jet ski e tal. Sim. Mas o meu ponto. É que assim, cara, eu morava lá no Jaca, e, no Jacaré. E, e a vida lá, cara, ninguém tá preocupado com isso. Os caras, a gente está tá preocupado com o preço do, do feijão. Ah, mas me, me diga onde tem imposto federal nos produtos da cesta básica. Não tem. Agora tem imposto estadual. Eu fiz a minha parte. Nós estamos com excesso de arrecadação. Com responsabilidade, eu encho o saco do Paulo Guedes. Eu não interfiro, faça isso. PG, posto de piranga. O que, que tu acha fazer isso aqui? Como ele gosta de mim, de forma hétera, ele costuma me atender. <laughs> tá. Tá? Ele está fazendo para o bem. Não é só o imposto de importação de veleiro, Quem de jet ski. É Quem propõe esquiras. uma reforma tributária? Qualquer um pode propor. Eu posso propor, executivo, legislativo. Agora, eu passei 28 anos lá dentro, não se avançou em nada. Nós vamos mexer agora, começar a atualizar a tabela de imposto de renda. Porque basicamente se transformou não em imposto de renda mas em redutor de renda nós não podíamos mexer que a pandemia veio te falei só em 2020 700 bilhões de gastos não tinha espaço para nada algumas promessas minha de campanha eu queria por exemplo um colégio militar em cada capital de estado que não tivesse abortei não tinha dinheiro pandemia vamos já concluí mas vai ser inaugurado esse ano o um colégio militar aqui de São Paulo por falar em militar, por que que tem, por que que, por que que tem tanto militar no governo, presidente? Olha, se fosse, de, de... se fosse para botar outro perfil de gente, teriam votado no Haddad Qual o problema botar militar? Os caras têm um amplo conhecimento de, de Brasil, tá? São pessoas que pode pode fazer algum mal feito? pode, mas a chance é bem menor do que do que tu aceitar uma indicação política. Agora eu troquei militares também. Troquei o ministro da defesa. Troquei o ministro das Minas e Energia. O Ramos é meu Coringa, botei para lá, botei para cá. Ele faz aquele cara feia lá, mas. cara feia Ele já é feio, o Ramos, né? Desculpa aí, Ramos. Tá? Mas é o Coringa. Assim como o Onix Lorenzoni foi, meu Coringa. O Nick, tu vai sair da Casa Civil e vai lá para não sei onde. Sou soldado. Vai para lá. Tá? Eu trocamos ministros. Agora, tem... Agora, quando o pessoal fala tem. Tantos centenas de militares, eles pegam, por exemplo, o GSI, Gabinete de Segurança Nacional, são mais ou menos 600 militares. Bom, bota, aí tem que ser militar. Né? Tem que ser militar, pô. Mas, pô, é, é... no Ministério da Saúde era importante ser um militar. O Pazuello, por exemplo, a especialidade dele é, é logística. Não é? Olha só, vou dar, vou dar um exemplo para você que você conhece bem. Ser é. a GESP aqui no Rio de Janeiro, aqui em São, em Paulo. são Paulo um antro de corrupção. Tinha propinas lá. O pessoal cobrava de 4 mil empurrador de carrinho 160 reais por mês. As pedras, que eram os locais de, de box, os caras vendiam lá sem contrato, né? um contrato fajuto, metade do preço pago em nota de 100. As mulheres que serviam um cafezinho, torno de 200, pagavam 60 reais por mês. Lá tinha prostituição, consumo de droga. E quando. Você não consegue ver tudo de uma hora para outra. Quando eu percebi que estava coisa errada lá, eu procurei o Paulo Guedes, procurei a Tereza Cristina, a ministra, da, que é dela. Uhum. Tereza, polotei coisa errada lá. Vou trocar todo mundo. Deu Paulo Guedes. Vamos botar um, um administrador, uma pessoa que sabe gerenciar. Não, Paulo Guedes, lá é questão de polícia. Fui, recém deixou a rota, o coronel Melo Araújo. Melo, quer assumir esse trem aí? Assumiu. Vá na CEAGESP hoje. Né? Recapiou muita coisa, pintou a, a, a torre lá do, do relógio. É, acabou com a prostituição. Não tem mais propina para empurrador, 4 mil empurradores de carrinho. Que, inclusive, para empurrar carrinho, tinha uma autoescola, te cobrava dois mil reais. Ele acabou com a sacanagem lá. E. Ele... Passa... Quem? Coronel Melo tá. era hoje. Era era casa de polícia, resolvemos. E está sendo... fazendo uma excelente administração lá. Pegou a Sergesp, 50 mil pessoas andam por dia lá dentro. Pergunta o que, que eles achavam de, de dois anos atrás para agora. Estão vibrando com o Coronel Melo era hoje. É um militar, pô. Era questão de polícia. Tentaram, de novo, alguns mesmos políticos né, e outros, entraram na Seagesp. Não entraram. Um político é importante. Queria falar com o era hoje, o foi... reagiu um pouquinho, mas recebeu. Na mesa tinha 10 PM na mesa. Pô, não, parlamentar, o que que vossa excelência deseja? Ah, só vim tomar um café com, com o senhor aqui. Tá Entendi. Tem... Mas, ó, é, eu, per eu perguntei do Pazuelo especificamente por causa do... Hum. do que a gente teve, daquela tragédia que a gente teve em Manaus. Foi a falta do, do oxigênio lá. E, pô... O ministro da, da Saúde, ele é um especialista em logística. Então, era de se esperar que a gente não tivesse um problema como esse. O que, que aconteceu? Olha presidente? só, pediram de forma atrasada. Em 24 horas, começaram a chegar os aviões com um cilindro de oxigênio lá. Em 24 horas. Agora, a procura foi enorme. Faltou... Não é que eu não vou culpar o governo do Estado. Não vou culpar. Tá? Porque foi algo que explodiu. Oh, existe uma teoria da conspiração, inclusive... Assim, eu não estou querendo imputar nada aqui, tá bom? É, é que existe uma teoria da conspiração que diz que estava é, rolando ali uma, um certo experimento para ver se a imunidade de rebanho funcionava. Não, não. O que fizeram foi um, algo criminoso: ministrando doses cavalares de hidroxicloroquina. três, quatro vezes além da recomendada. Qualquer remédio vira veneno com a dose exagerada. Sim. É isso que fizeram lá. Para exatamente sepultar qualquer qualquer estudo sobre É isso que foi feito lá. Entendi. É isso que foi feito lá. Aí mudar de rebanho você não testa, ela acontece. Agora, o que aconteceu até no mundo todo, igual na Itália, é, os asilos, é, morrer todo mundo. As pessoas com 80, 90, 100 anos, são pessoas que já estão bastante debilitadas, qualquer coisa leva ao óbito. Sim. Então, isso aconteceu. Todos confinados. Tá, então aconteceu esse problema com a Eddox lá e virou um tabu o negócio. Agora, o Pazuelo, quando entrou, a gente precisava exemplo da CEAGESP, não era um grande gestor, se bem que ele é de intendência, é, ou não me entendeu, um excelente gestor. Ele, o Pazuelo, por exemplo, esteve lá em Roraima. Ele foi o interventor de Roraima. Corrupção, etc. Foi escalado. É, decisão judicial e as Forças Armadas botaram lá para ser o gestor de Roland. Fez um excelente trabalho. Na saúde é a mesma coisa. Fez um bom trabalho, era a gestão, estancando aqui a corrupção. A saúde o orçamento diário são 500 milhões de reais. É algo que chama a atenção de, de muito, muita gente que quer se dar bem nessa área. Ele botou, levou um time de 20 militares, mais ou menos, e. Fechou as torneiras. Saúde que é o calcanhar de Aquiles onde a galera bate. É céu, complicado, né? é complicado. Você pega os hospitais, tem seis hospitais no Rio de Janeiro. É um problema até hoje. O Nelson Teixeira ficou 30 dias conosco. Ele pediu hum. para sair. Não sei o motivo, não falou o motivo, respeito. Foi leal comigo, cara bacana, excelente profissional, mas ele eu acho que quando ele percebeu o que que era o ministério, que alguns acham que ministério é quartel, você dá ordem e o pessoal cumpre. Não é assim. Geralmente os militares são aparelhados. Pessoas estão muito tempo lá dentro. conhecem tudo. Pode fazer muita coisa para o bem ou para o mal. O Nelson Tech pediu para sair num, num discurso. É, eu até os encontrar com ele, vou tratar numa, numa tranquilo, boa. numa boa, mas não é fácil você comandar o Ministério da Saúde com aquele orçamento enorme que existe lá. Presidente, ó, eu tenho mais algumas coisas para falar aqui, mas eu não sei se o senhor está confortável eu não sei, se tiver audiência a gente continua. Porra, quase 600 mil. Então vamos continuar aí, pô. Agora dá uma, dá uma pimentada aí, pô. Tá ficando tá o ficando papai e mamãe. Daqui a pouco vai pintar. tu tá olhando pra cá, cada vez tá olhando mais no fundo dos meus olhos. Daqui a pouco vai pintar um clima aí, pô. E se pintar o um clima, eu sou o marido, deixar bem claro. Caralho, caralho. Pô, ó. Não vai falar no Ford não, que não pode. Tem que nessa tá, hora. Tá. Não, eu quis dizer, inclusive, se o senhor quiser sair a qualquer momento para o tô... banheiro, não, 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 o senhor não. fica à vontade, tá bom? Sem, <laughs> vontade, tá bom? Sem problema aqui. absorvente aqui. Tá. Cara, a gente tem um. A, a gente teve aí. Eu conversei com alguns caras aqui que eles fizeram parte do, do governo num primeiro momento. Ah, dá para falar do Frota, dá para falar do, do Moro. E, cara, esses caras saíram se sentindo traídos. Sabe assim, o, o Frota, logo no começo, inclusive, é, conta uma história aí que ele contou duas vezes, inclusive, é, sobre como a, a, se deu o. Porque eu perguntei pra ele como é que se deu essa quebra. Porque ele é eleito com a bandeira do Bolsonaro também e tal. Pô, qual que é, qual que é o teu lado da história em relação a, a trair os caras, assim, deixar para trás? <laughs> Olha só. Eu não vou personalizar esse, ou aquele, ou aquela. Tá. Várias pessoas viraram inimigas rapidamente. Um chegou para mim e falou, eu quero a Secretaria de Cultura. Não quero a minha Secretaria de Cultura para mim, eu está contigo. O Outro falou, eu quero todos os postos da Receita Federal em São Paulo. O Outro falou, eu quero criar uma, uma Secretaria do Nordeste, onde vai botar lá, por exemplo, a Codevasp. Então, cada um começou a pedir uma dessas poucas pessoas, para ele pedir certas coisas, que eu falei: eu não vou dar. O governo é meu. Se você quer ajudar a escolher pessoas para ocupar isso aí, tudo bem. Mas não para você fazer uso disso. Eu quero botar um cara na cultura que moralize a lei, Rouanet. Não sou contra a cultura. Tem aquela lei, Paulo Gustavo, como é que é? Ah, Paulo Gustavo. Foi aprovada agora aí, tudo bem. Deu uma confusão, mas tudo bem. Está atendendo os mais humildes. A Lei Rouanet, que pagava até 10 milhões por ano. O teu problema com a Lei Rouanet era problema, os 10 não, milhões? Não era, não era absurdo você, para figurões que viviam puxando o saco do, de outros presentes lá atrás, pegar, captar, captar no mercado até 10 milhões de, é, de reais. Mas tu não deu uma afinada no, no, na parte da cultura no Brasil, afinei, junto do Ministério? Afinei. A cultura nós botamos embaixo de outro ministério. Virou secretaria. secretaria. O esporte Isso também. enfraquecer, presidente? Não, não. Não é questão de enfraquecer. Nós queríamos é, diminuir o número de ministérios. Hoje eu vejo, por exemplo, o mas esporte... Mas na prática tem efeito? Não, não tem efeito. Eu fui ver depois que não tem quase efeito. Efeito tem porque o cara tem um avião que ele pode deslocar pelo Brasil. Uhum. É, um pouco mais de gente lá no ministério. Mas não surte aquele efeito econômico que você achava todo aqui. Surtia. Confesso que... Vi que não, não, não era isso tudo. Você pega, por exemplo, o Ministério do Esporte. Hum. Tá, o Marcelo... Chama de Marcelo Negão. É Marcelo Magalhães, né? O Marcelo Magalhães. Tá. O cara deu show lá. Como secretário. Ele ressuscitou o Jebis. Desde 2004 não tinha o Jogo estudantil Brasileiro. Ele fez o, o ano passado. Ele foi agora no jogo, chama de Gimnase, né? Lá na, na França. É, 60 países disputando, quase toda a Europa, fomos vice-campeões. Ele é um cara que levou obras, eu não sabia que o, a Secretaria ou o Ministério de Esporte tinha tanta obra no passado, tinha capacidade de fazer, e fez. É igual ao turismo, fez obras fantásticas pelo Brasil. Eu não sabia desse potencial todo, apesar de 28 anos de parlamento. Então, hoje, eu estou em condi melhor condições de ser presidente de forma mais mais equilibrada vamos assim dizer com essas pessoas que nós acertamos é o Jorge Safe da Pesca um negócio fantástico eu até botei o um apelido nele, né tilápia tá o cara é o tilápia Pô, você pega por exemplo você sabia que a Funai no passado quando na né, menino eu assumi por ocasião da transição descobri que a Funai tinha um compra um contrato de 50 milhões de reais para ensinar a gente a mexer com Bitcoin na transição, vamos cancelar isso aí. O que, é que o senhor acha da Bitcoin? Ah, eu nunca mexi com isso. Mas se tivesse que regularizar ou regulamentar, não, não. o senhor faria alguma aí eu, coisa? Aí nesse eu vou perguntar para o Paulo Guedes, que eu não sei o que, ah, que é. Paulo Guedes, deixa quieto. PG não sei o que é Bitcoin, não sei o que é isso. Eu acho que a maioria da população não sabe, mas gastar 50 milhões para ensinar aí de mexer com Bitcoin, acho que é sacanagem. Por exemplo, o turismo, também descobrimos. É um contrato lá, aí foi executado, foi pago no governo anterior. Tá? Queriam saber se uma cidade da França podia ou não ter uma casa vinculada em Bratur para divulgar o turismo lá fora. Dessal pediu para uma fundação e a fundação res re respondeu com meia lauda, dizendo que aquele município da França não seria proveitoso para uma casa de turismo lá. Preço da consulta. 5 milhões de reais. Porra! E os contratos para divulgação de atividade também de ministério? É tudo na mão de tá, mão de amigos. Famílias que vivem descendo o cacete em mim, inclusive, com grana lá, 50 milhões, 60 milhões, botamos na lona tudo isso aí. Entendi. Então o que acontece? Esses caras ficaram frustrados. Que era frustrado frustrados, que queriam participar do governo dessa forma, indicando pessoas, podiam até indicar, mas o crivo é meu. O Tiagão, não vou tomar não, porque eu vou te falar, eu estou me mijando já, então deixa quieto aí. Obrigado. Não, vamos vai mijar nas calças aí. Eu vou mijar aí. nas calças, eu devia ter colocado tá, na como, sua Está com o fraldão eu é não? <laughs> mas desculpa, presidente, continua. Então, é, é muita coisa, algumas pessoas queriam continuar. Ah, tinha gente que queria mandar nascer a GESP que tá agora com o Coronel Melara hoje, mandar para quê? Você faz as contas que eu te falei aqui. Quanto de propina tinha por mês? Mais de um milhão por mês de propina. Todas as providências foram tomadas com o Coronel, fazendo o de, devido boletim de, de ocorrência em delegacia. Tu ajudou a enterrar Lava Jato, cara? Eu vi uma declaração. É, eu você... falei: do que, de, do que depender de mim, Lava Jato vai existir mais? Porque eu não sou o governo corrupto. Por mim, Lava Jato morre porque não vai ter como trabalhar. Buscando corrupção no governo porque o nosso governo não dá espaço para isso. Você acha se eu pudesse acabar com a Lava Jato, o Lula não teria acabado? Porra. Daí o pessoal pega isso, que uma interpretação, e porrada em cima de mim. Acabou com a Lava Jato. Mas assim, é, é, o senhor é bastante influente, o presidente é bastante influente, bastante é, bem conectado com a galera que lida com esse tipo de coisa. Por exemplo, é, a gente viu aí no auge da Lava Jato. Determinadas pessoas falando em fazer um pacto nacional e tudo mais. Mas, não era no seu governo, era anterior. É, a questão é que, por mais que o senhor, vamos lá, é, que o senhor tenha, tente, se manter, tente manter um governo livre de corrupção, <laughs> não depende só do senhor. Porque, que nem uhum. o caso lá do, do, dos caras que foram pedir propina em ouro e tudo mais, né, no MEC. Então, assim. É, ter um aparato como, Agora, como a Lava Jato... pode, ou, pode ver no um meu governo, cadê a mala de dinheiro da Ministério da, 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 da Educação? Cadê a mala de dinheiro da, da Covaxin? Qual conta? Não tem nada. Só ilações. O que eu falei, que por mim, no estilo de Lava Jato, porque eu não fico negociando cargos importantes, que tem orçamento poupudo, para negar se dá bem. É que eu falei para você, eu, eu sequer mexo no meu cartão corporativo de 25 mil reais, que eu posso tomar em Tubaína todo mês. Eu não pedi a aposentadoria da Câmara por 28 anos de parlamentar, mais dois incorporados de vereador, podia estar ganhando mais 30 mil por mês. Isso, isso. tudo perfeitamente verificável, eu, não é? Não, tipo, não, não se tem, aí, cara, aí, ele quiser ir pesquisar isso, ele chega a essa conclusão. Aí, hoje em dia eu estou com 40, 50 anos de serviço. Uhum. Tá, mas não estou reclamando do meu salário, não. Eu não pago nada para se alimentar, para se locomover. Nada eu pago. Tá? Então eu não estou reclamando disso. Agora, por mim, não existiria Lava Jato, porque eu não negocio o Ministério, bancos oficiais estatais para negar de meter a mão. Mas o que, que a Lava Jato Como... já tem a ver com isso, presidente? Ela investigou isso. Tá. Eu não dou essa oportunidade. Você vê, só na Petrobras o endividamento da mesa foi de 900 bilhões, bilhões. de reais. Porra! Sim, é um grande. Dá para fazer 60 vezes a transposição do Rio São Francisco. E o que acontece? A gente não mexe com isso. Eu nunca recebi um, um cara que falou lá, olha, mexe um vírgula no decreto que a gente conversa lá fora. Nunca tive problema. Se eu tivesse, já teria me pego. Porque eu sou vigiado 24 horas por dia. Quero saber até quem vai para dentro da minha casa no Alvorado para ver o jogo do Palmeiras comigo lá. Quando vai o maluco lá para ver o jogo do porco lá. Entendi. Né, e tá? sobre. É, é, a gente falou mais cedo aqui sobre o lance da daquela possível, Daquele possível cargo vitalício e tal, que o senhor falou que não tem nada a ver com isso. Vou é... me acusar de, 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 de frouxo, de estar negociando. Eu é digo que... uma coisa: você preso por qual acusação? Atos antidemocráticos, porque desconfiou da urna Eletrônica. Você preso, igual a Janine Enes, ex-presidente da Bolívia, está presa por 10 anos. Por ser acusado de praticar atos antidemocráticos, tá ali, brincadeira. É que, é que aquele, aquele 7 de setembro pode, assim, foi Mas considerado Mas o que aconteceu? Teria, não aconteceu e, nada no final das em contas. Em 7 de setembro você nunca viu no movimento de rua do pessoal simpático a mim uma cesta de lixo virada. Mas os caras levantam as faixas duvidosas. Qual faixa? Porra. artigo 142? Vamos Não, peraí, peraí, pera. vamos lá, vamos, vamos pro parte, artigo 142 É isso? Volta vamos lá, Não, aí. Peraí, aí, é, vamos fazer, artigo 142. Outro me pergunta, não, me artigo 142, falar, o pessoal fala que é o militar interferindo. Se está se na condição, todos os artigos têm que ser respeitados, do um ao último. Mas é que é mais. Se alguém fala. É, AI-5. AI-5. Existe A-Funcional no Brasil? Essa pessoa que levanta a faixa do AI-5 deve chegar. Meu filho, para de passar vergonha, não existe ato adicional O senhor dá um esporro neles quando aparece? Não, eu não estou no meio do povo, eu falo, pessoal, mesmo para falar isso, pessoal, educadamente. Para de fazer o um papel de ridículo, não existe aí 5. Agora, um ministro do Supremo se vê ofendido com as 5, esse ministro é um frouxo. Não existe AI-5? Está com medo do quê? O que, que é ato indicional número 5? Você podia caçar é parlamentares e olha, mais horríveis que aconteceu, né? Vamos lá. O que, que o adicional número 5? Permitia a cassação de parlamentares. Sem, sem processo nenhum. Chegava a lista, aí cinco na rua. A grande maioria dos caçados, falei cinco, as listas eram feitas pela mesa da Câmara. Eu cheguei em 91, conversava com muita gente lá. Alguns eram militares e caçavam. Sim, errado. Aconteceu. Mas nenhum governo militar prendeu um deputado federal por um dia sequer. Por mais que o Márcio Moira tenha falado lá, abobrinha, atenção, namorados de cadetes, não dancem com seus cadetes. Ninguém no regime militar prendeu um deputado por um dia. Nesse atual agora, Alexandre Moira prendeu um deputado por oito meses. Nós não impedimos ninguém de sair do Brasil. É Nenhum jornalista foi, foi preso no regime militar. Temos exilado agora lá dos Santos, nos Estados Unidos. Se ele é um bom ou mau jornalista, não me interessa. Outro, o outro, o tal de Ostaco, que não interessa se ele é bom ou se é mau. Teve. Ah, por exemplo, uma menina, a Bárbara, te Bárbara, Bárbara, atualizei. Teve ah. sua página desmonetizada. No momento, ela chorou. Era o ganha-pão dela. Eu já não posso assistir. Gosto da Bárbara, mas não tenho como assistir, Eu assisto uma vez por semana ela. Tá? Fala 10, 12 minutos. Nunca vi ela ofendendo ninguém. Desmonetizar, o ganha-pão dela, meu Deus do céu. Tem um inquérito de fake news aí que completamente arrepio é da lei. O que, que é um inquérito? Não basta o Alexandre Moraes abrir o um inquérito lá. Quando for investigar, por exemplo, o presidente, tem que pedir. Como tem tenho um fórum privilegiado, tem que pedir para o Ministério Público. Pediu ou não pediu? Você sabia que o Alexandre Moraes quebrou o sigilo fiscal e telefônico do meu ajudante de ordem? Não Acusação, sabia. fake news. ele não quer Isso. investigar, ele quer saber qual é o meu contato com o ajudante de ordem. Que mensagem eu troquei com ele. Para me botar como refém. Só que cifo, não tem nada lá. Eu não dou mole. Ou você acha que eu já não tive convite indecoroso por parte de alguma autoridade em Brasília? Primeiro que eu não vou, é que eu tenho a minha formação. Tinha a minha esposa que tem um contrato com ela. E se for, você é filmado. quem tem dúvida disso? Você já leu um livro de um coronel do Serviço Secreto Cubano que depois de muito tempo conseguiu fugir para para Cuba? Não, não, eu não, não, eu não, não, não Ajuda a levantar um o livro aí. Já sei qual livro. É uma capa azul. E ele fala no livro, né? tem quatro hotéis em Cuba. Quem foi? Foi filmado. Se ele foi com a esposa... Se teve relações com a esposa, foi filmado? Se o nego divulgar, isso é um constrangimento, mas. Obrigado. Lamento. A vida secreta de fidel. A vida secreta de fidel. Também, também, tá? se o cara teve um relacionamento homo, o cara pode ter, mas não quer se expor? Tem muito cara de estar no armário. É direito dele. Fora ou dentro do armário. Ele não quer se expor. E se ele teve relação sexual com uma menina de 10 anos de idade e foi filmado? em quatro hotéis cubanos, isso eram feitos. Era como funcionava o serviço de inteligência cubano. Então, se você, com todo o respeito, você foi lá, teve relação com ele de 10 anos de idade, você vai fazer o que mandaram você fazer aqui no Brasil, ou não vai? Vai. Você acha que podemos ter tido algo parecido aqui no Brasil, já que o José Dirceu integrou o Serviço Secreto Cubano, filmou algumas altíssimas autoridades fazendo... Isso ou cheirando uma carreira de cocaína é possível que o, que o nosso Daniel fez isso ou não é possível? É jogo de poder, é o vale tudo, mas nada disso, presidente, pode ser argumento para a gente defender nenhum ato institucional, né? Não existe ato institucional, não existe. Mas se alguém quiser mera, dar a existência dele na época, é uma sombra que a gente tem que evitar. Não, mas naquela época o ato tinha um objetivo. Mas era um objetivo militar. Tá, tô tô, tô completamente torto. Não tem dúvida sobre tá. isso aí. Teve gente que foi caçada indevidamente. Que é por quem presente o falar isso? No, no ato São número 5, por exemplo, parlamentar caçado por corrupção, o suplente não assumia. Sim. Tá? Você pode ver, o 31 de março, na verdade, não foram os militares. Foram os governadores de Minas. Rio e São Paulo. Ademar de Barros, me ajude aí. aí. Carlos Lacerda e o Carvalho Pinto. Tá? Basicamente foi por aí. E o Carlos Lacerda queria ser presidente e não houve, ninguém pegou, botou um fuzil na cara do, do, do presidente da época. né? Ninguém fez isso aí. E ele simplesmente abandonou o Brasil Sim. e o Congresso declarou vago. Dia 2 de, de abril, não Mas teve nada em 31 de março. Lógico ali, que teve. Os militares tinham muita força. Sim, um Sim teve. complexo isso aí. Mas evitou-se na época que o comunismo subisse o Brasil. Que o João Goulart vivia na China. Como é que é a relação do, do, da tua relação com, com a China hoje em dia? Porque é ela comercial. ficou bastante estremecida, né? A China precisa da gente. Alguns acham né que. Ah, eu, a gente eu, precisa eu, deles não... também. Precisa? Eles precisam muito mais do, do que nós sem nós eles passam fome. O nosso mal começa é com a China hoje em dia, commodities, coisas do campo, agricultura e pecuária. Isso nunca ficou em risco, presidente. Mas a China vai comprar de quem? Mas quando é que eu atingi a China? Quando é que eu ataquei Porra, o regime quando tu chinês? Quando você chamou a, a, a vacina deles de vacina? Não, quem falou vac... vacina não fui eu. Não. Não fui eu. E qual o problema? Eu acabei de falar para você aqui. Por que que teve um surto de covid na China? Eles não tomaram a vacina? ou se tomar não foi eficaz. É, que é igual assim, o biscoito tostinho, é gostoso porque é fresquinho, porque é fresquinho é gostoso? É a mesma coisa, pô. Porra, presidente, mas é ah. que o, a vacina, ela, ela, ela não necessariamente impede que você pegue o corona, Você sabe disso. Ah. Ela, ela, na verdade, ela diminui a chance de você morrer e ir para UTI. Né? <laughs> é como é pra que mim o, tá o Aguinaldo mostra que está vacinado? Mas são... Assim, ah, não é exceção. Existem eu tenho que falar o uns... nome de pessoas conhecidas. Tudo Pegar bem. Pegar o João das Covas, você não vai saber. Mas é que eu não conheço... Assim, das pessoas que morreram, que eu conheço, do meu círculo social mas próximo... Você não, tem, você não tem dados sobre isso. Não tenho. só nega. Mas eu sei que os, que os que morreram do meu círculo social próximo, os que morreram foram... Morreram uhum. antes da vacina. Antes da vacina? Antes de 2020. Sim. 2020 inclusive. Dormiram e Ou, em 2020. Morreu muita gente 2020, não tinha vacina não no tinha mundo. vacina no mundo, exatamente. Tá? depois disso não morreu mais ninguém do meu círculo social. Olha, a vacina, o vírus pegou, quando pegou, todo mundo praticamente. Sim. O que tinha com comorbidade, que era idoso, faltava pouco, lamentavelmente, para ele deixar, nos deixar e deixaram. Sabe bem a coisa. É. Chegava Chegar paciente com traumatismo ucraniano era botado no UTI Covid. Por quê? Eu pagava o dobro da diária. Morria Covid. O cara morre por falência. Assim, o cara tá com problema, tá com senha de idade, né? Tá tá senha de idade. Tá. Dificilmente ele vai estar tá bem, né? Poucos estão bem. O cara tem problema de fazer hemodiálise, é cardíaco, tem diabetes. De repente o cara morre, Covid. Pô, foi Covid? Não entrou mais, por exemplo... Mas o senhor tá especulando, né, presidente? Mas, mas peraí, não posso especular? Você pode especular, mas é que o seu presidente. Não, mas peraí, Quando eu sei que eu sou presidente. É tipo por isso mesmo, é, nós temos que, que, que debater na sociedade. Por isso eu falei, não comecei a falar que eu dou remédio lá para cegueira dos rios, para uhum. malária, vão querer derrubar a tua live. Ah, divulgou desinformação. Ah, vai catar coquinho. Nós temos que discutir, debater as coisas e buscar credibilidade para isso. Eu não posso me acovardar. Para mim é fácil ser presidente e ficar no politicamente correto, não arranjar problema com ninguém. Tomar uísque com todo mundo, não andar de moto na periferia de Brasília, não se arriscar de moto a levar um tiro de 762 no peito, nas minhas, minhas motos por aí. É muito mais fácil. Mas, presidente, talvez assim, ó, dado o jogo que a gente está jogando, e eu percebi isso. Aqui no meu jogo particular, né? Estando aqui, é, não é. Eu não vou nem usar a palavra inteligente para não pegar mal, mas assim, não é, não é mais, mais interessante jogar o jogo. Ainda que o senhor defenda todas as ideias que o senhor defende, mas jogar o jogo que está posto e não entrar numa de, de quebrar o jogo completamente. Porque ó, o, Você... que o, senhor, o que o senhor faz assim com, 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 com as declarações que o senhor dá <laughs> e com a maneira com que o senhor se porta. É, para os jornalistas e tal, pra, é, é uma ruptura muito grande. Quem falou, por exemplo, no Brasil, o contrato da Pfizer e que eles não se responsabilizavam por qualquer efeito colateral? Foi eu. Na saúde, todo mundo sabia, ninguém falou nada. Por quê? Para não ser perseguido pela mídia, para não ter sua, sua página derrubada, por estar divulgando. É desinformação. Eu estou mostrando a verdade. O Supremo mandou derrubar a página, derrubar a live minha quando toquei nesse assunto. Mas agora era, não te não pode sobre, isso, sobre vários sobre esses assuntos. Tá. Tudo passou a ser desinformação. E quem disse que é desinformação? O próprio Supremo. Ele diga esse aqui você não pode falar. É desinformação. Em queda dos fake news. Baseado no lance da. Você fake pode news. ver. Ninguém podia falar em fake news do Brasil porque tentou se a... Há poucas semanas, aprovar um projeto sobre fake news no Congresso e eu ajudei a não dar urgência para isso. Então eu não tenho um tipo penal. Você ser pegar uma cadeia por fake news é a mesma coisa que pegar uma cadeia por ter matado um marciano. Para mim é. Ah, é? Mas não existe justificação para isso? É a realidade. Dói, dói. Mas é a realidade. Para mim é extremamente perigoso. Agora, rapaz. você acha que eu queria matar alguém? Minha apelidado de genocida, queria matar alguém? Te a de minha genocida. mãe tomou vacina aqui, minha faleceu depois ah. agora. Outros problemas, né? Mas tomou a vacina. É, te apelidaram de genocida por conta do, da, de, uma, de uma suposta é, lentidão ao, ao, de, de proporcionar as vacinas, especialmente quando o lance da Pfizer veio. Isso já explicou? Não, mas. Nós fomos, depois do Reino Unido, talvez, um dos primeiros países a começar a vacinar. Só não vacinava um milhão por dia, porque. Chegava um milhão por semana de vacina. Mas essa, eu não lembro, presidente, você me ajuda. É... O Dória, aqui em São Paulo, ele começou as negociações com a China para o Coronavac é... antes do governo, do, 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 do governo federal, não foi? Começou assim, foi pioneiro. Mas Sim. aí é, isso significou uma... Uma, ra... uma mais rápida disseminação da vacina aqui em São Paulo? Qual o estado que mais morreu gente por 100 mil habitantes? Com todas as medidas restritivas, lockdown. Eu imagino que São Paulo. São Paulo. Proporcionalmente, deixar bem claro que é o estado que tem a maior população não é por causa disso, foi São Paulo. Com todas as medidas adotadas por ele. Com toda a vacinação. Você pode ver, as pessoas que morrem hoje em dia, né? De Covid. Alguém sabe se elas foram vacinadas ou não? São é informação que você não consegue ter. É. Nós, nós temos a obrigação de, de desconfiar, de buscar alternativas, buscar respostas. Por que não? Os efeitos colaterais da Pfizer, das vacinas, segundo a CDC, que é a visa americana, serão conhecidos ao final desse ano e a partir do ano que vem. Que inclusive eles pediram o um sigilo, você falou de 100 anos, né? Uhum. A minha. Eles pediram sigilo de, de 70 anos e a justiça americana derrubou isso aí. E hoje em dia chega relatos para mim sobre isso. Eu não vou falar aqui para não polemizar, que eu uhum. fico preocupado. Preocupado não, eu fico tranquilo com a minha consciência. Isso é interessante, presidente, porque assim, é... sei que foi militar e o Cid vai saber do que eu estou falando, é... Existia lá, como, por exemplo, quando a gente fazia uma parada assim, muito diferente do, do resto da, da, da bateria, que o meu quartel também era de artilharia, de, de artilharia. É, aquele cara ali é o único, o único certo. certo. O senhor meio que é o único certo. Não no acontece, mundo, não é? Acontece. Acontece. Mas não é esquisito ser o único certo, presidente? Não, olha só. No começo da pandemia, o que, que eu falei, por exemplo, sobre preparo físico? Sim. Você tá. fez um pra mim Para mim, eu falei, para mim, pelo meu passado de atleta, uhum. se eu for contaminado, eu não vou ter problema nenhum, que eu falei. Mas Depois, senhor, estudos demonstraram qual o melhor, melhor remédio que você pode ter para prevenir doença? Uma boa saúde. Isso, já respondeu para qualquer doença. Eu estou errado? Nós, por exemplo, zeramos a, via, a vitamina D. Eu zerei um de vitamina D? Porrada em cima de mim. Pô, depois viu que a vitamina D ajudava a resistir à questão do Covid. Uhum. Eu mandei, olha pra minha cara aqui agora. Olha pra minha cara aqui. Estou tá? olhando. Olhando, olha do fundo do olho, sem tá. sem segundas intenções. Tá. Eu mandei uma comitiva Mas não consigo, O senhor é muito bonito. Falou, é muito bonito. <laughs> o Galeguinho do Zé, Azul. eu mandei uma comitiva minha para Israel. E isso dá o spray nasal. O spray nasal. Lembra disso? Lembro. Levei porrada até não querer mais abortei trazer para cá a questão de dois meses uma grande matéria do nosso querido da rede Globo Fantástico falando do spray nasal como uma solução é na época eles Ei. diziam que o senhor estava procurando qualquer coisa que não fosse a vacina ninguém não tinha vacina não tinha vacina eu não me neguei a comprar vacina eu comprei vacina só não se vassou quem não quis de forma não obrigatória não exigir passaporte vacinal Tá, e o... ficou puto quando o STF quis imp... impôs, na verdade, o passaporte vacinal. Cara, começou a impor certas coisas. Por exemplo, o que o STF via ministro Barroso? Você está com filho no exterior, só chega aqui vacinado, senão vai ficar lá fora. Não interessa qual é o país. Não, podia não, não, estar não, vacinado não, não, não. E fazer o teste. Decisão do Supremo. Não, não permitia essa, essa abertura do teste. Não depois, não tinha depois, essa abertura. Voltou, depois voltou atrás. Tá tá e que qual a liberdade para quem não quer se vacinar e quem está vacinado fique tranquilo está imunizado poxa para que querer daqui a pouco tem a vacina do macaco você vai tomar a vacina também e se for impositiva Porra, se vier vacinando a vacina varíola do macaco, eu vou tomar, presidente. Ah, eu peso. tenho certeza que vai tomar. <laughs> Qual, qualquer vacina. Tu vac... não me engana, tu não me engana, Qual tu vai tomar. Qualquer vacina que você Tu vier... vai tomar. É porque é assim, é, é, é esse lance de da gente. Eu entendo. É, não não que... entendeu, não. Eu entendi sim, porra. <laughs> Mas assim, sobre o... o é, essa postura, a postura que o senhor toma sobre é, a liberdade, eu entendo. Isso. Isso, fiz merda é, aqui. Não, não tem problema, não. eles se viram ali. Fiz merda aqui, tudo bem. É... Eu entendo a oh, liberdade. A liberdade, né? a liberdade não tem preço, meu Deus do céu. Ó, oh, eu, eu concordo, eu, eu concordo. Para qualquer coisa. Sabe onde eu aprendi a dar Você valor é pra liberdade? Costura postura como presidente. Não, até, pô, cara. Eu já era assim. Eu tô tentando mudar alguma coisa não consigo mudar, meu Deus do céu. Ué, querem botar um vasilinão aqui? Um, um, aquele cara. Já sabe o que eu tô falando? Sei. Sociólogo. Bota o cara aí, porra. Porra. Porra, não precisa ir tão longe. Pô, cara, você tem que ter. Eu, acho que eu, quero, eu gostei do seu presidente. Não é porque eu sou, não, pô. É autêntico. Ó, aí o cara fala palavrão, porque. Porra. Eu... A autenticidade é importante, de fato, com certeza. É. É que o exemplo, e eu não tô dizendo que o senhor deu um mau exemplo. Mas talvez tenha dado de não, <laughs> de não falar mais a favor da vacina, por mais que o senhor não acredite. Mas o senhor não, não acredite. Não, é não acreditar, não acreditar. Eu abri para quem quisesse tomar. E abrir a bula da fase. Só isso, mais nada. Você acha que eu podia esconder uma informação dessa? É justo eu esconder uma informação dessa? Você descobriu lá na frente, vamos supor que teve efeito colateral vira jacaré, né? Uh -huh. Foi de expressão. Uh -huh. Aquele presidente não falou isso. É. bora abrir o jogo pô presidente outra ah vai fala vamos <laughs> tocar o barco pô Esse Brasil é fantástico você viu os números da economia cara Desemprego, eu inflação eu, eu vi uma coisa investimento que atenção, externo que eu tava querendo falar contigo aí sobre isso que assim a gente apresentou um déficit no no não, superávit fiscal no, no... como é, que é não sei o que primário como é o nome isso é ah. o, o que é, que é assim: é, é o gasto, é o arrecadado versus gasto. Exatamente, Positivo. e a gente teve um déficit nos últimos oito anos. E temos esse ano uma o previsão superávit. de ter um superávit, superávit né? É, eu vi que a gente aumentou a, a que o senhor tá falando da curva de Leifert, sei lá, <laughs> é, que a gente aumentou a receita é, em, em quase 67 bilhões, né? E com uma economia de 30 bilhões nos gastos, nos gastos totais. Eu vi no, mais ou menos esses números no, no, no próprio você site, quer, no, no Gov, lá Você no, quer ver uma coisa? No, no, no site do governo. Você, você pega as prefeituras que já foram administradas pelo PT. Tem um excesso de servidores. A servidor não gosta que eu fale isso. Mas daí isso faz levar o salário lá para baixo. Qual... Por exemplo... A empresa já desceu o cacete em mim, porque eu vou repetir o que eu falei aqui. Hum. Eu não crio emprego. Quem cria emprego é a iniciativa privada. Eu só crio emprego quando crio o cargo em comissão ou abro o concurso público. Nós começamos o meu governo. Oh, facilita a iniciativa privada. Ah, isso aí, você bateu na, onde que interessa, né? Eu comecei Eprendendo meu governo no é desgraça, é, extinguindo presidente. quase 30 mil cargos em comissão. 30 mil cargos em comissão, comecei meu governo. O cargo em comissão, o que que é? é o, eu não, posso, posso botar você lá. O senhor pode me colocar lá para é, trabalhar de, de qualquer coisa? Desce de 1 um a 6. Tem alguns pequenos critérios, mas botando curso superior, eu bota, desce seis O que, que você vai fazer não interessa. Uhum. Tá? É, isso aí é uma maneira de você botar pessoas também que, que você tem a liberdade e confia para trabalhar Sim, esse estado positivo, mas você pode botar apadrinhados. O que tinha na presidência da República. Carga em comissão de cara que há anos não ia na Praia da República. Aí tá, aqui tem ministro que ligou pessoalmente é, pro, pro empregado. Peraí, você está dois anos sem comparecer aqui. Ah, mas a sua indicação, fulano de tal. Daí, é, é, se fulano de tal, ligar pra, pra manter o cara empregado. Pera, mas o cara está em Rondônia e está empregado aqui em Brasília? Isso você está falando é em foi, foi um começo. Um começo traumático, que gente importante, tinha 10 cargos em comissão lá, lá em Brasília, que ninguém trabalhava, ninguém ia para lá. Ah, botamos para quebrar, vai trabalhar. Que é o Itaipu Nacional. Quando o Silvio Luna foi para lá, o que acontece? A, a nata de Itaipu binacional Nacional, é, que era em fora de Iguaçu, morava em Brasília, tinha gente, morava em Curitiba, tinha gente que voltava todo dia de avião, leva diária para isso. A senhora Janja, esposa do Lula, era empregada em Interpública Nacional e trabalhava em Curitiba. O que, que eu falei para o general Civil Luna lá? Ele foi transferido aos poucos todo mundo para fora de Iguaçu. Todos. Quer ser diretor, vai ter que trabalhar aqui, servidor tem que trabalhar aqui. Ela foi a última a deixar Curitiba, para dizer que estou perseguindo ela. Depois ela pediu demissão e casou com o Lula. Tá? Era assim que funcionava. Muitas estatais pelo Brasil, cargos em comissão. E pessoal, quando cortamos 30 mil cargos em comissão, partiu até do Nick Lorenzoni essa ideia, né? É, você que passou a dar valor. Eu passei a ter menos cargos em comissão, quero botar gente que funcione aqui no meu ministério. E não ter 30 caras sobrando aqui, 200 lá. Uhum. Foi traumático o nosso governo. para mudar o negócio, choque de realidade, não é do papo. A reforma, a grande reforma administrativa foi essa daí diminuiu o número de servidores diminuiu a folha de pagamento sem trauma, ninguém mandou ninguém embora o comissionado foi embora não tinha estabilidade, mas servidor com estabilidade ficou lá agora inventaram esses dias, por exemplo aí que o nosso ministro da, da educação deu poderes a reitores a demitir via PAD né, processo administrativo disciplinar servidores estáveis não é verdade não é verdade sempre o reitor foi a última instância para demissão, ou não, sempre foi. E quando você muda uma portaria, por exemplo, a é obrigado, antes de mudar a portaria, mudar o decreto. E mais ainda, ele criou mais uma instância para o servidor recorrer, que é o próprio ministro. Ele foi, se foi absolvido acabou. O reitor deixa o cara no serviço dele. Se ele foi condenado a perder emprego, tem mais uma instância que é o próprio ministro, para exatamente evitar perseguições. E ele é massacrado porque fez uma nova portaria, para cumprir um decreto que foi reeditado com pequenas alterações, para poder ter o PAD. Agora, nós sabemos que na universidade tem o um reitor, geralmente é de esquerda. Geralmente, 90%, 90 é de esquerda. E tem poder, sim, de demitir. Com o devido processo legal. Mas esse processo legal não é o reitor que vai demitir. Entra a Controleira Geral da União para participar do processo de demissão. O pessoal massacra o ministro da educação dizendo que deu poderes aos reitores que grande moeda são de esquerda para demitir quem é de direita não é verdade e sabemos qual ex-ministro que faz essa fofoca para atrapalhar o governo entendi o, o presidente sobre a gente estava falando antes aqui que o senhor até ficou meio chateado quando eu chamei de pecamicaze é que eu não sei ah. o nome dela e ela é o que foi assim que veio ela, ela basicamente pelo que eu vi ela funciona, ela é um dispositivo para o presidente poder uh, decretar uma espécie de estado de emergência e, portanto, hum. é, furar teto e, e para poder injetar essa grana né, Olha, na economia. Se você furar teto, a resposta do mercado vem de imediato. O dólar vai lá para cima. Mas isso não é um dispositivo perigoso. Porque assim, um não, dia mas... o senhor vai deixar de ser presidente da República. Não, não, mas a PEC tem um limite para ela funcionar. Ah. Tá? Tem uma data para ela funcionar, tá certo? Então nós fizemos tudo isso com responsabilidade. O Paulo Guedes é um cara extremamente zeloso com o ministério dele. Pô, fura teto. Na verdade, nós furamos em 2020 700 bilhões de reais com responsabilidade dá merda isso aí dá para não prender? não dá merda porque foi garantido em lei tá e emenda a condição. a gente não vai dar pedaladas aqui todo mundo tem responsabilidade ali nós entramos para mudar o destino do Brasil imagina se não tivesse pandemia a guerra lá fora a crise hidrológica o ano passado onde o Brasil estaria o Brasil vai ser um dos poucos países esse ano com PIB positivo inflação ladeira abaixo PIB para cima o desemprego. abaixo pra... a gente a gente está no aí. Não, mas chegou, chegou a bater 12%. Agora a projeção para 7% no ano. Porra, não estou está tendo deflação. São números, eu não estou falando até de projeções futuríssimas, né? É do momento. Combustível, energia elétrica, telefone, transportes Dá para a gente esperar, então, uma inflação de 7%, você falou, no fim do ano? Talvez Aí. um pouquinho mais no corrente de ano. Tá. Mas a inflação vai ser menor que os Estados Unidos. Quem podia esperar isso? Agora, olhem, para a gente não querer não fugir muito do assunto ideológico, está acontecendo com a nossa Argentina. E por quê? Com o nosso Chile. E por quê? Escolhas erradas. Optaram pelo discurso fácil. O que, que o senhor quer dizer com discurso fácil? Um discurso é, dizer que eu, é, o PBT facilidade à população. Tá. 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 Mas me explica um pouco da, da PEC Kamikaze. Como é que ela funciona? <laughs> Alguns títulos que é PEC. Tu boca sabe de o u... número dela? O nome? Não, já, é, já, é um, já é uma emenda à condição, essa altura do campeonato. Não é mais PEC, né? É, tá. Ela permite, por exemplo, você majorar em 200 200 o Auxílio Brasil. Tá? Ela fez uma série de bondades. Sim. Não há dúvida. Agora, você acha justo, por exemplo. Em alguns estados, você pagar R$ 2,30 de ICMS da gasolina? Se o senhor vier me perguntar sobre impostos, não, não, não. eu, em geral, sou contra, nós presidente. somos, nós somos. Presidente, já, já decidimos, por exemplo, o diesel vai continuar zerado o Imposto Federal o ano que vem. Estamos negociando a gasolina, continua a mesma coisa. Isso daí. Já está tem... negociado e acertado com o Paulo Guedes, com responsabilidade, os R$ 600 reais de Auxílio Brasil continuar o ano que vem. Mesmo que o senhor não, não seja eleito. Não, isso aí vai depender de uma proposta de emenda à Constituição depois das eleições. Tá. Tá Tá certo? Deixa eu te perguntar: é, a gente, com esse superávit que a gente espera esse ano, o que que a gente faz com essa grana? Vira caixa? Não, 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 não. não. Olha só. Eu sou o primeiro presidente que pega o teste de gastos. Eu tenho um limite para gastar. É você ganhar cinco mil por mês aqui, daí acha um bico lá fora e passa a ganhar 10. Esses cinco restantes você não pode fazer nada com ele. Uhum. Nós vai para bater juros na dívida. É uma dívida enorme. Na casa dos, dos meia dúzia trilhões de reais. Nossa, dinheiro para caralho. Toca, toca caramba nisso. É um tá, é é. problema que você tem que enfrentar. E os números da economia têm cada vez mais sinalizado que, diferentemente de outros países, nós estamos saindo da crise. a questão do desemprego, por exemplo, nós quisemos aprovar a carteira verde e amarela para ajudar o jovem, né? O jovem que é um o emprego, não tem experiência. o que é a carteira verde e amarela? Você vai até 29 anos de idade, você vai ter um emprego até aqui com você, onde você vai ficar livre de quase todos os encargos trabalhistas até 29 anos de idade. E, lamentavelmente, o parlamento entendeu que isso daí é, porra, muito contra a CLT. Olha só, a velha pergunta, né? Você prefere muitos, muitos direitos e desemprego ou pouco direito e emprego? Você tá até 29, errado, mas até 29 anos de idade, né? ninguém vai se aposentar com 29 anos de idade, 29 anos de idade. Depois ele encarnera, Ele encarnera e vai esperar a tua idade lá na frente, né, e tempo de serviço para se aposentar. É um início para ajudar o jovem. Que o jovem ele ele é jovem, não tem emprego, não tem experiência. Quando é que ele vai ter experiência? Não. Nunca. Pois é. Estamos ajudando o jovem no começo. A CLT, alguns acusam né, que ah, o Bolsonaro quer tirar direito do trabalhador da CLT. Todos os direitos da CLT estão no artigo 7 da Constituição que não tem como ser retirar nem por emenda da Constituição porque pertence a um capítulo das causas pétreas. Quem fez a mini reforma trabalhista foi o Temer. Eu votei favorável. Ninguém acabou falar na época, vão acabar com o 13 terceiro. Está de sacanagem. Está garantido no artigo 7 mano. Você pode é, negociar com o teu patrão é, o adiantamento do 13 terceiro, em vez de você cair na mão do agiota ou pegar um empréstimo num banco. Uhum. Você pode negociar a licença gestante. Perdeu o filho e a licença gestante está garantida. Volta trabalhar, pega o final do ano licença gestante. Pega o desconto em férias. Tira uma semana de férias agora, final do ano tira as quatro, quatro semanas. É isso. Flexibilizou ninguém, tirou direito de ninguém. A empresa vai quebrar. Eu posso chegar para você, vamos negociar, tira as tuas férias agora. É isso que foi feito. Porque ser patrão é muito fácil defender empregado. Tem mais voto. A base da pirâmide é enorme, ser patrão também não é fácil no Brasil. E quem fala isso está pedindo para perder o voto, mas é uma verdade. não é que eu falei com o Paulo Guedes. Não conseguimos fazer por causa da pandemia. Nós queremos, queríamos criar minha primeira empresa. Para o cara abrir o negócio dele, se bem que foi facilitado, que nós passamos a ser o sétimo país mais digitalizado. A, a lei, da lei... trabalhou a... porque previa investimento do governo? A, a, não, o, o investimento nós abrimos para iniciativa privada. Quando você privatiza algo por aí, no passado, aquele dinheiro todo ia para bater juros da dívida. Hoje, uma parte vai para obras. Quando o Tarcísio, por exemplo, abre uma licitação qualquer por aí, numa, numa rodovia, uma parte daquela licitação vai para o governo investir também, ou para a própria empresa começar investindo lá e não indo tudo para bater dívida uma mudança enorme. Nós estamos cada vez mais atraindo o capital privado, de fora e de dentro do Brasil, dessa forma de agir, completamente diferente no passado. Tá? Você pode ver, as estatais começaram a dar lucro, os Correios estão em caixa 5 bilhões. O, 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 o Bensalão começou com o Correio, acho que foi 2004, 2005. Hoje em dia, você pega um um carteiro, por exemplo, aí. deixa eu ver teu contra-cheque, o carteiro mais humilde lá do, dos Correios. Ele começou a descontar em 2010, 2015 R$ 510 reais por mês e vai descontar isso até 2030 para cobrir o rombo do fundo de pensão postal roubado pelo PT. O pessoal que estava no postal, indicação política, comprou papéis de empresas venezuelanas quebradas, pagavam e certamente depois ir lá buscar a grana. Quem ia ficar com a conta? O funcionário dos Correios. A mesma coisa na Caixa com nome Federal. Eu chamo de corrupção com carnê, ah. com boleto. Esse é o nosso Brasil. Hoje, hoje, lá com a Febraban, eu perguntei para o dado momento, a improviso, né? Imagine uma pessoa que, durante anos, roubou o teu banco. E você descobriu 10 anos, 14 anos depois descobriu que ela roubava o teu banco. Você manda ele embora. Seis anos depois, essa pessoa procura o teu banco, pedindo emprego. Você vai dar emprego para essa pessoa? Cara que me roubou. Então, então para, de, para de querer apoiar o cara errado, pô. Que te roubou durante 14 anos. Quer botar esse cara para voltar a roubar teu banco de novo? Ou tu acha que o dinheiro que lá no apartamento do Gedel da Bahia caiu do céu? Não veio da Caixa com o nome federal. Quer botar esse tipo de gente para dentro com uma cartinha? Com uma cartinha? Igual a carta ao povo brasileiro? Que fez exatamente o contrário. Foi a maior corrupção da história do, da humanidade. Já provou que não dá certo. Pô. Já viu a roubar. Vai botar o cara que roubou teu banco para voltar a trabalhar aqui? Ah, lá atrás. Pessoalmente eu não apoio ninguém, presidente, com todo respeito, <laughs> assim. É... Eu te falei aí. Eu, é... Não tenho nada pessoal contra o senhor, mas eu acho que o seu maior defeito é, é ser político. Então eu não consigo. É, esse voto de confiança. Não, olha só, não vim aqui pedir o voto. Deixa tá? eu, eu sei que é um direito de eu não votar, eu etc, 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 etc. Mas você. Vamos supor que você tem um, um carro bacana aí, uma Ferrari. Ah. Você contrataria o um, um motorista aqui. Um cachaceiro? Não, eu te perguntei. A pergunta é simples. Vai capotar na primeira curva com a tua Ferrari. O Brasil é uma Ferrari. Você é obrigado a escolher o melhor ou o menos ruim. Eu posso anular. Mas é uma, essa omissão é a pior coisa. Vote em quem você quiser, mas a pior coisa é omissão. Você sabe por que Jesus morreu? Porque um cara lavou as mãos. Mas que a minha posição, presidente, é, é imagina que que eu apoie alguém aqui na posição que eu tô. É, é, isso não, não, você é não vai apoiar, Não, Não, você não pode fazer isso aí. Você não pode apoiar. Agora. Você já ouviu alguém falando que quer controlar as mídias sociais? Quer democratizar a imprensa? Você já ouviu alguém falar isso? Assim? Já. O cara quer tirar. Teu... Aqui, tá... aqui tem o ganha-pão, cara. O cara quer balizar isso aqui para você. É igual os gamers. Tem um projeto no Congresso. Para que os games seja regulamentado. Que é um absurdo. É lógico que é um absurdo. É a propriedade intelectual tua. Vai ser igual um campeonato brasileiro, tem 20 clubes na primeira divisão, 20 na segunda, 20 na terceira, e o resto que se exploda. Como é que você vai entrar na primeira divisão? Vão regulamentar isso daí? O cara diz que quer regulamentar a mídia. O cara fala em fake, fake, fake news. Mas, pelo amor de Deus, cara, você não está vendo isso? Você não está vendo para onde seus colegas do Futebol de São Paulo estão levando os seus países? Para onde Cristina Kish está levando a Argentina? Para onde Hugo Chávez e Maduro levaram a Venezuela? Para onde o guerrilheiro do M19 foi eleito presidente agora, agora na Colômbia, cujo serviço um dos mais procurados é de passaporte? Quem procura passaporte? Para sair do Brasil, para sair do país. Quando o país começa a afundar, a elite vai embora para Miami. Lá, do, lá da Venezuela foi para o Chile, próprios coitados, outros foram para coitado, foram para a Argentina. O raio caiu duas vezes na cabeça deles. É isso que nós queremos para o nosso país. Quando é você... o cara que fala que o cara fala, não está no jornal. Você não precisa acreditar no jornal que eu não acredito. O cara fala esse negócio de Pô, família. Essa palavra, hein? Esse é pra... esse negócio de família e conservadorismo é ultrapassado. Quem fala isso? Quem fala isso? Mas conservadorismo é... Existem pessoas que diriam que o senhor na verdade é reacionário e não conservador. De trazer pautas de um passado vencido para o presente. Não, mas que pautas seria essa? Por Você exemplo, pega, por exemplo, o decreto é. conhecido como PNDH3, é. Plano Nacional de Direitos Humanos, terceira versão, de 2010. Você sabe que era o presidente naquela época. 180 itens. Um dos itens, desconstrução da heteronormatividade. A outra, ideologia de gênero. Oh meu Deus do céu! Alguém quer que o filho dele de 6 anos de idade aprend... a... vá ser sexualizado nas escolas? Fala, o Joãozinho, você tem um piu-piu pendurado aí, mas você pode ser menina. Eu li sobre isso. Vai, ele... vai, vai plantar coquinho, um pô. Eu fui ler sobre isso porque foi uma do... uma dos assuntos assim mais inclusive tem uma... uma cena famosa do Bonner não querendo deixar o seu mostrar Sim, um o... Livro. o livro e tudo mais. Aí eu fui ler sobre isso porque é... para entender como é que estava funcionando na época lá. O livro é. tinha uma página assim, ó. E tava aqui o um menino, você enfiava o dedo aqui. tá? Tinha um furo pro lá de cá, que era uma mulher, na região da altura da vagina. E você fazia assim no livro. E fazia esse movimento. Tá? Isso que o Bono deixou mostrar. Livro para garotada de seis anos de idade. Mas era para seis anos de idade? Para a biblioteca das escolas. E o linguajar é para criancinha. Que seja para 10 anos. Sexo e companhia, parece o nome desse livro, né? Sim, sim. Você queria isso? Bom, pessoalmente, eu, não, eu, eu prefiro dar essa educação em casa. Isso! A escola é o lugar de você ser instruído: matemática, física, química, português, geografia, história. Mas, de certa forma, não é, não é importante para uma galera. Não tô falando a galera de 6 anos de idade. Tô falando assim, os moleques do ensino médio vai é, ter uma noção que. O mundo, queira a gente ou não, ele é mais do que, do que a relação Tudo heterossexual. Bem. Olha, a partir do você fala em ensino médio, né? Você tem o, o fundamental até a nona série. Uh -huh. 15 anos de idade. E depois não de tem idade. problema. A molecada com 15 anos de idade hoje faz não, filho. Não acredita mais em, em cegonha, né? É. Hum. Exatamente. Papai Noel, alguns podem até acreditar. A Cegonha, não. Então já não tem mais esse problema. Até porque se o professor começar a falar besteira, ele não enquadra o professor. Agora, o ideal, os pais que tratam desse assunto. Eu tenho uma filha de 11 anos. Quem trata de sexo com ela é a mãe dela. Inclusive, virou mocinha esses dias. Com 11 anos, virou mocinha. Eu, eu, não, eu, não, eu não sei conversar com a minha filha, Laura, sobre isso. Não, não adianta você querer, não vai. Quem conversa é a mãe dela. Se fosse um moleque, eu ia conversar com ele, pô. Eu ia tratar desse assunto com ele, se a mãe quiser tratar, sem problema nenhum. Mas uma menina de 11 anos de idade, não estou falando nem de seis mais, na escola, você vê, eu já vi dever de casa de professora, é, tragam, tragam uma cenoura e vamos brincar aqui de botar preservativo na cenoura. Foi numa escola aqui em Minas Gerais, Eu não pode tratar desse assunto, Eu não pode tratar disso, pelo amor de Deus. O, o, sobre, sobre o lance das fake news, o senhor se sente é, diretamente atacado por esse. O que, que é fake news? é Um dos processos que eu estou respondendo. Eu respondendo, presidente, fake news. Ah. Eu peguei, eu acho que revista exame. Isso que por causa da, da mamadeira de piroca e tudo mais? Não, não tem tá nada a ver. Não? Eu peguei a, revi, a revista exame, se não me engano. Que tá, fazia uma correlação de, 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 de vírus, Covid, ah. com AIDS. Tá. E eu mostrei essa corregulação na live. Tá. Da revista Exame. Então, o, o, exame agência, agência AIDS. Agência AIDS, para dizer o seguinte, ah. né? Que pessoas que foram vacinadas teriam mais facilidade em contrair HIV do que não vacinar. Da revista Exame, eu mostrei isso daí na live. Porque quem fez fake news foi a exame. Tá sendo processado a exame? Eu tô sendo processado. É porque é pessoal. De um ministro do Supremo Tribunal Federal. É porque o senhor é o presidente da República. Não, não, peraí. É Eu ia... Hã? Todo mundo aí está no inquérito? Todo mundo está é. no inquérito. Fake news. o um inquérito irregular, ilegal, inconstitucional. O MP não foi ouvido. Por que, que quebrar o sigilo do meu ajudante de ordem? Telefônico, fiscal. Ver se recebeu algum depósito na conta. De quem foi? Ah, tá de sacanagem, pô. Chama-se, o meio juiz chama-se Joga a Rede. Joga a Rede. Puxou a rede, que peixe tem, faz um inquérito em cima daquele peixe. Isso é ilegal. Fazer com o prego da República. Ué, não tem como me pegar em corrupção, em malfeitos, em, em usar indevidamente minha caneta BIC para sancionar ou vetar o vetal que devia ou que não devia. Vai para cima disso. O meu ajudante de ódio é o cara que eu. Pago missão para ele. Vou falar com o Putin. Reservado paga missão por telefone, eu pessoalmente trata desse assunto. Agora Alexandre Moraes tem tudo isso na mão. É justo isso? E ele, inclusive, o um inquérito, ele escalou uma delegada Denise, tá? que ela fazia tudo que ele mandava. Ele mandava bilhete para ela, ó, investiga isso, porque já quebrou esse lá atrás, na mão grande, e já sabia onde procurar para infernizar o governo federal. Você acha que a minha vida é de a maravilha, pô? Deve é um, infer... um porre. É o um inferno, não. Porre tava bom, né? Tava tava de... deitado o dia todo. É o um inferno, pô. É o um inferno. O Tempo todo tiro para cima e o Supremo dá cinco dias para responder isso, dois dias para responder aquilo. Ações, propostas por parte deco de, de dois deputados, um senador, que eles não conseguem barrar nada dentro do parlamento. O fundo fala em queda das armas. Ah. É... Decreto das armas. Quando eu baixo um decreto e um deputado ou senador acha que está errado, ele entra com um projeto de decreto tive na sua casa para derrubar meu decreto. O que, que eles acharam agora? O mais fácil? Vai para o Supremo. Como o Supremo tem gente que não gosta de mim, por questões ideológicas, etc, etc, etc. Oh, está te dando alguma coisa ali. ó. <laughs> Cuidado aí para não ser processado, hein, cara? por ter me fornecido alguma coisa aqui. Agora, Moraes suspende redução de IPI para itens que Zona Franca de Manaus também produz. A quem cabe a política monetária, essa política fiscal? Sou eu. Eu estou reduzindo imposto. E não afeta a Zona Franca de Manaus. Daí, os meus inimigos políticos de lá, está vendo? O Bolsonaro quer acabar com a Zona Franca de Manaus. A Zona Franca de Manaus nunca faturou tanto quanto faturou no meu governo. Em especial, montagem e fabricação de motocicletas. Por coincidência, depois comecei a fazer Porque motocicleta. Você é motoqueiro, pelo... pô. Motoqueiro, pô. pessoal não gosta, né? Motociclista. Né? Quem falou motoqueiro foi o. O tal de Omar Aziz. O cara é, o... é tu que Aquela vai é na um set na motoca? Quanto é um 71 um quadrado? Faz as contas aí. <laughs> Vamos botar o número do Omar Aziz. Bota aí um 71 um quadrado aí. Tá? <laughs> Entendi. Tá. É, cara, e assim, a... você percebe como. Ó, oh, a mídia. Dá pra perceber que a mídia te odeia. Mas eu acho que a mídia odeia, de certa forma, o cargo de presidente. Porque na época do Lula lá, ele se sofreu também com o lance de, de, de lava-jato, de mensalão, não sei você o que. Era Todo muita mundo sacanagem, batinou. não tinha como esconder, né? Tudo bem. Muita mas, sacanagem. Mas a galera estava em cima ali e, e eu percebo, você deve perceber também, o Felipe deve perceber, que é, eu percebi também, que é, ela, ela faz parecer um, uma coisa. Às vezes é um troço mais trivial, mas ela faz parecer o horrível. É, na contramão disso, se o senhor faz as lives lá no, no, no Facebook, está fazendo ainda, não te baniram ainda? Toda quinta-feira faço. Não te baniram ainda? Não, não vai banir, né? Não vai banir. É porque a gente vive banido. Não vai, aqui. nós temos na Constituição lá, está dizendo da liberdade de expressão. Ah, mas eu vivo banido lá. É, mas enfim, é, o, o meu ponto é o seguinte, é, qual que é, na tua opinião, a importância... Da, da internet, das mídias sociais, em 2022 para o cenário político brasileiro, especificamente, vai. Então, assim, para por... você é muito importante. Não, para todo mundo é importante. Para quem tem o que falar. Quem não tem, não vale nada. Você pega um parlamentar, por exemplo, que foi um ilustre desconhecido ao longo de quatro anos, não fez chondas lá dentro, ele não tem o que mostrar para a opinião pública. Nem tem seguidores, tem lá, 10 mil seguidores. Nós temos a mídia social que mais interage no mundo. Será que isso daí é uma... É, é, assim, o senhor considera que a tua estratégia de marketing digital, que é mídias sociais em geral, é superior à do, do, do Lula, por exemplo? Não, não, eu não considero. Ela é. Nós construímos ela completamente orgânica. Quem construiu foi o Carlos Bolsonaro, por isso que ele é perseguido também. Ele tem, esse, tem o, o lance do, do gabinete do ódio é ligado a ele, né? Minha ponte, uma matéria do gabinete do ódio. Olha, essa matéria aqui talvez tenha visto o gabinete do ódio. Minha ponte, uma matéria. Eu matei 200 caras no Rio. Minha ponte, um cadáver. Não tem. Pô, geralmente eles Eu associam pensou... o lance das fake news. Mas que fake news? Tudo passou a ser. O que, que é fake news pro, pro Alexandre Moraes? Porque ele não gosta. Entra. Quem Aí decide é que é fake news pior. ou não? É ele que decide. A turma dele. Os delegados que ele botou em seu gabinete. A delegada não, isso da PS... é extremamente perigoso. Eu concordo. Sim, sim. Eu acho que, que um burocrata ter esse poder de dizer o que, que é e o que, que não é fake news, qualquer é tipificação, não existe. É só ver páginas da direita não derrubadas. O pessoal joga futebol com a minha cabeça e ninguém fala nada naquela página. É. Bom, é que isso daí não é exatamente fake news, né? É outra parada. Essa pode, ser, o tal do, pode ser o tal do ódio. Mas mentira a meu respeito. É, desde quando eu sou genocida? É, é Quantos eu matei no, no te Brasil. Bernardo? chamar de genocida é uma análise que as pessoas falam. Fascista. O que é fascista? quem nem sabe o que é fascista. É, não, se eu concordo, as pessoas nem sabem o, é sabe o que é fascista. Nós combatemos o nazismo e na Segunda Guerra Mundial, na Itália. Tá? Então, a interesse dos caras rotula. Fake news. Para o Alexandre Moraes, é, quem, quem não gosta é fake news. É, o, o, o lance do... O que, que foi, Borga? Nada? É, é Bom, é que o lance da, do, dos disparos... Assim, existe toda aquela história dos disparos ah, em massa. Vamos lá para o disparo em massa? Vamos lá, A lá Folha de São Paulo diz que eu paguei de fora do Brasil o disparo em massa. Sim, sim. Eu sou um fudido financeiramente. Tá, Aqueles disparo 10 milhões de reais. Minha ponte, uma mensagem de zap no telefone que você falou, esse aqui, não sei de onde veio, vai mudar meu voto. Me aponte. Ninguém aponta. Que pipoca de e massa é esse que ninguém diz para mim? Eu recebi durante a campanha uma mensagem de zap com um telefone desconhecido que fez eu mudar meu voto. Ele nem disse que recebeu nada. Ele não recebeu nada. Essas mensagens elas servem para radicalizar Mas que mensagem? eu? Cadê? Daí quebra o sigilo bancário do Luciano Hang, achando que o Luciano Hang pagar pra mim. Não acham nada. Que empresário estava comigo. Agora, o disparo, nossa, as tias do Zap. O Brasil todo, grande parte do Brasil, entrou na minha campanha. As tias do Zap. As tias do Zap. Fica lá o tempo todo. Então, estão até hoje. Não, eu vejo estão a pessoa recebendo hoje. coisa para cacete até hoje. Ah, se, olha só, se eu fizesse fake news contra o PT, eu tinha que falar que o PT era honesto. É fake news. Que o PT é contra o aborto. Fake news. Mas dá para você o P, pegar. O, P, o PT é, é contra a ditadura cubana. Aí é fake news. Mas dá para você pegar uma verdade e dar uma piorada nela Porra. e disparar. Olha, o PT. Não não não, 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 não. O PT não tem concorrência. O PT não tem concorrência. Eles são terríveis. Olha, eles sem pandemia, vamos falar dois anos da Dilma, 2014 e 2015, menos. 3 milhões de empregos. Eu com pandemia, mais 3 milhões de empregos, 2021. Esses Olha são números só. que são comprováveis. Comprovados. Eu não preciso mentir para mostrar quem é o PTE. Eu vou pegar a delação do Palocci, 5 minutos, ele falando o essencial, falando que tudo foi aparelhado, em todo lugar teve roubo, exceto o Banco Central. Ou você acha que o endividamento da Petrobras foi do... Por que, que um, um, um delator da Petrobras devolveu 200 milhões de reais? Um diretor da Petrobras. Ah, se devolveu, né? Se devolveu, não foi dinheiro limpo. Foi de algum lugar. E entregou para quem? Se bobear, esse pessoal vai começar a entrar na justiça, já que o Lula foi descondenado, não foi absolvido, descondenado, vai querer dinheiro de volta. Nós pagamos para a Bolsa Americana, eu acho que foi 3 bilhões ou 6 bilhões de reais. Porque quando você mexe da canetada aqui, mexendo artificialmente no preço dos combustíveis, os acionistas de fora são prejudicados. E a Petrobras podia sofrer sérias sanções. O povão que está assistindo está assistindo, assistindo agora aí. O ano passado a Petrobras pagou 100 bilhões de reais para amortizar essa dívida de 900 bilhões. Que foi o dinheiro desviado do PT lá atrás. Vocês querem. Voltar à cena do crime, como o Alckmin bem disse naquela época, né? O Alckmin agora parece que gostou, quer voltar à cena do crime bem acompanhado. Como é que tu analisa aí essa junção de Lula e Alckmin, cara? Olha, a questão do Alckmin. A gente vê, por, por vezes, certos homens, né, que passam vergonha por suas ações, etc, etc. Eu não consegui imaginar vergonha maior do que o Alckmin. Um cara que ia na igreja todo domingo, Opus Dei, né? Rezando, etc. Cara de padre, até de repente está lá vice do Lula cantando a Internacional Socialista. E, isso é ah, estranho. Isso é vergonhoso, meu Deus do céu. Isso é vergonhoso. E ele passou o tempo todo, na sua vida toda, criticando e com razão o PT. E de repente, por um projeto de poder, você é vice do cara? Será que ele somou? Eu acho que não somou. Aí vai um assunto que a gente não vai discutir de novo aqui. Vamos tá. aqui buscar eleições limpas e transparentes. Certo? Presidente, hoje o senhor esteve lá na, na Febraban, como o senhor já disse aí algumas vezes, é, e uma das pautas foi o crédito consignado para a galera do, que está usando o, o BPC, que está com B... o auxílio. Sim, é? o auxílio. É B... como, é, como é que vai funcionar isso? Porque, presidente... O que, que nós pedimos lá? Ah. Esse é um dinheiro garantido para eles. A, a chance de calote é zero, porque eles em folha. Tá, mas esse, esse empréstimo ele precisa Agora... ser quitado até o final do, do auxílio. Porque senão não, não, há problemas. Um a princípio, problema, senão a há uma princípio quem entra no auxílio dificilmente sai. Mas esse auxílio acaba? Não, não, não. só se no outro governo acabar. Nós temos responsabilidade para continuar dessa forma. Se acabar o auxílio, porque o Brasil quebrou. Tá? E nós pedimos para dar uma maneirada na taxa de juros. O que que é o ideal? Eu, por exemplo, quando tenente capitão do Exército, nunca peguei empréstimo. Até eu comprei minha Fiat Elba... é bem fácil, né? Comprei minha Fiat Elba pagando à vista. Tá? Porque você paga, acaba pagando dois carros, às três carros, quando você compra é, com Financiado, juros. Tá? E agora o pessoal do BPC, Benefício Prestação Continuada, o pessoal do Auxílio Brasil. Ah, são pessoas humildes. Se o cara faz o um empréstimo agora, ele pode descontar, eu acho que até 40%. De do, 640%, menos 240%. Vai, vai viver com um 360. O ideal é não pegar empréstimo. Mas tem gente que prefere pegar empréstimo porque é melhor pagar esses juros menor no sistema bancário do que na mão de um agiota. Sim. É um direito dele decidir. Mas ó, e... é porque na época do Lula. É, que ele abriu crédito para uma galeraça aí, a, a, a galera via isso daí como uma, uma coisa boa e tudo mais. É, na minha cabeça, e eu sempre fui ignorante nesse sentido, mas assim, eu olhando, mesmo com, com a minha cabeça ignorante, é, parecia uma certa crueldade, porque. Uh, Abuso é da bofe Como fé. é que eu vou. Não! Tem filhos que pegam o nome dos pais empréstimos, que nem sabem. E é comum acontecer isso aí. O ideal é não pegar empréstimo. Sim. Mas tem gente que precisa pegar, tem necessidade para saldar outras dívidas, para pagar um juro menor. Mas, pô, ó, nessa época aí, a galera pegou uma grana para financiar um carro, por exemplo. Tá. Ou financiar uma casa e tudo mais. E no futuro, quando as coisas começaram a dar errado, começou a ficar <laughs> impossível de pagar essas coisas aí. Eu tenho medo. <laughs> Tem razão? De, de, de acontecer a mesma coisa com, com isso que, que o senhor foi falar com os caras da Febraban hoje. É, não é que eu fui falar, eu aproveitei o momento e falei sobre isso. Sim. Uma coisa é emprestar para você, eu vim todo mês aqui você me dá o dinheiro na minha mão. A outra é descontar automaticamente no teu contra-cheque. O risco é zero. E tem seguro em caso de óbito. Então está tudo resolvido. Agora, os próprios integrantes do BPC queriam isso daí. Agora você é maior de idade. Existe um teto para esse empréstimo? Não, você pode descontar até 40% do que você recebe. Tá. Então até 600 pode, até 240 reais por mês. Daí você vê, você pode tirar aí 6,5, 6,7, 10 mil, não sei, para descontar. E o número de meses, o máximo, 240 reais por mês. O cara tem que entender, se ele pega o um empréstimo hoje, está querendo 600 reais, 40%. O mês que vem ele vai receber 360. Sim. Você estava ruim recebendo 600. Pior 360. Espera que não entre numa bola de neve de empréstimos. Tem gente que é desequilibrada. Se você não pega no banco dessa maneira, o cara pega com a Ele vai se ferrar de qualquer maneira. O ideal é o cara se controlar. Esse é o ideal. É, e também não dá pra gente pegar na mão. Porque na mão do agiota é maior. E outra, geralmente na mão do Ajota ele paga. Ele também. Paga. Ah, porque o nego bota uma turma para ir pra cima dele. Sim, tá. sim. Então no banco ele está mais protegido. E pedimos para ele não dar uma maneirada nos juros. Né? Assim como a questão de poucos meses, eu pedi para numa videoconferência, pessoal do supermercado, que ajudasse a diminuir a margem de lucro nos produtos da cesta básica, que eu já havia zerado o imposto federal. Alguém tem informação, até há pouco tempo estava reais o um litro do óleo de soja. Caro? tá Eu acho que baixou um pouquinho. Tá, a gente passou rapidamente aqui sobre a legalização da maconha. É, não existe nenhuma conversa acerca disso no. Não, no, comi comigo no não. não né? No parlamento tem alguns de esquerda que são favoráveis a isso, ficam ciscando pra lá, pra cá. Querem que o Supremo decida sobre isso. Tá? Mandar pro Supremo? Ah, o pessoal pode tudo no Supremo, né? Tem ministro lá que eu acho que a maioria é favorável. Eles não querem é polemizar agora. Tá. É tá porque parece é, é, é o caminho que o mundo está indo também, não é? Bem, vamos lá. Já tive em estados democratas dos Estados Unidos que uh -huh. liberaram a maconha. Uh -huh. No Uruguai também liberaram a maconha. Sim. Outras Sim. drogas vêm a, todo, a toda força atrás disso. O que, que um país ganha com isso? Você já viu uma mãe com o um filho entregue ao mundo das drogas? O sofrimento dela? Já. É. Triste, né? Porque a mãe fica até o final. Às vezes o pai até abandona o filho. A mãe fica até o final. Como é que fica essa mulher? Agora, Será o que... filho, se você. Como nós combatemos. Você pegar. É crescente no meu governo o trabalho da PF, da PRF, a pressão de droga no Brasil. Não é enxugar gelo. Porque você pega os caras e encarcera. Há poucos dias eu vi um vídeo do Barroso. A quem tem até um quilo de maconha é usuário. Está ah, de sacanagem. Um quilo de maconha é usuário. Três anos de gama de cocaína e usuário, é vídeo dele falando isso aí. Eu não devia falar isso aí. Ele não pode se meter nesse tipo de, de política. Você não vê falar da Suprema Corte norte-americana. É. Aqui, todo dia, tem matéria deles. Que ele se meter até em desfile de setembro a ah, setembro. Sempre foi na frente de vagas, o presidente quer fazer na Copacabana. Copacabana. É por quê? Por quê, presidente? É, povo já foi feito o discurso em Copacabana no passado. Lá tem o povão. O exército é povo. A Marinha, o são povo. Tá no meio do povo. É, mas na, na, na presidente Vargas ele dá no mesmo, de certa forma, não dá não? Vamos para Copacabana, todo mundo. Vamos comemorar os 200 de independência e mais anos de liberdade. Ah, não falo que o povo é soberano. Tem alguns aí que estão surdos, né? Tem que ouvir Será a voz que do que povo. Se a gente fizesse um. É, só que uma conjectura Será que se a gente fizesse uma, um plebiscito a, a sociedade brasileira Seria favorável à, à legalização da, da jamba? Bem, eu não vou propor isso Assim como viu uma candidata Evangélica no passado ah. A Marina Silva tá. Propor um plebiscito sobre aborto Eu não vou propor isso aí É uma decisão lá do parlamento Eles podem fazer, aproveitar umas eleições E fazer isso aí mas eu acho que hoje em dia não passa a ligação da maconha. Eu é. acho. Eu não vou pagar para ver. <laughs> eu não vou pagar para ver. Uhum. Ah, eu, eu, com 67 anos já tem, eu acho, maturidade para saber para onde vai parar isso daí. No Uruguai é liberaram. É porque eu vejo como uma oportunidade de, de fazer dinheiro mesmo. Bem, o cigarro está liberado no Brasil? Mas é que o cigarro aqui é 80% de imposto, aí tem contrabando, não tem jeito. Mas tu acha que ia ser diferente? Se tivesse menos imposto, eu acho. Não. não. Se a gente tivesse, sei lá, 40% de imposto, que já é uma taxa absurda, eu acho que a gente, que a gente trafica, é, é, fizesse menos contrabando. Porque não faz sentido eu comprar um, um cigarro de qualidade inferior, como é o contrabandeado, se o preço está mais ou menos igual, eu acho. Bem, Mesma coisa ah, maconha. É porque, não assim, iam ó... deixar de, de vender maconha no, no mercado negro. Não iam deixar de vender. Ah, tá? Bom, eu discordo um pouco. Eu acho que. Eu você, acho que... vamos lá. Você falou que o reflexo, eu concordo contigo, né? Ah. Que o reflexo de uma pessoa que fuma é um pouquinho maior do que quem não fuma. Se você vai no banheiro do aeroporto, vê lá um comandante, vê lá um, um cara uniformizado, da, de uma empresa aérea, fumando um, um baseado. Ah. E quando você entra no avião, aquele cara tá sentado lá no cockpit. Como é que fica o, você? É que esse não é um bom ah, exemplo, não, não. porque ah. o avião ah. voa sozinho, né? Ah. O avião vô, então, assim, esse não é um bom exemplo. É, se você for um aviãozinho, né, tudo bem. Ah. Bom, é que, não sei, assim, existe é a mesma aí... coisa, você vai fazer uma cirurgia de é catar... porque, pô, ninguém, você, ninguém... Vai, você vai fazer uma cirurgia de catarata. O álcool, ah. o álcool é legalizado. Mas, mas o, o, o comandante do avião não voa loucão de álcool. Existem, existem regras para isso. Sim, assim né? como você não deve dirigir alcoolizado. Exatamente. Não é nem alcoolizado, tomando uma certa dose. Exatamente. Porque você perde reflexo. Exatamente. Então, assim, não existe essa regra. essa regra se aplicaria a maconha também. Ah. Né? Mas isso, isso é uma discussão que a gente vai longe a gente nunca vai concordar, presidente. Aí vai presidente. do arbítrio, da minha liberdade da tua é. liberdade. E as leis quem faz? O parlamento, no caso, eu participo. E a minha participação é contra. é no um vetaço lá. Quem quer legalizar, <laughs> vota no outro cara, né? Tu viu uma, uma cantora aí famosa? É. Eu tô dando moral, apoio. Legaliza aí, cara. Tu lembra disso? O eu já vi. Esse cara não era eu. Depois depois <laughs> eu vou pedir pro para vou mandar pro Felipe aqui para ele te mostrar um vídeo do Mike Conquister. <laughs> que esse cara aí ele ele, ele toca, um, ele tem um, ele faz música, ele faz uns vídeos pro YouTube também umas músicas. É, uma das mais famosas dele é Passo Back Bolsonaro. Não, é <laughs> Bolsonaro Passo Back. Que porra é essa, pô? <laughs> O que, que é Beck? É um... um Beck é um baseado. É um baseado? É... Ah, presidente! Pra tá tá cima de moaca, cara! <laughs> tu acha que eu, que eu fumo nos coditinhos? Tá de sacanagem, gente. <laughs> você, você já viu aí os tabletes de maconha que, que saem com a tua foto aqui assim? Via, vi faz. Via, vinha, vi, vi. Curtiu com a minha cara, né? Cadê meu celular, gente? <laughs> <laughs> Vamos, deixa eu ver aqui, tem umas perguntas pra gente pra gente finalizar. Caraca, vai dar é meia-noite, cara. É, o senhor fala. Fala pra caramba, mas eu vou finalizar é, eu... aqui. Ó. <laughs> Tô quase dormindo aqui. Tá, não, eu vou, eu vou mais rápido possível aqui, ó. O Zeca Padoguinho mandou. <laughs> salve, salve, família. Boa noite, presidente. O que você acha de a BR do Mar que você sancionou ter dizimado grande parte dos mercantes brasileiros? Manda beijo pra minha avó, Beth e Lemos. Beijo, presidente Bolsonaro 2022 um beijo para a avó, para a bete né eu não sei que ele do mar ah br do mar pô nós temos água no Brasil à vontade você tinha que botar um marco nisso aí ah. facilitar esse tipo de comércio no Brasil de transporte no Brasil é só isso ninguém maltratou ninguém tá e o parlamento foi basicamente deu os ares final nisso daí qual o grande problema do Brasil o preço da mão de obra então ó, o que os navios de outras, outras de outros países querem, de outras bandeiras querem. É tripulação 100% deles. Nós botamos o limite. Entendi. É. O Diego Silves mandou. Boa noite, presidente. Gostaria de saber a opinião do senhor sobre as novas camisas da seleção brasileira. É esse ano que o Hexa vem? Abraços. Não, não é porque eu sou brasileiro. Eu acredito na garotada. Não é porque o técnico não gosta de mim. Mas tu não vai cornetar o Neymar, né? Não, eu me dou bem com o Neymar. Já conversei, é. conversei com ele algumas é. vezes, tá. Vou torcer para a seleção nossa. Até porque, né? Se bem que o, o jogo, a Copa é depois das, depois é. das eleições. Né? Bom, é a minha opinião sobre a camisa é que eu não gostei muito da azul, não. Mas a amarela tá bonita. O questionador mz soltou aqui uma espinhosa. Bolsonaro, você acabou de, você acabou com o combate à corrupção. Colocou um petista engavetador na PGR, sancionou a emenda do PSOL, restringiu a delação premiada, Puta vetou merda. um projeto que limitava os poderes do STF e ainda deu bilhões para o Centrão, que em campanha dizia que não iria se aliar. Valeu a pena? Pô, um fake news monstro. O que, que eu acabei com a Lava Jato? O que, que eu acabei com ela? Que, que mania. Porque eu falei lá atrás. No que depender de mim, não é. vai ter mais Lava Jato, porque não tem corrupção no meu governo. Centrão, já expliquei aqui, eu fui de partido no dito Centrão, não quer dizer que todo mundo lá é errado. Como é que eu vou aprovar uma proposta de emenda à Constituição, por exemplo, para diminuir combustíveis, sem contar com 308 votos lá dentro? E os partidos de centro têm mais ou menos 300 deputados. E outra coisa, é a regra do jogo. Você votou para presidente, votou para deputado, para senador. E eu tenho que conversar com essas pessoas. Eu, no passado, enquanto parlamentar, como se votava, por exemplo, liberando emendas que não eram impositivas, eu era contra isso. Agora, nenhum parlamentar pode falar que está votando propostas minhas, porque as emendas são agora impositivas. Como o tal do orçamento secreto também, é impositivo também. Entendi. Presidente, ó, não tá aqui não, mas, porra, depois o senhor me ajuda a conversar com o Flávio, porque aquele lance lá da, da rachadinha que ficou faltando aqui, ó. Ah, você quer que ele venha aqui? Ele vem conversar contigo aqui. É? Eu te perguntei se eu falou problema. que... Sem problema, ele responde por ele, cara. É, foi exatamente o que o senhor falou. Porra. É. De falar que ele comprou um apartamento de 6 milhões, de verdade, 60% financiado no BRB de Brasília. Ué, qual é o problema? Tem, tem várias tem... paradas nesse, nesse não, caso Não, tudo aí, bem. Nós... Conversa com ele, conversa com o Queiroz aí. Eu não, eu não converso com o Queiroz há muito tempo, né? conversa com o Queiroz. Eu não vou ficar é, paparicando. Eu não vou ficar paparicando ninguém, maior de idade aqui. <laughs> defendendo. É. Ele se defenda. Agora, a acusação dele, perto da acusação do filho do Lula, não é nada. Nunca o filho do Lula sofreu acusação dessa forma. Perseguição, como ele sofreu. Eu é que acabei com a lavagem eu que tenho influência sobre certos órgãos de imprensa? Eu não. Pô. Ó, quem soltou o Lula não foi eu. A reinterpretação da segunda instância foi para favorecer o Lula. A anulação das condenações, a descondenação, foi para tornar o Lula elegível. Como disse agora há pouco, você sabia que o Fachin defendeu em 2018, com o Lula preso, que ele pudesse disputar as eleições? Mesmo preso? Eu lembro disso. Eu lembra disso? É. Tá. Então, não compare o meu governo com o outro. Agora, essa questão lá de Rachadinha: 21 deputados da Lerge, né tinham gente suspeita. O 17 que menos suspeição tinha era o Queiroz: 1 milhão e 200 mil, que na verdade eram 600, que a COAF, quanto que entra e que sai. Ninguém, não. a Rede Globo que mais bateu em mim, por que, que não quer discutir comigo com a Rachadinha ao vivo? Discuto com a Rede Globo. Conversando com o Teca Duran, que duas vezes por mês entregava pacotes de 100, 100 mil dólares lá no estacionamento da, da Rede Globo, né, para a família Marinho. É por que, que não vai para frente esse assunto? E ficaram batendo em mim três anos na questão desse rachadinho. Sim. Não é nem pelo fato atingir a mim. É porque sim, é, os filhos do senhor são talvez aí uma das principais, tirando a pandemia. Uma das principais fontes de, de crítica. Né? Eles, eles tentam. Ati... Na verdade, o governo acaba atingido é... por causa dos seus filhos. Né? Olha, onde está a mala de dinheiro? A acusação de rachadinha? Alguém foi denunciar meu filho de funcionário dele? Quebraram o sigilo da minha família toda! Toda! Até a minha, minha a avó da minha esposa se ferrou nessa a avó dela se ferrou nessa história. Quebraram esse giro, foram atrás, fizeram barbaridade. E daí, em cima de tudo quebrado, os caras fazem a história que bem entender, verdadeira ou não. Ninguém fez isso com ninguém no Brasil, nesse sentido. Dizem que os filhos do Lula têm fazenda por aí, etc. Ué, ninguém investiga. Na verdade, o que queriam fazer com esse aqui, para você entender um pouquinho aqui? Sim. E fazer de refém do sistema. Olha, eu faço isso ou prendo teu filho. Alguém tem dúvida disso? É uma análise? Tá? Não, não. Você. É o teu negócio, né? É você acreditar em umas coisas ou não. Por que, que para um vale e para outro não vale? Toda semana alguém arquiva um processo do Renan Calheiros, do né? Omar Aziz. Sim. E fica em cima da rachadinha o tempo todo, pô. Vai pro pau todo mundo, pô. Eu não vou passar a mão de cabeça de filho de ninguém. Defendia minha esposa, que o cheque do cara foi para mim. No primeiro dia. Eu não esperei acontecer. Primeiro dia é para mim o cheque. E dava menos de, durante 10 anos, menos de um salomínio por mês. Corrupção. Ah, vai a merda, porra. O poder que tem de se vender emenda. Não é porque é impositivo, se o cara quiser vender, ele vende emenda. Dá para ir para um prefeito picareta, que existe, né? Não são todos, né? existe. Ó, oh, quero 20% essa emenda aí. Senão não te dou emenda do município. E acontece. E infelizmente acontece. Há escândalo ambulâncias. Tanta coisa aconteceu Não é que não me pegou. Não tem nada a meu respeito. Vai para cima de mim, porra. Agora, covardia de ficar seguindo esposa. Vó da esposa, minha sogra, meus, meu irmão em São Paulo. Covardia, porra. Covardia. É aquela história da, que tem ali da tese jurídica. joga a rede. Com toda a respeito, a rede em cima de você. Se você for que é casar, tua esposa, teus irmãos, teu coelho, irmão, teu, teu pai, tua tia. Eu vou pegar alguma coisa. Vai que a tua tia comprou um carro de um cara que é traficante. Ela não sabia que era traficante. E comprou. Nem duvido, não. É verdade. Porra, como é que você vai... Eu vou falar agora, você tem ligação com com o tráfico, quando eu assumi, olha só, logo que eu assumi, antagonista, ganhou o carro do, do empresário de São Paulo, Land Rover, placa tal, falei, o carro é meu. Ganhou o um carro, peguei e apresentei o doc. Realmente, o empresário ofereceu o carro para mim de graça, eu não aceitei, eu paguei 50 mil, para não ter o rabo preso. É igual a aposentadoria, Eu não quero receber. Pra ninguém mexer o saco, apesar de ser legal. Tá certo. O Aprovados PF 2021 mandou. Fala, Igor. A PF tá com mais de 2 mil cargos vagos. Dá uma força pra gente, pede para o Bolsonaro chamar o restante dos aprovados concursos de 2021. Além dos 625 já convocados. Isso, isso. Abraço, Igor, e oh, presidente. A primeira leva foi. A segunda foi. Estamos na terceira, fora já do previsto no edital. Né? Foi no limite do edital. Mais 625. O que, que eu tenho falado para ele? Agora, eu nem posso prometer isso daí, porque vai ser... Eu estou prometendo algo que eu sou presidente, é usando o cargo para ganhar voto desses caras. Uhum. O que, que eu posso dizer da PF e da PRF? São lucrativas para o Brasil. A quantidade de drogas, de numerário, de munição é enorme. Porque é compensador. É um investimento você ter um quadro de PF, PRF maior. Nós já temos, com essa, com essa nova 625, que estão cursando agora, que vão se formar em meados de outubro, tá? já mantém um recorde de número de PRFs. É um pessoal que eu gostaria, inclusive, de fazer a reestruturação deles. Mas daí começou. Outra categoria falou: ó, se reestruturar a PRF, eu também quero, eu entro em greve. Eu paro isso, eu paro aquilo e várias outras categorias agora, você pode ver aqui está o topo da Polícia Federal todos em curso superou, todos sem exceção, todos, topo da PF aqui está o topo do agente da PF e o topo da PRF está aqui embaixo, eu queria pelo menos agora botar a PRF junto com o topo dos agentes que todos em curso superou de cima para baixo pressão, se aumentar aqui também quebra, pelo amor de Deus, cara vocês já estão ganhando 29 mil por mês no topo o PRF está a metade disso. Não foi possível fazer, vão fazer no futuro. Entendi. Agora você pode ver, né? Próprios colegas outros remam contra. E havíamos reservado recurso para reajustar, fazer a... Não só da PRF, bem como do pessoal do sistema prisional. É Quem é o nome, hein? Os agentes prisionais, hein? DEPEN. Né? O departamento de Polícia Penal, né? Que ganham lá embaixo. Então o cara que está lá em cima, quando você quer aqui embaixo subir um pouquinho, também quero subir aqui, senão faço isso, eu faço aquilo. Esse é o espírito, não é má vontade minha. Até outras categorias, né? vigilância sanitária, etc. Ó, se eu corrigir a PRF, vai ter que corrigir ter aqui corrigir também. E nós tínhamos também. um BI700 para fazer certas reestruturações. Acabaram não fazendo nenhuma. Depois eu fui, vamos tentar dar 5% para todo mundo. Aí começou, 5%, essa esmola, 5% equivalia a mais 7 bilhões no orçamento que eu ia cortar de ministérios, porque eu não posso criar despesa, eu tenho que manter a despesa. Ia cortar de vários ministérios. Daí começou a crítica. Ah, 5% é uma mixaria, não quero, a uma miséria. Acabei, não dá, infelizmente não dá para ninguém, pô. Entendi. Pegamos essa grana toda e entrou lá na, nessa PEC que vocês falam de. Kamikaze. Kamikaze, tá? Pergunta se o pessoal, os, os 20 milhões de pessoas que recebem o Ciro Brasil estão chateados com isso, ganhar mais. Vibraram para ganhar mais 200 reais por mês. 200 reais. O Habib Jarrugi mandou aqui, ó. Bolsonaro, você vive com medo do Ciro Gomes, por isso não vai ao debate? Tem medo de ser ainda mais exposto. Com todo respeito, que eu vou só ler o que ele está dizendo. <laughs> é, ser ainda mais exposto como burro que é. Pô, eu posso ser burro, né? Sim. Pra mim não, não vai pegar isso aí. Olha o meu ministério, o que nós produzimos mesmo com pandemia, com guerra lá fora. Criamos o PIX. Mas A gente chama de Di... um Dilma do Fies. Eu vou no debate, eu vou no debate. Já? É Dias do Fies. Mas não estou falando desse tá. Jornal Nacional, não, estou falando debate. Olha, cara do o, o, o Ciro é um cara aqui. Né? Aí fica me chamando de ladrão, corrupto, só me chamou de outras coisas mais, né? Pô, debater com um cara desse, pô. para tá, debater com um cara minha desse. minha grande crítica a esses debates, inclusive. O cara, é como... o cara autoritário é um cara que tem uma certa inteligência, sim, mas não sabe usar. O irmão já foi ministro do Lula, acho que ele foi ministro também. Eu vou procurar ver um pouco mais da vida dele, não me interessei com isso aí. O que é debate? É xingar outro? É atacar? Eu vou falar de proposta... Esse de é o problema do debate, na Sim. minha opinião, Sim, do jeito que ele é realizado hoje em dia. Entrar na vida pessoal das pessoas... Que vira, por exemplo, o Lula falando do, de um aspecto pessoal do Bolsonaro, ah. que fala de um aspecto pessoal do Ciro e vira um circo. Eu assisto... Mas você divertir, tem que comparar meus quatro, ah. meus quatro anos de governo agora com os quatro anos. É, vê os números da economia que estão aí. O Brasil... As suas relações né, internacionais, como é que está o pessoal mais humilde? Nós somos um dos países que estamos é, diminuindo o percentual de pessoas na linha da pobreza. A linha da pobreza é você ganhar um dólar e noventa centavos por dia. Quanto que paga por dia o Auxílio Brasil? 20 reais, 4 dólares. De e 1,90 para 4 é o dobro. Né? Estamos bem nós não estamos bem? Tratando com o as pessoas se passa fome no Brasil, alguns passam fome, muita gente passa mal. Mas não é o que existe aí fora? A Europa está com alguns países com desabastecimento. Nós aqui estamos bem, não estamos bem. Bem, não. Juntar. Em relação a outros países, você tem que fazer comparações. Olha para onde está indo a Argentina. O que esperava o Chile estar na situação que se encontra lá com uma... Uma constituinte em andamento, onde só tem barbaridade. Um terço do Chile, o pessoal quer tornar reserva indígena. O último terço do Chile, que é um país comprido, né? É, querem liberar drogas, querem acabar com os carabineiros. Olha, quando tivemos greve de policiais aqui no passado, sempre criticado a policial. Quando teve greve, foi a alguns, alguns estados do Nordeste, e a desgraça que foi, saque ao luz do dia. A PM não está indo bem, ó. Logo, a PM não vai ser perfeita nunca, né? mexer com o povo, uma, uma guerrilha constante. Agora, a PM muito melhor funcionando dessa forma do que sem PM. É igual o Ateu, né? Quando o avião tá caindo e fala, meu Deus do céu, quando tá sendo assaltado, cadê o 9-0? O André HRF mandou parabéns ao Flow e ao presidente pela coragem. Presidente, você acredita que a mídia trad tradicional está morrendo? Os números mostram isso, as vendagens de jornais caindo cada vez mais. Eu mesmo, quando assumi, eu cortei a assinatura de jornais e revistas em todos os ministérios. Chegava lá uns 500 exemplares por dia, cortei. É quase só fake news, pô. Só mentira, só desinformação. Não aproveita nada. Como é que eu faço para não me envenenar? Eu não leio jornais, quando meu assessor fala ah, você viu o Estadão? Eu falo, não vi, o que, que foi? Ah, isso, pô, negão, não dá bola não. Toda semana estão trocando o ministro meu, fazendo fofoca de acordo com o que ia na, no meu gabinete, ou na, no Alvorada, na minha casa. Não tem mais informação do Alvorada. Se um empresário fosse no Alvorada e o outro fosse lá na presidência, pronto, olha o que, que ele está tramando. Cortei. Secreto por. 3 mil anos, é um direito meu, está na lei. Quem vai na minha casa quem eu quero. Você quer que tu não fique sabendo quem vai te visitar? Por que uhum. que. Se você me falou aqui, que com, sei lá, 600 mil pessoas vendo, que se eu não tomar a vacina, por que que tu colocou um, um sigilo de 100 anos de Não, no teu é qual. O, o que acontece? É Meu cartão de vacina, pessoal, para eu ir para qualquer outro país do mundo, tem que apresentar o um cartão de vacina. Uhum. Eu estou bem todas as vacinas na minha vida todas. No G20. Tudo bom? Tô só de sacanagem, só pra irritar. É, lógico. Tá porque, bom. Por que você quer saber é. meu cara. Co... Daqui a pouco tá vai querer saber a cor da minha cueca. Vou ter que mostrar pra você. Tá bom. Eu pensei, pensei a privacidade minha, pô. Quer saber quem foi. Tá bom. De acordo com o cara, foi visitar. Ih, rapaz, foi ver o presente e foi ver a primeira dama. Entendi. Que porra entendi, essa? Entendi, entendi. Ah, é merda, pô. Entendi. <laughs> A Júlia mandou, só sua família. Abacate, per... abacate né? Porque ela é aquela lá da... é meme interno. Pergunta. No tocante ao assunto da vacina, olhando em retrospectiva e vendo os números de mortes caindo conforme a vacinação, você se arrepende das suas falas e atitudes contra a vacina? Por exemplo, vacina. Não vou comprar tua vacina pro Dória. Não vou comprar tua vacina pro Dória. E etc. Selva. Não tenho nada a ver com a vacina. Alguém inventou esse nome e, e ficou no meio do povo. Caralho, que interessante. A questão porque... da vacina, eu comprei vacina para todo mundo. Essa jovem aí, eu acho que ela não estava no início do programa foi fazer essa pergunta aí. Uhum. Se você visse numa bula de um remédio, eu, fabricante, não responsabilizo por efeitos colaterais. O que tem de gente morrendo de trombose por aí? Qual olho? Não sei, não pegou, não sei. Aumentando o número de mortes por trombose. Você vai comprar isso daí? Eu, e eu eu falei para o parlamento, olha, eu compro, mas alguém tem que ser responsabilizado. Eu usei a figura de linguagem, vira jacaré, né? Pô, porque foi falar essa pipoca aí, tá muito caiu na minha cabeça, tá certo? E o Congresso aprovou. Se alguém, porventura, tiver feito efeito colateral o mais esquisito possível, ninguém vai cobrar de mim. Eu acho que é na Itália. Milhares de processos indenizatórios em cima da vacina. E começaram já da grande causa. Processos indenizatórios. Vou Sim. dar uma pesquisada na Itália. Aí. Bom, o JP Ventura mandou aqui, ó. Senhor presidente, não votei, não votaria e não votarei no senhor e discordo de toda a sua agenda política nacional e externa. Mas é assustador questionar a sua facada. Como é trabalhar todos os dias com esse questionamento no Brasil e no mundo? Ele tá duvidando da facada? Não, não, não. Ele acha um absurdo duvidar da facada. Ah, bom, tudo bem. Olha, a agenda <laughs> externa. Eu falei aqui do nosso fertilizante na Rússia. E estariam com toda certeza caindo a metade da produção de, de, dos comores do campo, né? Soja, etc., sem, sem, sem a soja da Rússia. Como é que eu estou péssimo lá fora? O mundo todo faz negócio conosco, o, o pessoal do Golfo do Pérsico, Golfo Pérsico. Ninguém quer ficar dependente só de um país para sua segurança alimentar. O Brasil faz negócio com o mundo todo, honra seus contratos. Eu tu acha que o Putin me atendeu porque eu, eu sou o galeguinho dos olhos azuis? Tá? E, o, e o presidente da Ucrânia, tá, Zelensky, queria falar comigo por quê? Tá? Quando eu vou em reuniões aí de, de G pelo mundo, etc, etc, o pessoal pede um montão de bilateral comigo, tá? com o Trump, muito bem tratado com o Trump. Depois veio o Biden, segurou um pouquinho, depois fui lá, fui bem recebido por ele. O mundo tem interesse no Brasil, a nossa política é excepcional. A ministra da Cristina, da Agricultura, fez um trabalho excepcional. Temos comércio com o mundo todo. O o Carlos... já tá tranquilão com Biden? É, o Biden? O Biden, a idade eu pegou um pouco mais, um pouco antes, né? Do... Tem gente com. A gente... Antes eu não sei porque ele está bem coroa mesmo, tá. né? Eu não sei qual a idade dele, 70 é e poucos coroa, anos, né? tá? Vê nós é, aí, ele... Gente, Mas ele eu conversei com ele, ele começou, fizemos duas reuniões. 79? É, Não está tão velho assim, não. No meu tempo, lá atrás, era velhão. O meu pai... Meu pai faleceu com 68 anos. Eu estou com medo, é. Meu pai estava acabado com 68 anos. Naquele tempo, lá atrás, a expectativa de vida era bem abaixo disso. Uhum. Hoje está tá lá em cima. Bem melhor. É. Tá? O de. quando começou a primeira reunião com ele, não, tinha umas 30 pessoas, ele falou sobre a Amazônia. Ah. Olha, nós aqui acabamos nossas florestas nos Estados Unidos. Fez uma minha culpa, foi sincerão. Depois teve. Quando acabou, eu levantei. Eu não falo inglês, né? Se bem que a imprensa fez um fake news. que Eu sabia o inglês não tão mal assim. Ele pegou, ele pegou um tradutor meu ali falando, a pessoa que era eu, né? Quem foi e? a pessoa? Foi da Globo, quem foi? Helena Catarhese, tá? Elogiou meu, meu inglês, né? Que e nem, eu não falo inglês. Pro... <laughs> eu inglês pra mim é let's go, né? <laughs> I, I love you. Tá? Acabou meu, meu inglês aí. Mas eu pedi uma particular com ele. Daí tive uma particular com o Biden. Eu, Biden, o Biden, meu, o meu intérprete o intérprete dele. Onde foi discutido aqui, perguntei sobre a Ucrânia, etc, etc, etc. Eu recente não posso, isso, presidente. Eu não posso falar porque o negócio é reservado. Mas foi recente? Isso foi quando é que foi? Em fevereiro, março? Foi. Não, foi agora. É agora porque... Julho? Agosto? Agora, agora, julho não, mais agora, ou menos? Agora, foi foi agora. agora, foi agora. Foi agora. Temos negócios com os Estados Unidos também, mas nosso maior parceiro é a China. Sem problema nenhum com a China. Tá. Olha, o pessoal do campo tá vibrando. O IP Milo Oficial mandou: presidente, qual a opinião do senhor sobre jovens que querem seguir a carreira militar? Continências do IP1000, Instituto Padrão Militar. Olha, é questão de vocação. Ah. Para mim Eu... não serve, não. Eu, você ficou um ano lá, né? Quem um, um aninho lá? Quase eu, que eu virei PM, cara. Eu fiquei 15 anos no exército. Cheguei de aluno, escola para atuar de, de, alunos, de, de cadeia, até capitão, depois entrei na política. Pra tá? quem quer seguir a carreira militar e tem muita oportunidade, você vai pra lá, é, Tá que ver mais aberta a carreira militar, né? O cara vai ser combatente de infantaria, cavalaria, artilharia. Vai ser vai QCO. Para... O QCO, ela em Salvador, faz a escola lá, vai ser de intendência, comunicações, material bélico, engenharia. É... Então ele vai ser o que ele quer. Ela faz o IME, que não é fácil. O Tarcísio fez o IME, por exemplo. O Marcos Pontes, que é um baita do ministro, fez o ITA. tá? vai seguir carreira. E um dia, se quiser sair, você sai, vai servir a pátria em outro lugar, fazendo outra coisa. Todos nós somos brasileiros, pô. Agora, a carreira militar é a mais democrática que existe, né? A é tudo igual para todo mundo. O Zezinho, 1991, mandou presidente. Quanto à reestruturação prevista para as forças para as forças de segurança? Ele só. Deve ser PF e PRF. Mandou isso e é uma, pergu uma pergunta meio mal construída. Lutamos para a sociedade e servimos de impulsão para sua campanha. O senhor disse que não há dinheiro, apesar de haver reserva no orçamento. Após isso, o senhor surgiu com 40 bi de auxílio para os caminhoneiros, do Lula preso. Bem, olha só. Não foi 40 bi para caminhoneiro. Nesse pacotão entrou auxílio emergencial para o pessoal que não tinha como sobreviver, dada a inflação de alimentos. Entrou redução de impostos. Tá, né? Entrou um auxílio para taxista também. Foi lá da iniciativa do, do parlamento isso daí. Agora, como é que eu vou dar uma reestruturação para. Para a PRF, cabia até, tranquilo. Para a PF, cujo teto já era 29 mil, queria na proposta passar para 39 mil. O demais servidores ficar de fora. A folha de pagamento de todo o servidor está na casa dos 300 bilhões de reais. Eu acho que é isso. Para dar 10% a mais 30 BI. Já chegou próximo aqui, os 40 BI aqui. Uhum. Tá, é questão de você ver para quem você vai. Dá o pouco que você tem, e eu tenho um teto para gastar. Isso foi fora do teto. Isso aí. É uma PEC emergencial, porque nós estamos saindo de uma pandemia, uma guerra que não sabe quanto tempo vai durar lá fora, que influencia no preço dos combustíveis. E a gente não podia conviver com uma inflação alta, que todo mundo perde com isso aí. Com essa PEC, dita bondade, eu acredito que esse mês de, de julho, né? A inflação vai ficar abaixo de 1%. por cento, uma deflação. Todo mundo ganha com isso aí. Quando ele mesmo for botar combustível no carro dele, se ele tiver, ele vai pagar menos. Nós podemos fazer, ajudar. Quem gente pode ajudar, fazer justiça. Agora, não tinha. Eu queria, como disse para você agora pouco, eu queria pegar o teto da PRF, né? Juntar o teto dos agentes da PF. Mas tive pressão. Se fizer isso, eu também quero aqui. Agora, servidor público, você tem uma ideia, né? Alguns reclamam, até a razão de reclamar. A proposta inicial do presidente da Câmara dos Deputados de 2020 era um corte de 25% no salário, remuneração e pensão de todo mundo, federal, estadual e municipal. Eu banquei a onda, não, congela por dois anos. Se tivesse cortado os 25% lá atrás, mesmo com outros reajustes agora, não teria recuperado os 25% ainda. E daí foi massacrado ainda por parte da imprensa, de governadores, falando que eu congelei o salário. O congelamento de salário, depois que nós descartamos essa proposta de corte de 25%, foi mais videoconferência. Todos os governadores concordaram. E daí passou liso, sem nenhum voto contrário no Congresso. A questão do congelamento até o final do, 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 do ano passado. Bom, presidente, muito obrigado por ficar todo esse tempo aqui com a gente. Cinco horas e. 15? Agora. É. é recorde de tempo aqui ou você ficou mais? É. Se, não, é. se não ficou recorde, vai aumentar esse vai, vamos bater esse recorde. Não, é. acho que já. já é recorde. Então é. tá batendo o recorde. Tem quantos assistindo aí? Ó, nesse momento tem 422. Tá, chegou a bater quanto o pico aí? 574. É recorde também ou não? É recorde. É. E daí? Você. É que... Você, é que, você ganha é, alguma coisa com isso é, ou não? É que, é que o senhor fala muito, né? Posso eu ser cancelado amanhã. Olha <laughs> aí. <laughs> Ouço bobear daqui a é cinco minutos. Cara. Mas, presidente, me fala, você quer falar alguma coisa no final? Quer dizer alguma coisa? Eu peço o pessoal levar. que está nos assistindo aí. Você tem eleição esse ano, vem aqui falar em voto. Tá? Primeiro que você não se omita, não lave as mãos. Vote no, no A ou no B. Ou no C. Tá? E faça comparações. Você pode comparar o meu governo com outros que me antecederam. E o que é melhor? Faça comparações com outros países. Qual é o país mais rico em petróleo do mundo? O país mais rico em petróleo? Do mundo. Que maior reserva de petróleo do mundo? Venezuela. Caralho, eu não ia chutar a é, Venezuela. Nossa, pro... eu também fiquei surpreso quando eu fiquei, descobri lá atrás. A Venezuela agora, a pobreza está abaixo do Haiti. Eu estive no Haiti. O Haiti foi deva devastado logo depois que eu passei por lá por um terremoto, matou 200 mil pessoas. Hoje a Venezuela, o povo está mais pobre do que o Haiti. Por quê? Escolhas. Regimes que não deram certo em lugar nenhum no mundo querem de novo impor aqui no Brasil. Você, hoje tem você ainda tem liberdade no Brasil. Se tivesse o cara que ficou em segundo lugar em 2018, como é que você acha que estaria o Brasil? Que queriam fechar o Brasil todo por ocasião da pandemia. Eu segurei a onda e fiz o possível para mostrar à população que tem que se proteger do vírus, mas tem que trabalhar também. Os jovens, né, que pegaram o Covid, com rara exceção, foram para os hospitais e com raríssimas, fora a óbito. Quem já tinha alguma comorbidade. Se tivéssemos ficado pelo menos um ano de lockdown, nós tivemos. Tá? Tinha acabado com a economia do Brasil. O que, que é liberdade? Você que joga. O pessoal do Gamers aí que eu falei que. Reduzir impostos desde 2019. O cara sai de casa para a escola, esquece a mochila, mas não esquece o celular. Ele vive. o game virou um negócio, virou, virou carteira de trabalho, com certeza. Virou, virou propriedade intelectual, tá? Que tem seu valor. Quem quer jogar, o game jogue, tá? O quem é que está falando em controlar a mídia social? Sou eu. O jovem, olha só, se você tiver Recurso, né? o jovem está me assistindo aqui. Quando fala em socialismo e comunismo. Pô, vai lá, para pega um passageiro, vai para Roraima, vai para Boa Vista, depois pega um carro, acho que uns 3, quase 300 quilômetros, vai para Pacaraima Vê, hoje em dia, em média, 500 venezuelanos fogem do Brasil, fogem da Venezuela para cá. A pé. Por dia. Por dia. Chega pesando, em média, menos 15 quilos. Você quer isso para o seu país? E por que chegou a isso? Socialismo, comunismo, discurso fácil, pena de liberdade. Como é que é a internet lá na Venezuela? Como é que é a internet em Cuba? Fala-se tanto assinar uma carta por democracia. Parece que o Lula assinou a carta para a democracia. Há poucas semanas, quem participou do de um, de um Movimento de Rua lá em Cuba pegou nove anos de cadeia. O Lula falou alguma coisa? Ele é assim com, com o ditador lá, o Kennel, o ditador lá, da, lá de Cuba. O Partido Comunista do Brasil tem ligação direta com, com o Partido da Comunista da Coreia do Norte. Olha como é que está indo a Argentina. Você quer exputer o Brasil? Conversa fácil. O Brasil está tendo números excepcionais em relação ao mundo. Você vai tomar essa decisão, você vai ser responsável eternamente pela sua decisão. Eu sou o melhor? É você que vai decidir. Não sou eu. Mas veja, faça comparações. O que, que é? Quem está lutando por liberdade no Brasil desde o começo sou eu. Eu prendi algum deputado? Eu fiz com que um jornalista se, se exilasse nos Estados Unidos. Eu desmonetizei página de alguém. Eu estou falando que isso não pode porque é fake news. Quem sou eu para falar o que é fake news? Já tem outro poder, tem uns dois ou três que falam o tempo todo. Eu quero transparência nas eleições. O outro lado, não, tem que aceitar o resultado. Aí é apurado na, na sala-cofre, ninguém pode entrar lá. Aí você acredita? Nesse ministro que está na frente do TSE agora? Ou que estava antes, ou que vai assumir agora, dia 16, você acredita nele? Você confia, hipoteca solidariedade e confiança nele? Tá? E a liberdade é uma coisa mais sagrada que a própria vida. Tu perdeu, já era, bicho, não recupera mais. Quando Fidel Castro desceu de serra Maestra em 59, há pouco tempo atrás. Eu tinha quatro anos de idade. Ele foi aclamado pela população. O que, que ele fez rapidamente? Botou no paredão, lá eram as religiões de matriz africana, botou no paredão os pais de santos. Não tinha como ele comandar, segundo a cabeça dele Che Guevara, com o pessoal mandando o povo para outra direção. O que, que o outro cara acabou de falar? Vou botar os pastores no devido lugar. O lugar de pastor não é fazendo política. Eu vou controlar a mídia, mídia social. Eu vou definir o que é fake news. Quase definiu. Eu segurei a onda, conversando com deputados, para não aprovar a urgência urgentíssima do projeto. Ah, vamos delimitar, delimitar aí as mídias sociais. Peraí, você tem liberdade ou você não tem? Você fez besteira? Eu entro com uma ação contra você. Mas a pena não é, não é prisão. Começar com pena de, com regime fechado. É isso que nós queremos pro o país? Bom, muito obrigado, presidente. Valeu. O Borga tá falando alguma coisa ali para mim. O que, que tem? Ah, avisar a galera que está assistindo que durante o programa foi exibido o um Lower Tud falando sobre a importância de se pesquisar as informações ditas no programa. Nós iremos exibir essa mesma mensagem em todos os presidenciáveis. Não é um ato partidário. Putz, os caras enchendo o saco com isso? É. Porra. Acho que, pô, eu pensei que fosse uma premissa aqui, que tudo que a gente fala e que eu falo aqui é para ser Quem já pesquisado. teve presidencial do teu programa? O Ciro. Já teve aqui? Já. Quer mais alguém? Não, porque a gente não obtém resposta. Você, a princípio, convidou os demais. Então... Convidei, convidei. Todos. Pô, muito obrigado, presidente, por vir aí. É... Vocês que assistiram aí também, muito obrigado pela moral. Não esquece de se inscrever, de dar o like. E segue o presidente aí nas mídias sociais aí, que eu não sei nem falar como é que é, né? Mas é isso. Obrigado pela moral. A todos aí, em especial os gamers, uma boa noite a todos, né? Que foi tratar desse assunto aqui. Tá. Tá, e se houver oportunidade, se eu errei alguma coisa, me equivoquei, virei aqui, se você me convidar, obviamente, a... A refazer, a rediscutir o assunto. Tá bom. Discutir tá bom. um assunto novo, sem problema nenhum. Muito obrigado, obrigado a todo mundo aí e até a próxima. Tchau.